A Sobrevivência do Espírito, Ramatiz, com participação do Espírito Atanagildo, obra mediúnica ditada pelo Espírito Ramatiz ao médium Ercílio Mães, minha homenagem, ao estimado confrade comandante Edgar Darmond, espírito operoso e disciplinado, trabalhador da revelação espiritual, cujas vibrações amigas me são gratas desde o velho Egito dos faraós, Curitiba fevereiro de 1959 exílio mães invocação às falanges do bem doce nome de Jesus doce nome de Maria enviai-nos vossa luz vossa paz e harmonia estrela azul de Dharma farol de nosso dever libertai-nos do mal karma ensinai-nos a viver ante o símbolo amado do triângulo e da cruz vê se o servo renovado por ti Ó mestre Jesus, com os nossos irmãos de Marte façamos uma oração que nos ensine a arte da grande harmonização. Invocação às falanges do bem, do ponto de luz na mente de Deus, flua luz às mentes dos homens, desça a luz à terra. Do ponto de amor no coração de Deus, flua amor aos corações dos homens, volte Cristo à terra, do centro onde a vontade de Deus é conhecida. Guie o propósito das pequenas vontades dos homens, o propósito a que os mestres conhecem e servem. No centro a que chamamos a raça dos homens. Cumpra-se o plano de amor e luz. E mure-se a porta onde mora o mal, que a luz, o amor e o poder restabeleçam o plano de Deus na Terra. Explicações. Prezado leitor. Eis em tuas mãos uma obra mediúnica ditada pelo Espírito de Ramatis, e da qual ainda participa o espírito de Atanagildo. Que cumpre-se assim, a sua promessa feita anteriormente. Quando se dispôs a atender-nos quanto às solicitações sensatas que posteriormente fizéssemos sobre a realidade da vida do além túmulo, embora a presente obra ainda se entenda especialmente com as condições comuns da vida dos espíritos desencarnados, devo esclarecer que encerra novos assuntos que, obedecendo ao habitual sistema de perguntas e respostas dos espíritos de Ramatis e Atenagildo, Constituem mais um acervo para o estudo dos complexos problemas do plano espiritual. Assim é que certos capítulos, como sonhos e recordações do passado, a volição, as forças mentais e seus poderes e aspectos da mediunidade, são dedicados particularmente aos processos e à técnica familiar com que os espíritos desencarnados intervêm durante os sonhos. Como exercem a sua visão astral e operam nas suas relações mediúnicas. O presente livro é bem um prolongamento do anterior, que se intitula A Vida Além da Sepultura, expondo diversos assuntos que não foi possível serem ventilados naquela obra, o que redundaria na confecção de um volume demasiadamente grande. Ramatis sugeriu que a presente obra fosse logo impressa, porquanto o assunto não deveria ser interrompido uma vez que se trata de mensagem destinada especialmente à nossa época, por isso dei logo a publicidade este novo livro e incluí nele o admirável estudo de Ramatis sobre o esperanto, quando respondeu às inúmeras perguntas que lhe haviam sido endereçadas por diversos esperantistas. Bastante ansiosos de conhecer o pensamento ramatiziano a tal respeito. Também alguns confrades espíritas se interessavam por detalhes sobre a existência de escolas ou instituições de Esperanto, situadas no espaço e em torno do globo terráqueo, a que se referem algumas obras mediúnicas. Ramatiz, consultado a respeito. Apontou Atanagildo como sendo o espírito mais credenciado para dar uma descrição do assunto ao nosso contento. Efetivamente, logo depois Atanagildo brindou-nos com sugestiva e detalhada comunicação: descrevendo-nos com bastante minúcia a natureza dos trabalhos e dos departamentos da Academia de Esperanto que faz parte da metrópole estral do Grande Coração. Onde ele reside, da qual já nos contou as particularidades na obra anterior. O espírito de Atanagilda não participa das demais obras de Ramatiz, pois no livro A Vida Além da Sepultura apenas cumpriu a promessa de nos transmitir detalhes sobre o cenário tão discutido do mundo astral. O seu trabalho foi semelhante ao que já tem realizado outros desencarnados, que também trataram do mesmo assunto para intermédio de alguns médiums experimentados e dignos. Entretanto, Atenagildo prometeu-nos ditar, futuramente, uma série de contos sobre acontecimentos verificados nas vidas pregressas de várias criaturas terrenas, assim como revelar os respectivos efeitos kármicos a que se sujeitaram posteriormente, depois destas singelas explicações. Só tenho a dizer que me sentirei bastante recompensado da espinhosa tarefa mediúnica desde que estas páginas de advertência espiritual se transformem em novas esperanças para algumas almas combalidas, ou então resultem delas algumas reflexões benfeitoras, que possam remover a dúvida naqueles que ainda não puderam discernir os propósitos sublimes da vida imortal. Embora os proventos desta obra se destinem a minorar algumas necessidades humanas, o meu ideal será que ela possa conjugar o pão do corpo ao conforto do pão do espírito, pois só este é que realmente pode transformar a alma no seu próprio guia artífice do seu glorioso destino imortal. Curitiba, 20 de junho de 1958, Exílio Mães, Preâmbulo de Ramatiz, Paz e Amor, ao ensejo de transmitir-vos algumas palavras no início desta obra que abrange diversas comunicações enviadas do lado de cada vida espiritual, cabe-me o grato dever de ressaltar também o heróico trabalho dos espíritas, que desde há um século vem divulgando os princípios elevados do Espiritismo codificado por Allan Kardec. Como o Espiritismo não é apenas um conjunto de postulados doutrinários ou simples repositório científico, Garantido somente pela pesquisa e produção de fenômenos submetidos às leis invisíveis e do domínio dos desencarnados. Mas, acima de tudo, e admirável seja o de renovação espiritual sob o código moral do Evangelho de Jesus, é preciso que saibais quais são os favorecimentos ou os prejuízos que podem se suceder após a morte do corpo físico. Conforme seja a maior ou menor integração da alma nesses postulados evangélicos, a porfia do espírito algemado ao organismo de carne e é o mais eficiente fator para ele acelerar a sua dinâmica de pensar e desenvolver a sua pureza de sentir, os problemas econômicos e as vicissitudes morais que se apresentam cotidianamente à perplexidade do espírito reencarnado. Tem por função obrigá-lo a movimentar os recursos da razão e afinar a emotividade do coração. Não é preciso morrer fisicamente para se sobreviver espiritualmente, pois sempre viveis na eternidade. A qualquer momento, sem que se quebre o elo de sustentação interior, que garante a imortalidade de vossa consciência espiritual, mesmo quando submetido à lei de retificação kármica, em que o espírito dorme. Asfixiado no corpo de um imbecil ou delirar no corpo do doido furioso, ainda se pode comprovar a sua indiscutível presença, quer durante os fugazes reflexos de consciência, quer na experimentação comum da hipnose. A desencarnação pode ser associada ao fato do escafandrista, que se deveste do seu traje pesado à margem do rio ou do lago, para em seguida reintegrar-se na posse completa dos seus movimentos e emoções. Que só lhes são naturais a superfície da terra. Mudais de plano vibratório sem modificar diz o vosso interior. Porquanto a morte do corpo físico não é um fenômeno miraculoso. Que faça eclodir a sabedoria no espírito ocioso ou a ternura na alma cruel. O vosso organismo carnal. A semelhança de um biombo espesso. Torna-se um forte interceptador da luz do espírito. O seu desaparecimento. Ou a sua desintegração no seio da terra. Favorece a alma para que esta clareie o seu campo de consciência e ative a memória preexistente ao nascimento físico. O fenômeno pode ser comparado à luz de uma lâmpada que se projeta a maior distância, assim que lhe afastem os biombos ou anteparos que lhe reduziam a expansividade luminosa. Na verdade, é a nossa mente que se transfere de um plano vibratório mais denso para outro mais sublimado. Com um facho de luz que deixa de iluminar a superfície opaca de um vaso de pedra, para focalizar-se unicamente no seu líquido interior. Muitas criaturas religiosas e crentes confessas ainda confiam em que, ao desencarnar, é que é de retomar o fio de sua verdadeira consciência espiritual e então recomeçar a usufruir dos gozos e dos direitos que lhes ficaram suspensos durante a fase da vida terrena. Mas essa ideia ser lhes há de profunda decepção. Pois aqui não há recomeço pelo fato de o espírito haver se isolado na vida terráquea, e ninguém gozará de um panorama agradável e celestial apenas porque cumpriu certos deveres religiosos no mundo físico. O ritmo espiritual de vossa consciência é a realidade da vossa própria vida. Não existem atos ou adormecimentos no espírito, embora não o possais comprovar através de conclusões exteriores no transe, na imbecilidade. Na loucura ou na morte, ele subsiste sempre na sua vida interior, porque é essa a centelha mortal que vos sustenta o pensar e o sentir. A reencarnação lembra o fato do viajeiro que, diante do clima sass rude, apenas enverga o traje mais pesado e protetor, sem que por isso tenha se verificado a anésia de sua verdadeira individualidade. Embora muitos recém-chegados ao além deparem com inúmeros acontecimentos maravilhosos. Como se houvessem emigrado para um mundo de fadas completamente diverso da terra. Alguns verificam mais tarde que, mesmo esses gozos tão admiráveis, os tornam apáticos, porque ainda não puderam vencer a insidiosa influência passional do mundo terreno. Ocorre, então, estranho paradoxo com a alma, pois que fica realmente apática e melancólica, embora se encontre no seio de sublime ambiente celestial. Lembra o exemplo da ave com as asas atrofiadas pela excessiva permanência no solo e que, sendo solta na plenitude do espaço, viva angustiada pela insegurança do seu voo. As pessoas que não se iniciaram no encanto da música afina sentem-se apáticas e insatisfeitas diante das mais belas óperas e sinfonias porque ainda lhes falta o elo ou o liame interior capaz de proporcionar-lhes a necessária intimidade com as texturas muito delicadas. O seu gosto musical ainda se fundamenta no padrão acanhado das composições inferiores, por cujo motivo o júbilo só se lhes desperta quando retornam a ouvir a melodia popular, de ritmo pobre e tedioso. Muitos seres desencarnam de modo tão desesperado. Ante o temor de abandonarem as suas quinquilharias materiais, que, ao despertarem no além, mal conseguem ter consciência da mudança do meio, pois a sua luz interior, ainda é bastante reduzida devido ao trato das paixões animais e das tolices mundanas, apresenta-lhes as formas astrais como se fossem de natureza exclusivamente física, então se torna muito dificultoso convencê-los de que não se encontram na vida terrena. Pois ainda se julgam de posse no organismo carnal, ao mesmo tempo que o perispírito lhes pese e os liga rudemente ao meio a que os se mantam desconcertados, inúmeros recursos são então empregados para que pouco a pouco se lhes acenda novamente a chama reduzida da consciência espiritual, livrando-os das formas enganadoras da crosta terráquea, entretanto, como a morte de Serro para todos aqueles que jornadeiam pela carne. Também se apresenta ao viajeiro sarcástico, invigilante ou descrente. O momento em que despertará para a realidade do além túmulo, devendo então se pôr em contato direto e implacável com a sua própria consciência, e muitos logram o ensejo de avaliar o mérito ou demérito das fraternais comunicações mediúnicas, que os espíritos afetuosos lhes são enviado para minorar-lhes as angústias da travessia perigosa. Quer se suceda depois da cova deserdada do pobre ou do rico mausoleu ornamentado pelos relevos do mármore luxuoso, então o recém-desencarnado, sem mistérios, simbolismos ou sofismas, defronta-se com a oportunidade de verificar quão sublime e vantajoso lhe resulta o culto incondicional do Evangelho de Jesus, ou então ser-lhe aprovado é quão doloroso e deserdada é a situação no além. Para aqueles que se devotam excessivamente ao culto das paixões da carne provisória, estas páginas mediúnicas, que são transmitidas através do cérebro de um espírito encarnado, resumem-se em singela epístola fraterna e sincero convite, para que, ainda em tempo favorável, alguns encarnados reflitam seriamente nos benefícios que decorrem para o espírito em cultuar o bem, o amor e o perdão, mesmo no seio da humanidade inquieta. Cobiçosa e interesseira do século em que viveis, Curitiba, 17 de junho de 1958, Ramatiz, Palavras de Atanagildo, Meus Irmãos, pede-me um intérprete mediúnico destas comunicações que eu diga algumas palavras como introito à presente obra, que deve ser considerada como um prolongamento da anterior. Denominada a Vida Além da Sepultura. O seu texto compreende outros assuntos e motivos que servirão para despertar novas reflexões espirituais, assim como proporcionar aos seus leitores alguns conhecimentos referentes à técnica com que operamos, do mundo invisível, sobre aqueles que se tornam intérpretes dos nossos pensamentos. Reconheço que, tanto na obra anterior quanto nesta, em que também me beneficiou a cooperação generosa de irmão Ramatiz, não me foi possível relatar-vos com absoluta fidelidade o realismo impressionante das regiões trevosas. Embora eu tenha tentado descrever-vos os fatos em sua feição mais crua e dolorosa, acredito, no entanto, que já podeis avaliar as situações dantescas do além e túmulo. Assim como vos aperceberdes das perigosas consequências que resultam do descaso e da negligência espiritual. Ademais, o espírito realmente inteligente não opera contra si mesmo, nem vive na Terra de modo a perturbar a sua própria aventura após a morte do corpo físico. É bastante um pouco de senso espiritual para que o homem logo compreenda que somente ele é o único responsável e o mais prejudicado quando prefere escravizar-se as ilusões e os vícios do mundo provisório da carne. Embora eu não alimente propósitos messiênicos de atemorizar incrédulos ou exprobrar as faltas dos pecadores terrenos, mas, reconhecendo-me irmão eterno desses infelizes rebeldes e sofredores, sinto-me compungido ao ver-os padecer tão atrozmente. Quando lhes bastaria um pouco mais de ânimo e estoicismo espiritual para ingressarem nas hostes abençoadas das almas felizes, na penumbra triste dos planos das sombras, continuam a ingressar magotes de infelizes espíritos rebeldes e desregrados, que mais se assemelham a verdadeiros doendes alucinados ou frangalhos humanos. Vítimas de suas próprias estutícias espirituais, envoltos pelos fluidos agressivos de suas próprias torpezas e desenganos, tornam-se as almas penadas de indescritíveis sofrimentos e pavores, que ficam impermeabilizados ao próprio esforço socorrista de seus parentes desencarnados e, também, imunes às próprias orações dos entes queridos que deixam no mundo terreno, na condição de espírito desencarnado e gozando apenas da faculdade de enxergar um pouco mais além do horizonte limitado da vida física. Desejo apenas cumprir o dever fraterno de advertir aqueles que ainda negligenciam com a sua própria aventura no além-túmulo. Não me preocupam quaisquer louvores ou considerações dignos de crédito na contabilidade sideral. Oxalá as criaturas que creiam com sinceridade na sobrevivência da alma confiem sensatamente nos relatos que daqui lhes são enviados pelos espíritos amigos, a fim de que ainda possam amenizar os seus padecimentos inevitáveis, caso tenham olvidado o roteiro salvador traçado e vivido pelo Mestre Jesus, sem pretender copiar as literatices humanas ou desejar atrair a admiração intelectual do mundo terreno. Que poderiam proporcionar as novelas do tipo mata-tempo. Congratulo-me com aqueles que souberem extrair destas comunicações despretenciosas o consolo, o ânimo e o roteiro que a minha insuficiência espiritual ainda não me permite expor em toda a sua plenitude. Seja convosco a paz de Jesus Curitiba. 23 de junho de 1958, Atanagildo, A Sobrevivência do Espírito, Capítulo 1, Aspectos da Mediunidade. Pergunta, de vez que, como dissestes, a Lures, o contato que tendes como médium que vos serve se realiza através do seu perispírito, pensamos que esse contato com qualquer outro médium também será fácil não só de vossa parte como de qualquer outro espírito que deseja se comunicar. Não é assim, Atanagildo. Não é bem assim. Ao tentar conseguir o mais apagado contato com a matéria, e o que se dá comigo também se dá com muitos outros espíritos, tenho que mobilizar certos recursos especiais e despender um vigoroso esforço, que às vezes me esgota e quase não me anima a prosseguir na tarefa empreendida. Desconheceis quão dificultoso se torna ainda para nós, desencarnados. Realizar qualquer operação de ordem mais direta, por intermédio dos reencarnados, enquanto os obsessores conseguem subjugar grande parte dos médiums em vigilantes, tornando-os passivos às suas sugestões e desejos torpes, os espíritos do bem defrontam com fortes obstáculos para conseguir essa mesma passividade para com o serviço superior. Pergunta: O médium de que vos serviço neste momento sente de modo positivo o vosso contato? Quando operas através dele, para a feitura destas comunicações, Atenagildo, quando eu me aproximo do sensitivo, ele não sente a minha presença de um modo material, nem a registra pelos seus sentidos físicos do tato, do olfato ou da visão. Realiza-se um contato espiritual, interior, nada mecânico, e diferente de choques vibratórios exteriores. Neste momento estou transmitindo ao médium os meus pensamentos. Em resposta às perguntas que estáis fazendo, mas me dirijo ao espírito do médium. Em lugar de mover-lhe as mãos na máquina datilográfica, a datilografia é comandada pelo seu próprio espírito. Após perceber os meus pensamentos, o que faz através de sua aguçada percepção psíquica. Não imagineis que eu esteja escrevendo a máquina. Como se fosse um exímio datilógrafo aí na Terra. Será puro engano. Eu não sei escrever a máquina. Nem tampouco sabia quando vivia aí na crosta. Quem realmente está escrevendo é o médium, o qual recebe o meu pensamento através do seu perispírito e, em seguida, o transfere para o seu cérebro, vestindo então as ideias que lhe transmito com os vocábulos que lhe são mais familiares. Pergunta: Quereis dizer que o médium compõe com os seus próprios recursos vocabulares o texto que expressa o conjunto dos vossos pensamentos? Não é assim, Atanagildo. É o que realmente acontece com os sensitivos de que estou me utilizando neste momento. Pois que se trata de um médium intuitivo e que, ao receber os meus pensamentos, precisa transmiti-los a vos com o seu vocabulário familiar. Eu só poderia transmitir-vos as minhas próprias expressões, empregando o estilo que me é próprio, se tivesse à minha disposição. Neste momento um médium mecânico ou sonambulico servindo-me de um médium mecânico eu atuaria nos seus centros de forças etéricos à altura do plexo braquial e nessa região formaria uma espécie de cérebro provisório que comandaria esse grupo de gânglios que se tornariam em um centro coordenador do braço do médium deste modo ser-me-ia é possível transmitir-vos minhas palavras tão exatamente como se estivesse sentado convosco. Em corpo físico, com esse improvisado centro de comando ganglionar, através do qual eu poderia dirigir os nervos motores do braço direito do médium, os meus pensamentos fluiriam diretamente para o papel, como se fossem transmitidos com o emprego de uma caneta viva e dócil ao meu manejo, se me servisse de um médium sonambólico, logo que o seu perispírito se afastasse do corpo físico, como no transe cataléptico permanecendo ligado ao corpo apenas pelos cordões fluídicos mais importantes. Então eu agiria como se estivesse em meu corpo terreno, ou atuaria como num caso de hipnose, servindo-me do cérebro do médium para compor os meus ditados, e, como o espírito do sensitivo também ficaria afastado juntamente com o seu perispírito, não poderia lhe tomar conhecimento de minha comunicação, em face de não passar pelo seu cérebro. É claro que, desse modo, eu também poderia falar e escrever com toda naturalidade, usando o meu próprio arquivo pessoal de vocábulos familiares, apondo a escrita a minha assinatura como eu a traçava no mundo material e dando-vos notícias perfeitas de minha última romagem na França, mesmo no idioma desse país. Mas, no caso do médium que ora recebe o meu pensamento, eu só posso transmitir mensagens através do seu espírito, e este é que deve dar-lhes redação. Cuja clareza, lógica e sensatez dependerão da sua capacidade receptiva e da sua facilidade em escrever. Ele assemelha-se, então, a um alfaiate que precise confeccionar o traje para um cliente que não escolheu ou não quis escolher o próprio figurino. Pergunta: Se o médium que vos serve fosse taquígrafo, poderiam estas mensagens ser recebidas com maior rapidez? Atanagildo: Evidentemente assim seria. Pois os sinais gráficos lançados no papel, e que retratam materialmente o meu pensamento, dependem do intermediário e não de mim, visto se tratar de médium intuitivo, que não posso comandar, mas apenas inspirar, eu poderia enviar-vos mensagens até por intermédio de um médium analfabeto. Mas, para isso, ele precisaria ser completamente sonambúlico, o que é muito raro de acontecer. No entanto. Desde que se trate de sensitivo semimecânico ou intuitivo, como o que ora escreve, é bem reduzida a porcentagem do que os comunicantes podem transmitir no seu modo peculiar de se expressar, e então predomina nas mensagens o estilo do próprio intermediário. Pergunta: então, quanto maior for o cabedal de conhecimentos do médium intuitivo, e o seu desembaraço no falar ou no escrever? Tanto maior será a fidelidade das comunicações que receber dos espíritos. Não é assim, Atanagildo. Evidentemente assim é, pois, à medida que o sensitivo amplia o seu arquivo de conhecimentos e também o seu vocabulário, nós podemos transmitir as mensagens de modo mais claro e minucioso. Tratando de coisas mais importantes e fazendo-nos compreender melhor. Assim como Paganini não lograria êxito artístico se se utilizasse de um violino com uma só corda. Também os espíritos não lograrão êxito na transmissão de suas mensagens utilizando-se de um médium inculto. O êxito das comunicações de importância depende, pois de procederem de um espírito com conhecimentos seguros e que possa se ajustar um médium de intelecto desenvolvido de sentimentos elevados. Pergunta. Uma vez que o médium deve vestir com os seus próprios vocábulos e recursos intelectuais o pensamento do espírito, não poderá acontecer que lhe componha certas respostas valendo-se da lembrança de frases ou conceitos de outros autores. Dando-os como sendo de autoria do espírito. Supondo-se que o médium tem excelente memória e possa associar ao que o espírito comunica aquilo que já leu anteriormente. Não será justa que alguém possa considerar a comunicação do espírito como um plágio ou pasticho? Atenagildo, esse acontecimento não é desconhecido para nós. E a própria literatura espírita pode-vos comprovar a sua existência, que é levada à conta de animismo. Por ser fruto de associação de ideias ou da chamada memória fotográfica, muito desenvolvida em alguns sensitivos, inclusive este pelo qual me comunico, muitas vezes, na ansiedade de registrar com exatidão e fidelidade aquilo que o espírito comunica, o médium intuitivo aflige-se entre a necessidade de auscultar o plano do lado de cá e é de efetuar o registro das ideias no papel, mantendo-se em transe no limiar dos dois planos. Em cujo momento pode intervir o automatismo de sua bagagem mental, fazendo-o compor trechos com matéria de outra lavra, a fim de materializar melhor o pensamento do espírito comunicante. É claro que fazemos o possível para evitar esse fenômeno, algo desairoso para os medianeiros intuitivos. No entanto, a nossa vida no plano astral não nos permite estar a par de toda a literatura do orbe material. De modo a podermos identificar de pronto frases, conceitos ou textos que se assemelhem a outros já conhecidos. Esse trabalho, cremos, seria melhor executado pelo próprio médium, ao rever o que escreveu, quando transmitimos uma obra como esta, de assunto muito variado e respondendo a perguntas heterogêneas e por vezes complicadas, que lançam o um médium intuitivo num estado de preocupação aflitiva. Então, esse fenômeno de imersão da memória fotográfica, muito sensível, reproduz-se mais a miúde pergunta. Cremos que esse fato poderá atrair para os médiums intuitivos a peixe de plagiadores ou copistas de outros trabalhos. Não é assim, Atanagildo, respeitando os direitos da realização humana em todos os seus setores: literários, artísticos, filosóficos ou científicos, quero lembrar-vos de que. Na realidade, o homem é sempre uma espécie de aparelho repetidor de coisas já tantas vezes repetidas sobre outras vestes mais rudes ou psicológicas. Shakespeare, Homero, Virgílio, Dante, Cervantes, Sócrates, Platão e outros gênios consagrados do vosso orbe ainda continuam, apesar do tempo decorrido, a ser a fonte das mais altas inspirações e dos assuntos ventilados sob o figurino do século XX. E ninguém pode se afastar do texto exato de suas concepções. Na verdade, o inédito só existe no seio do espírito cósmico, do qual extraímos tudo aquilo que necessitamos. Pois mesmo os acontecimentos que estás vivendo são ainda novas repetições do que outros espíritos já materializaram em mundos extintos. Quando alguém se deixa tomar pelo orgulho de haver criado algo de novo e insólito na Terra, quase sempre ignora que o outro alguém, Desencarnado, sorri compassivamente por tê-lo intuído e guiado até o êxito final de seu empreendimento. Buda, 500 anos antes de Cristo, proferiu as seguintes frases. Confesse e move o Himalaya e quem assiste a um enfermo assiste a mim. E Jesus, meio milênio depois, repetiu estas afirmações, em outros termos, dizendo. Porque na verdade, se tiver fé como um grão de mostarda. Direis a este monte, passa daqui para colar, e ele há de passar, e na verdade vos digo que quantas vezes o deixastes de fazer a um destes pequeninos, a mim deixastes de fazer. Zoroastro, 650 a.C., numa das passagens sublimes do Avesta, e Confúcio, 500 a.C., formulando conceitos para a regra de ouro, assim disseram: não faças aos outros o que não é bom para ti mesmo. E Jesus, mais tarde, também disse, não faças aos outros o que não queres que te façam. Sem dúvida, não ireis considerar o sublime rabi da Galileia capaz de um plágio, apenas porque confirmou uma regra já consagrada no mundo pelos seus predecessores. Não sancionamos plágios ou cópias de labores dignos, do próximo, mas também não deixamos de vos lembrar que, quando isso ocorrer inconscientemente, nada vem de vós. E sim, tudo provém de Deus? Pergunta. O médium presente sabe o que está escrevendo e percebe o assunto do que é ditado por voz e sua audição espiritual? Atanagildo, sem dúvida, pois ele é consciente do que está fazendo. Apenas, para não se equivocar, acha-se imensamente preocupado em datilografar tudo o que eu lhe comunico e, deste modo. Fica algo abstraído e às vezes se torna um verdadeiro e eficiente prolongamento vivo de mim mesmo. Sabe perfeitamente o que está escrevendo e fica ali mais ou menos no subconsciente tudo aquilo que já escreveu. Mas não tem noção exata do que está para vir. Porque isso palpita em minha mente e ele ainda não tomou, portanto, conhecimento do assunto. Devido a isso, ele escreve sob a ação de duas fortes preocupações. Uma por não desejar perder a lógica do pensamento que lhe expõe e outra devido ao receio de que lhe venha a faltar coerência no ditado. Por isso, assim que lê tudo o que recebe de mim e de outros espíritos, desconfia de que seja uma composição de sua exclusiva lavra. Porém logo se toma de surpresas ao verificar que não cogitava de tal assunto ou tese. Não pretendia tal resposta, nem poderia empregar certas palavras tão bem ajustadas em algumas passagens ou fraseados. Que não saberia compor com tanta fluência, quando em estado de completa vigília, embora o conteúdo da escrita lhe pareça ser produto do seu pensamento e estar associado, muitas vezes, ao de obras das quais já tomou conhecimento. Vê-se obrigado a reconhecer que há uma qualidade e uma doutrinação subjetiva disciplinada e que ignorava, formando o elo de todos os escritos inspirados pelo espírito. Pergunta, se o médium que vos serve é consciente, por que motivo dissestes que ele é semimecânico? mecânico Atenagildo, porque, se ele fosse exclusivamente intuitivo, estaria escrevendo com lentidão, demorando-se no compor as frases e vacilando na exposição das ideias embora pudesse seguir um raciocínio disciplinado pela sua própria mente, o médium intuitivo, embora escreva ou fale sob a ação dos espíritos desencarnados, salvo quando é muito sensível, dificilmente identifica a nossa natureza espiritual, porque o atuamos de modo essencialmente inspirativo. Já não ocorre isso com os sensitivos de que ora me servo, pois Além de conseguir transferir a intensa qualidade do meu cabedal espiritual para o papel, interpreta com clareza o meu pensamento e, embora seu modo escreve como eu desejaria que ele escrevesse. Não tendes reparado como ele escreve velozmente, sem vacilações, embora muitíssimo preocupado com a fixação das ideias que lhe transmito e que lhe fluem aos borbotões? Pergunta Servos, e é possível caracterizar melhor essa faculdade semimecânica do vosso médium. Neste momento, Atanagildo, em virtude de podermos acelerar as nossas vibrações, porque estamos fora do corpo físico, as nossas ideias ultrapassam rapidamente a possibilidade de serem abrangidas totalmente pelo médium e fixadas no papel em tempo satisfatório. Então, para poder captar imediatamente as minhas ideias que, Embora sejam produzidas numa escala vivíssima para os vossos sentidos, aliás, a mais baixa vibração que consigo graduar no astral, o médium escreve de modo aflitivo e absorto completamente naquilo que faz, utilizando-se de todos os recursos de sua técnica e capacidade datilográfica. De modo a não desperdiçar o fluxo inspirativo que lhe transmito. Eis um dos motivos porque ele obteria mais sucesso se fosse um taquígrafo experimentado, pois empregaria um processo mais rápido para apanhar os meus pensamentos, logrando mais êxito e maior apreensão do assunto. É preciso que saibais que as dificuldades existentes para um entendimento mútuo entre os desencarnados e o vosso mundo não decorrem de nossa culpa. Pois tudo fazemos para o maior sucesso nas relações tão desejadas de ambas as margens da vida. Essas dificuldades são provenientes da volúpia com que os homens se sintonizam com as faixas vibratórias dos comunicantes das sombras, ao mesmo tempo que resistem às delicadas sugestões das almas benfeitoras. É dificílimo reunirem-se si todas as qualidades desejadas em um só médium, tais como a conduta moral superior, o desinteresse utilitarista, a devoção incessante ao estudo, a perseverança, a renúncia à facilidade de escrever. Quanto ao médium de que me sirvo, embora eu não possa dominar os seus plexos braquiais e assim comandar-lhe os nervos motores dos braços, ou então dominar-lhe o cérebro, num transe em que o seu perispírito se afaste do corpo, sintonizo-me de tal modo com ele, numa perfeita sequência telepática, que os seus escritos resultam como produtos de uma só vontade disciplinada através de ideias e vocábulos afins. Eis porque o classifico de médium semi-mecânico, pois ele executa parte do trabalho mediúnico por sua conta, na ocasião de configurar as minhas ideias através da vestimenta dos vocábulos e expressões que lhe são conhecidos na vida terrena. No entanto, assim que lhe fica absorto nessa operação e entretido no trabalho, mesmo conscientemente, eu posso situar outra grande parte do comunicado diretamente no seu campo dinâmico mental e fazê-lo trabalhar sob certo automatismo dirigido por mim. Mais tarde, então, ele descobre essa ação dupla de espírito e médium, ao verificar que certas frases, orações e soluções filosóficas ou descritivas, que registrou nos seus escritos, não as registraria se isso dependesse de sua exclusiva competência. Considero o médium presente bastante dócil e capacitado para o trabalho que executamos em conjunto, pois demonstra acentuada plasticidade psíquica para apreender o assunto de que desejo tratar. Ele não dificulta o meu trabalho porque, além de compreender-me com rapidez e facilidade, sabe colocar-se muito bem na minha faixa vibratória. Quando consigo fazê-la baixar até as fronteiras da vida física, se ele não me auxiliasse através dessa maleabilidade psíquica, isso significaria para mim um grande tropeço no exercício mediúnico, pois que seria prejudicada a maior parte de minhas ideias no comunicado. Apreço a sua submissão no trabalho, e o modo por que se sintoniza de imediato comigo, deixando fluir o curso dos meus pensamentos. Sem indagações prematuras que me perturbariam bastante na coerência doutrinária e no ajuste lógico das respostas, tenho notado que este médium prefere transferir as suas dúvidas ou análises dos trabalhos para depois da recepção psicográfica. Ao contrário de muitos médiums intuitivos ou semi-mecânicos que têm o péssimo hábito de opor as suas desconfianças sobre o trabalho no instante exato da recepção mediúnica do além. O que sempre ofusca a limpidez das nossas comunicações. Quando o médium se toma de desconfianças ante a nossa inspiração, assemelha-se a um lago encrespado, em cujo dorso agitado não pode se refletir a luz serena do luar. Pergunta: Poderíamos crer que este médium seria capaz de recepcionar fielmente o pensamento de qualquer entidade espiritual? Ante a facilidade de se colocar na faixa vibratória dos comunicantes desencarnados, Atena Gildo. Desconheceis o trabalho, assistência e os esforços tenazes empregados de ambas as partes, médium e comunicante, para que se obtenha êxito nas presentes comunicações. A entidade que pretende servir-se satisfatoriamente de um instrumento mediúnico, capaz de receber mensagens de utilidade comum necessita de muito tempo de trabalho junto àquele que escolheu como seu medianeiro espiritual. As tarefas delineadas só se realizam com facilidade e sensatez depois que desaparecem quaisquer dúvidas entre o comunicante e o médium, após se ajustarem como duas vontades estreitamente combinadas para um mesmo serviço em comum. É certo, entretanto, que essa exigência se refere mais propriamente aos médiums intuitivos. Quando dificilmente conseguem distinguir um espírito de outro, pois, no caso de mediunidade sonambúlica, mecânico ou inconsciente, a própria entidade comumente se distingue técnica e psicologicamente nos seus relatos, devido a operar por um medianeiro em completo estado de passividade que, portanto, não lhe opõe obstáculos quanto à sua real identificação. Devido ao fato de médium pelo qual me comunico ser intuitivo, necessitei treiná-lo por longo tempo, com assídua assistência, até conseguir que ele pudesse, então, assenhorear-se de alguns traços fugitivos de minha última personalidade humana, vivida no Brasil. No entanto, a minha contextura psicológica, o meu modo de pensar e de chegar a conclusões... Só o pudeis perceber vagamente nestas mensagens, porque ainda não temos operado em conjunto durante o tempo suficiente e exigível para que eu possa transpor-lhe a própria personalidade e estereotipar nele, com nitidez, o meu tipo espiritual exato. Eis um dos motivos pelos quais a maioria dos médiuns intuitivos não oferece distinções de identidade nos seus escritos mediúnicos, que se tornam, então, muito semelhantes entre si. Embora se multiplique a variedade de assinaturas dos comunicantes. Pergunta: Quais os fatores que podem auxiliar o médium intuitivo para que ele possa distinguir a individualidade dos espíritos comunicantes nos seus escritos mediúnicos? Atanagildo: Embora seja dificílimo distinguir os espíritos comunicantes através do seu estilo propriamente dito, o médium intuitivo estudioso e sensato pode distinguir algo do seu caráter. Temperamento ou condicionamento psicofógico, há sempre um tom espiritual que particulariza a individualidade dos desencarnados. Quanto aos fatores necessários para o médium poder revelar, embora de leve, a identidade de cada espírito, consiste em manter ele estreita a ligação psíquica com o comunicante e, pouco a pouco, absorver o estilo e a índole psicológica do mesmo, que proveito há em que o médium escreva de modo ininterrupto sobre o um mesmo assunto e num estilo único, incontável número de mensagens com centenas de assinaturas diferentes atribuídas a vários espíritos desencarnados, que certamente variam em seu psiquismo e inteligência, quando deixados de lado esses nomes tão diferentes. O conteúdo e o estilo são idênticos entre si e só refletem a personalidade do médium. Sem dúvida, pode estar-se realizando nessa ocasião profícua aproximação de nobre entidade espiritual, que se sentiu atraída pela afinidade moral, sentimento e inteligência do médium. Mas acontece que pode se tratar apenas de um mesmo comunicante, por cujo motivo convém que o sensitivo mantenha uma só identidade em suas recepções até que possa distinguir perfeitamente a individualidade do comunicante, só assim se justifica individualizar qualquer comunicante, isto é, por meio de algum indício de sua maneira peculiar de pensar e sentir. Pergunta: o vosso médium deve ser considerado no círculo dessas limitações ou está apto para quaisquer comunicações mediúnicas? Atanagildo o médium que me serve neste momento poderia situar-se contento em muitas faixas vibratórias, algumas de bom teor espiritual, mas ele reconhece que, por enquanto, o seu trabalho de maior êxito é consequente da sua grande afinidade com Ramatiz e comigo, que fui seu companheiro noutras encarnações, principalmente na Grécia, conforme já vos comuniquei a Lures. A sua faculdade mediúnica intuitiva não lhe permite copiar perfeitamente os estilos pessoais dos comunicantes, mas ele tem a facilidade de vestir lhes as ideias com os trajes do seu próprio conhecimento vocabulário e recursos intelectuais. Quando ele estiver em condições de poder distinguir com segurança o mim, tanto quanto já distingue a hamatis, então os mentores de lhe favorecerá a oportunidade de outras comunicações com outras entidades. Que diferem bastante de nós no campo dos raciocínios e que poderão se identificar por qualquer característica psicológica. Com o tempo, o médium intuitivo termina sentindo a natureza familiar de cada comunicante, e, automaticamente, fixa-lhe o estilo, o temperamento e as diversas nuances psicológicas através de minhas comunicações neste momento. Podereis avaliar da grande dificuldade de identificação dos espíritos por meio de médiums intuitivos, pois faço prodigiosos esforços para fazer conhecer a maior porcentagem possível do meu tipo espiritual e revelar-vos a minha exata personalidade. Faço tudo para melhor me distinguir do modo de se expressar de Ramatiz, com cujo estilo e linguagem o sensitivo já está há longo tempo acostumado, quando as minhas ideias se sintonizam com as do médium. Ele imagina que está escrevendo coisas da sua lavra, quando as minhas ideias se assemelham às de Ramatis. Então o sensitivo acredita estar sendo acionado pelo seu querido mentor espiritual. Imaginai, agora, que grande confusão poderá fazer um médium que se põe a receber dezenas de comunicações de espíritos. Mas sem o treino para notar as suas diferenças de cunho moral ou intelectual, sem dúvida, ele não conseguiria, em breve. Distinguir jamais uns dos outros, devido à delicadeza característica da mediunidade intuitiva, em que os médiums reproduzem o que sentem ou o que os inspiram, mas o fazem com seus próprios recursos comuns. Pergunta: Não seria melhor que vós e Ramatis vos serviços de um médium sonâmbulo ou psicógrafo absolutamente mecânico, a fim de que as vossas ideias fossem transmitidas com toda a segurança? Isso não concorreria. Outros sim para maior eficiência do trabalho, livrando-vos das influências cerebrais de um médium intuitivo, Atenagildo, através dos laços de afinidade espiritual, que desde longínquos milênios nos ligam ao médium presente. Estamos conjuntamente empenhados numa obra de equipe, e que já foi antecipadamente combinada no espaço, muito antes que ele reencarnasse, aquilo que, muito comumente, pode parecer-vos acontecimento acidental. Representa cuidadoso plano de ação coletiva por parte de vários grupos de almas em contínuas reencarnações. E, no plano em que figuro juntamente com o sensitivo que me recepciona agora, deve ele ser intuitivo e não sonambúlico, porque existem características que pedem a sua participação consciente e ligação mais íntima com a obra. Cada um de nós assumiu uma tarefa, o médium. Como intermediário de certas notícias e mensagens de importância futura em nós, aqui no espaço, coordenando-lhe o trabalho que a todos nós pertence, resta, pois, que ele se devote sinceramente à parte que lhe coube na escolha. Enquanto que nós daremos o curso espiritual do conteúdo, que já delineamos há muitos séculos e ansiamos terminar até a metade do próximo milênio. Capítulo 2: O sentido da vista no além. Pergunta. Dos nossos cinco sentidos, qual o que impera no plano em que viveis? Atenagildo, no mundo astral modificam-se todas as medidas e terminologias terrestres. Não podemos, por exemplo, avaliar as distâncias pelo método que empregais na Terra, pois não temos qualquer apoio geográfico em que nos basearmos, visto vivermos em outras dimensões. Que estão submetidas a uma ação energética inalcançável pelos mais altos padrões vibratórios do mundo físico. A nossa atuação se exerce diretamente no mundo interno, na causa que compõe as coisas e formas conhecidas no mundo terreno. Guardamos a impressão de que fomos transportados para dentro do próprio mundo físico em que vivemos. Nós operamos na energia livre. Nessa mesma energia que desce vibratoriamente e se transforma em matéria. Ou seja, energia condensada, como a denominam os cientistas modernos, o nosso ambiente é interpenetrado por um elemento superdinâmico tão acentuado que escapa a qualquer focalização dos cinco sentidos físicos. Estamos muito além da mais alta vibração do mundo material, assim como a luz, que não pode ser agarrada pelas vossas mãos, o sol, que não pode ser engarrafado, e os raios-x. Que atravessam os tecidos e até paredes espessas. Pergunta: Valendo-se desse elemento astral, qualquer espírito consegue obter esses poderes espirituais de operar na energia livre. Atanagildo, a principal faculdade propulsora na nossa vida astral é o poder mental. Quando podemos aliá-lo a um sentimento crístico bem desenvolvido. Descortinamos então os mais deslumbrantes panoramas para as nossas almas e encantamo-nos com os trabalhos criadores que podemos realizar, a vontade disciplinada se nos torna o mais poderoso instrumento que usamos como um prolongamento vivo dos nossos sentidos extras, podendo penetrar cada vez mais nos mistérios de nossa origem e destino, principalmente quando nos encontramos em ambientes tão gratos como seja o da metrópole do grande coração. A nossa maior ou menor capacidade de visão depende fundamentalmente da maior ou menor extensão do poder de nossa própria vontade. Por isso, nem todos os espíritos de nossa moradia conseguem obter a mesma visão das coisas e dos seres. Muitas vezes, quando somos agraciados com a presença de notáveis visitantes, provindos dos planos mais altos, certa parte dos nossos companheiros recém-chegados da Terra não consegue vê-los e contento. Por não poder situar-se na mesma faixa vibratória elevada. O mesmo fenômeno ocorre também nas zonas inferiores. Quando descemos a elas para socorrer os espíritos sofredores, nem todos eles conseguem nos observar, embora afirmem que nos sentem a presença no momento em que os auxiliamos. Trata-se de um fato lógico e compreensível. As frequências vibratórias espirituais muito baixas não podem sintonizar-se às vibrações muito altas. Do mesmo modo porque as emissões de ondas curtas, na radiofonia terrena, não podem ser captadas pelos aparelhos de ondas longas. No momento em que estou ditado estas comunicações, não podeis também registrar em vossa visão física a minha presença, pois estáis cercados por uma faixa vibratória demasiadamente baixa e letárgica, como é a da carne, se se tratasse de um médium vidente e não do médium de que me sirvo no momento, isto é, de alguém com o perispírito mais deslocado para o lado de cá, ou que conseguisse elevar a sua frequência vibratória comum até o nível do plano em que atuamos, esse então poderia identificar-nos palidamente, guardando a ideia de que penetrara numa atmosfera de sonhos, e assim como nem todos os espíritos desencarnados conseguem ver-nos nas mesmas disposições astrais, porque variam seus poderes mentais e qualidades morais. Os próprios videntes terrestres não entreveiam com toda exatidão os mesmos fenômenos, porque também variam em sua capacidade vibratória, o que lhes dificulta a focalizar em cenas do plano astral. Pergunta: A visão do espírito desencarnado, em vossa metrópole, é semelhante à visão dos nossos olhos físicos? Na Terra, Atenagildo, na crosta terrena, a visão das criaturas humanas poderia ser mais ou menos boa? se não ocorresse a redução visual proveniente de enfermidades, defeitos ou cansaço dos olhos, mas, enquanto a visão humana é adstrita exclusivamente aos contornos das formas físicas e somente realizável sob a luz solar ou artificial, no mundo astral nós podemos ver as coisas independentemente de luz, tanto no seu exterior como no interior. Tendo a impressão de que as viramos pelo avesso, e o mais importante é que podemos projetar a vista em todos os sentidos, tomar conhecimento de todo e qualquer detalhe, submetendo tudo a um exame que bem poderíamos designar de visão de profundidade. Acresce que, enquanto os olhos da carne exigem uma direção, dada pelos nervos oculares, para que tenhais conhecimento daquilo que eles podem ver transmitindo ao cérebro apenas imagens focalizadas diretamente. A nossa vontade age de tal modo no ambiente que melhor sentimos do que vemos. Em certas ocasiões de hipersensibilidade, tenho observado que toda a organização do meu perispírito se transforma num maravilhoso campo visual, em que sinto as coisas provindas de todas as direções. Torno-me, assim, um centro de visão e sentido esférico e capto todos os fenômenos situados ao meu redor, sob a estranha impressão de que vejo tudo com o poder de mil olhos. A necessidade de ver na terra exige a imediata focalização dos olhos sobre os objetos desejados. Além disso, para que o espírito possa ter conhecimento do que é focalizado, está na dependência das transformações vibratórias que o aparelho visual deve efetuar para a devida sensibilidade do espírito. Demais. Essas vibrações precisam atingir toda a área do perispírito, para que então a alma tome conhecimento do que os olhos observaram, pois estes, na realidade, significam apenas um acessório, ou seja, um transformador da visão exterior para as vibrações de alta frequência, que são receptivas à organização etérea astral do perispírito. O nosso poder visual está à superfície de todo o perispírito, e, assim, Torna-se um captador de imagens em todas as direções. Em lugar de precisarmos de um par de olhos para captarem as imagens e as transmitirem numa frequência vibratória acessível ao nosso espírito, nós, no astral, as captamos diretamente em sua fonte natural vibratória, levando-as para a contextura do nosso perispírito e dispensando as funções complicadas da visão física. Pergunta. Supondo que a vossa metrópole seja um ponto astronômico no espaço, como verias o firmamento, ou o nosso Sol, olhando desse ponto ao local? A sensação seria a mesma que tinha quando estavas reencarnado em nosso planeta Atenagildo, de nossa metrópole, vemos o firmamento da mesma forma como vedes da crosta Terráque. É. Embora se nos apresente mais luminoso e tão repleto de vida quanto seja a possibilidade de penetração interior de nossa visão espiritual, é óbvio que a sua cor difere profundamente da cor da atmosfera física que envolve o globo terráqueo, porque estamos situados na intimidade dessa visão, limitada para vós pelos olhos da carne, nós sentimos as coisas de outro modo e penetramos com mais eficiência em toda a sua realidade exterior. Pergunta: Dai-nos um exemplo para que melhor compreendamos que as coisas vistas pelos nossos olhos físicos são abrangidas em toda a sua extensão e realidade pela visão dos espíritos desencarnados. Podeis fazê-lo? Atenagildo: Essa maior ou menor acuidade visual interior depende muito do tipo do espírito, pois à medida que nos elevamos para estados mais sublimes, todo o mundo oculto se nos revela mais intenso e povoado de energias que antes haviam escapado à nossa observação de caráter inferior. Suponde que vos encontrais observando um vaso contendo água doce, quente, perfumada, e ainda eletromagnetizada. Que vedes nesse vaso, com os vossos olhos físicos? Sem dúvida, só vedes a água e apenas notais a sua forma incolor. Pois, se quiserdes sentir-lhe a temperatura, o perfume ou o magnetismo, ou mesmo o sabor, tereis que vos valer do tato, do olfato e do paladar. No entanto, se o meu espírito desencarnado estivesse presente no local, faria uso da faculdade que vos descrevi e poderia captar por todo o seu perispírito, simultaneamente, todas as diversas sensações contidas no vaso d'água. Apenas usando a sua vontade na percepção de vários fenômenos ali existentes. Há essa diferença, porque os cinco sentidos do homem não passam de janelas vivas ou aparelhos acessórios que devem transformar os diferentes fenômenos do mundo exterior numa vibração que o espírito desencarnado pode recepcionar diretamente, ao passo que ele não o pode fazer. É evidente, pois, que na posse do corpo físico ou mesmo liberto dele. O verdadeiro receptor de todas as sensações e fenômenos do mundo físico ou astral ainda é o perispírito. Desse modo, aquilo que percebemos dificultosamente quando no comando do corpo carnal, podemos captar diretamente e sem os sentidos físicos intermediários quando desencarnados. Pergunta: Tendes, porventura, outra concepção do sol, devido a possuirdes uma visão melhor que a nossa? Atenagildo o sol que vedes no firmamento e que vos aquece com os seus raios caloríferos é o mesmo que banha as colônias e cidades astrais existentes em torno do globo terráqueo. No entanto, para vós, é um astro de ação mais física, enquanto que nós o sentimos interiormente isto é, na sua plenitude astral o nosso ambiente, por ser integralizado pela substância astral, dispensa a ação propriamente física do sol mas recebe toda a sua energia astralina, a fim de se poderem cumprir os objetivos de renovação espiritual dos desencarnados. Pergunta, como poderíamos compreender melhor essa diferença de ação do Sol em vossa metrópole, acima de sua expressão comum por nós conhecida? Atenagildo, creio que não vos é estranho o fato de o cosmo todo se encontrar interpenetrado de uma energia que se adense em torno dos orbes, na forma de substância astral a começar pelo próprio sol do nosso sistema. Cada planeta ou asteroide possui a sua atmosfera de fluido astral, que o envolve na conformidade do seu volume, rotação e idade sideral. Deste modo, a Terra requer também as energias físicas do sol, que lhe nutrem a vida física, ao mesmo tempo que a sua esfera astral invisível, sob considerável dinamismo, também exige essas energias. Que devem entreter a sua vida interior. Nos cursos educativos de nossa metrópole tenho aprendido que os espíritos que findam as suas encarnações na Terra e terminam a sua educação no mundo astral passam, em seguida, para um outro plano ainda mais interior, denominado o mundo mental concreto, onde ainda existe matéria mental, mas de tal subtileza que lhes atende, instantaneamente, aquilo que pensam e desejam. Explicam-nos. Então, que esse mundo mental concreto também está muito além da natureza vibratória do mundo astral. Assim como a nossa esfera astral também se encontra muito além dos fenômenos da Terra. E o Sol, como centro de vida e sustentáculo de todo o nosso sistema, continua a alimentar todos os demais mundos interiores de vida espiritual. Assim como nutre a crosta terrestre. Embora cada um conforme a energia correspondente ao seu meio de vida, embora o Sol seja, pois, um só: há um Sol físico para a Terra física, um Sol astral para o mundo astral e um Sol mental para o mundo mental concreto. Penso que o exemplo da água quente, perfumada e magnetizada pode dar a ideia de três estados diferentes num só corpo: calor, perfume e eletricidade, no elemento água numa graduação cada vez mais delicada, assim como a manifestação do sol físico é mais grosseira do que a do sol astral e este também mais rude do que o sol mental. É por isso que, na metrópole do grande coração, nós aurimos a luz do sol na sua manifestação mais pura e dinâmica, porque também nos movemos num mundo de energias semelhantes, como é o mundo astral. Acredito que a ciência terrena já não mais duvida de que o Sol é antes um foco de luz do que de calor. Essa luz é que se transforma em calor, assim que encontra resistência no biombo da atmosfera terrestre, e então chega até nós na forma de raios caloríferos. Assim, a energia principal pura e dinâmica do Sol é a luz e não o calor. Pois este já é energia degradada. Se quiseres de saber por que motivo em nosso mundo astral nós aproveitamos a energia mais elevada do Sol, é só compreender: diz que, enquanto recebeis raios caloríferos, que se filtram através do biombo atmosférico da Terra, nós recebemos diretamente o Sol em sua dinâmica natural de luz. Pergunta Poder-se-ia considerar que os olhos de carne estão para o mundo espiritual assim como os anteparos estão para a luz material? Atanagildo, os vossos olhos não são propriamente anteparos da realidade espiritual e, pelo contrário, significam precisos órgãos que vos permitem a visão grosseira no plano da matéria. Não devemos olvidar que os olhos carnais não são os redutores da verdadeira visão do espírito. Nem causam prejuízos ao entendimento exato dos mundos interiores, mas são o resultado de um dos mais avançados esforços da natureza física a fim de que pudesse ter noções do mundo físico tão necessário ao nosso aprendizado sideral. Quando de posse dos olhos de carne, eu atuava no mundo material circunscrito apenas ao que devia servir de lições à alma reencarnada. Só podia ver os seres e as coisas desde que meus olhos estivessem sob a iluminação da luz exterior do sol ou da artificial da terra, como homem físico, não conseguia enxergar no escuro, não tendo sequer o privilégio de que gozam os gatos, alguns outros animais e diversos insetos. E isso porque os olhos do homem exigem a luminescência exterior, na medida que lhe foi dada para poder cumprir a sua função vital, mas depois que deixei o corpo físico, fiquei surpreendido com a precariedade dos olhos carnais e com a maravilhosa capacidade visual do espírito desencarnado, que se serve especialmente de sua vontade treinada para satisfazer aos seus anelos. Se vos utilizasses de óculos com lentes bem escuras para contemplar as paisagens ensolaradas e coloridas das enseadas de Nápoles, Guanabara ou Flórida. É claro que teríeis uma impressão obscura e pobre da realidade. No entanto, assim que vos desvencilhasseis das lentes escuras, ficaríeis surpreendidos diante das indescritíveis belezas que vos ofereceria a visão límpida. Também me senti deslumbrado diante do panorama soberbo e celestial que se me deparou logo após desencarnar e me desvencilhar dos olhos físicos, pois, embora estes prestem excelente serviço no trânsito da vida material. Não conseguem revelar as belezas do astral superior, que se situa num campo vibratório muito sutil. Muitas almas de boa estirpe espiritual confessam que, após a desencarnação, parecia-lhes que viviam num quarto escuro e fora lhes acesa prodigiosa luz, que lhes descobriu o um munificente palácio principesco, repleto das mais deslumbrantes dádivas celestiais. Nós, aqui, Somos tomados de imensa piedade para conscientistas, filósofos ou sábios terrenos que afirmam, enfaticamente, que nada mais existe depois da morte do corpo. Eles acham que a vida real é exatamente aquela que se nota nas formas passageiras do mundo terreno. Mas, quando retornarem ao astral, muito grande lhes será a humilhação ao comprovarem a falsidade de uma concepção tão infantil. Pergunta. Como é que podeis ver o sensitivo, neste momento em que recebe o vosso pensamento e o passa para o papel? Qual a espécie de vossa visão? Neste instante, Atenagildo, repito: meus olhos não estão mais adstritos à visão limitada do mundo material, que está sujeita à luz solar ou artificial. A luz que me rodeia é muito diferente e ilumina tudo desde o seu interior, por cujo motivo posso penetrar até no recôndito de vossas almas. Inclusive é do médium de que me servo. Quando olhas um homem, no vosso mundo físico, só podeis vê-lo na sua configuração exterior, porque a luz solar ou artificial só se derrama sobre os seus contornos. É bastante que se faça a noite, para que não mais o possais ver, salvo se vos utilizardes da luz artificial. Assim, enquanto os vossos olhos físicos só permitem observar aquilo que a luz do mundo material ilumina. Nós tudo podemos ver, graças à luz que há no interior de todas as coisas e mesmo em nossa organização perispiritual. Eu enxergo o médium neste momento, não como ele o é para vós, mas como era antes de se reencarnar e como será depois de abandonar o seu corpo numa sepultura, aí na Terra. Vejo em sua figura propriamente espiritual, no seu veículo etéreo astral, que serve de intermediário entre o seu espírito e o corpo de carne. A mim já desencarnado e distanciado vibratoriamente do vosso mundo material. O corpo físico não serve mais de relação, porque tenho contato com o médium através do seu perispírito, que atua no mesmo plano em que eu me encontro liberto. Capítulo 3. Noções sobre o perispírito e suas delicadas funções. Pergunta. Em face das dificuldades que na vida física nos impedem de conhecer com exatidão a vida do espírito desencarnado, Ser-vos há possível dar-nos melhores detalhes sobre a natureza do perispírito depois da morte do corpo físico, Atenagildo, desde que vos compenetreis de que um espírito não é nenhum fantasma compungido ou consagrado pelas lendas fantásticas do passado, ou um produto virtual da imaginação do médium. Julgo bastante conveniente que indagueis sobre a sequência de nossa vida espiritual. O que muito poderá vos auxiliar depois da desencarnação? Pergunta. Apesar de diversas obras espíritas fornecerem numerosos detalhes sobre a natureza e a estrutura do perispírito, ainda não conseguimos formular uma ideia exata desse corpo astral depois de desencanado. Por cujo motivo gostaríamos que nos auxiliasseis a clarear melhor as nossas ideias a esse respeito. Podeis explicar, por exemplo, como sentis o vosso perispírito ou então, como ele se vos apresenta neste momento, Atanagildo, sinto-me mais vivo, muitíssimo mais vivo do que quando me encontrava um gemado ao pesado escafandro de carne, que deixei na sepultura terráquea. Esse corpo sobrevivente que denominais de perispírito é muito mais complexo e de maior valor que o organismo físico. Pois o corpo de carne é feito para o homem viver na Terra Média de 60 ou 80 anos, por esse motivo. A técnica sideral o projeta no campo de forças planetárias dentro de uma resistência prevista para essa média de vida, o perispírito. No entanto, é organização definitiva, cuja vida não pode ser medida pelo calendário humano. A sua constituição teve início há alguns milhões de anos terrenos. Durante os quais ele veio se plasmando através de todos os reinos da natureza e no seio de todas as espécies inferiores, durante esse prolongado mas progressivo desenvolvimento, acumularam-se nele as energias fundamentais, plasmaram-se os órgãos e os sistemas etéreos astrais, até ele alcançar o progresso e a sensibilidade suficiente para servir como o um mais valioso veículo intermediário entre o mundo invisível dos espíritos. E o mundo físico dos encarnados. Ainda são raras as criaturas que se apercebem da complexidade de todos os órgãos e atividades do perispírito, cujo equipo tanto preexiste ao nascimento físico como sobrevive após a morte carnal. Pergunta. Segundo temos observado, a maioria das criaturas ainda pensa que o perispírito é um corpo constituído do éter flutuante. Que esvoaça a vontade do espírito e não possui qualquer organização ou função que lembra o corpo físico. Que dizeis? Atenagildo. Não ignoro que algumas pessoas imaginam o perispírito como sendo um bloco de fumaça, ou, então, o supõe-me igual a uma espécie de massa vaporosa e informe, que vagueia daqui para ali, mas que tudo vê, ou sente. Assim como se um floco de nuvem tivesse inteligência e vida própria. Se eu fosse uma dessas configurações etéricas esvoaçantes, é óbvio que neste momento, não poderia levar a minha mão à cintura, como estou fazendo, pois seria de crer que essa mão afundar-se ia no seio da massa gasosa de que devia ser eu constituído. Mas a verdade é que, ao apertar minha cintura etéreo astral, tenho o sentido do tato e, além disso, uma percepção de vida muitíssimo mais viva do que se estivesse no corpo físico. Encontro-me atuando num campo vibratório excessivamente mais dinâmico e fenomenicamente mais elástico do que o é o plano letárgico e pesadão da matéria. Pergunta: Então, por que motivo vemos os espíritos tão deformados nas fotografias de materialização? Atenagildo, tendes alguma razão na pergunta? pois nas fotografias de materialização dos espíritos, ou ainda durante a produção desse fenômeno, as nossas figuras parecem recortadas no açúcar cande fluidificado, instáveis e sem continuidade, movendo-se no seio de massas gasosas, como se realmente fôssemos nuvens de algodão com movimentos espasmódicos e deformantes. Bem sei que às vezes nos vemos semelhantes a máscaras carnavalescas, cujos olhos Bocas e nariz horrendos não só assustam os neófitos, como ainda impressionam mal muitos frequentadores de sessões de fenômenos físicos, que então nos julgam egressos de um mundo mórbido e lúgubre, no qual é provável que só vivamos nos compondo e nos desfazendo incessantemente no seio da fumaça leitosa do astral. Mas tudo isso é consequente de dificuldades no trabalho e devido aos tipos de citoplasma de certos médiums pois em muitos deles a fluidificação é rude primária, produzida em centros orgânicos demasiadamente instintivos, sem a sutilização vibratória suficiente para configurar todas as minúcias e contornos de nossa verdadeira configuração perispiritual. Na verdade, a nossa aparência é bem outra, pois os espíritos, quanto mais evoluídos, tanto mais se tornam belos e rejuvenescidos em seu aspecto humano. Os seus modos são agradáveis, e eles têm certa graça e leveza que pode ser comparada à delicadeza dos movimentos dos pássaros. Pergunta: Temos observado que mesmo alguns dos espiritualistas mais estudiosos não escondem o seu constrangimento quando se lhes diz que o perispírito possui órgãos muito parecidos aos que existem no corpo físico. Que nos dizeis a respeito? Atenagildo é certo que muitos espiritualistas ainda se escandalizam com essa ideia, que lhes parece absurda, de os espíritos desencarnados possuírem ainda órgãos semelhantes e bem mais complexos do que os existentes no corpo grosseiro de carne. Como se poderá convencer todos os cidadãos do mundo terreno, ante um assunto ainda tão discutido no vosso mundo, como é da natureza do nosso corpo desencarnado? De um lado, Alguns afirmam que não passamos de massas gasosas simulando mórbidas caricaturas humanas. De outro lado, há os que não nos consideram simplesmente como fumaça astral, mas também não querem admitir a fisiologia importantíssima do perispírito e a sua semelhança com a configuração carnal, porque não podem conceber a ideia de coração. Pulmões ou fígado funcionando dentro de um corpo espiritual. Há os religiosos dogmáticos que nos consideram bandos de almas peinadas, sofrendo o castigo das chamas do inferno, ou então como felizes borboletas em eterno voo sem pouso, no seio das nuvens amigas, ou presas no céu a contemplar a face de Deus. Há os que creem que detestamos qualquer parente, afeto ou coisa que tenha ficado no mundo terreno do pecado e que, por isso, não abandonamos o céu para visitá-los afetuosamente. Outros consideram-nos como prolongamento vivos de nossos ideais e responsabilidades, vivendo em ambientes sensatos e sem atos violentos, possuindo corpos adequados às relações com o meio astral. Porém, temem-nos como espantalhos ou figuras doentias e caricatas de um mundo melancólico. Pergunta. Mas guardais ainda a sensação de estar desligado a um corpo com exigências orgânicas semelhantes às da natureza carnal. Atenagildo, em mister compreender, diz que os órgãos do corpo físico, como já tenho dito por diversas vezes, são apenas cópias resumidas dos modelos ou das matrizes orgânicas esculpidas na substância etéreo astral do perispírito e que há muitos milênios constituem a sua exata fisiologia. Neste momento em que me comunico convosco, não tenhas dúvida, estou sentindo meu coração bater num ritmo perfeito e facilmente controlável pela minha própria força mental desenvolvida. Posso acelerá-lo ou reduzi-lo em seus movimentos de diástole e sístole. Basta impor-lhe a minha vontade, e esse magnífico órgão etéreo astral modificará o padrão de sua pulsação comum no ambiente em que vivo. Coisa que ainda não podeis fazer com o vosso coração carnal. Embora eu vos possa afirmar que, no futuro, o homem físico ainda venha a alcançar esse resultado tão admirável. Atualmente, os homens terrenos aceleram inconscientemente os seus órgãos físicos quando atuam nos seus originais existentes no perispírito, mas, infelizmente, não o fazem por maturidade espiritual e sim através da violência, do desregramento ou da irascibilidade, ou como consequência da cólera, do ódio, do ciúme ou do amor próprio ofendido, não tendes observado, porventura, que as criaturas que mais sofrem dos intestinos, do duodeno ou do fígado são geralmente as que mais se queixam de ser muito nervosas ou de exagerada sensibilidade. A verdade é que elas são mental e psiquicamente muito descontroladas e, por isso, vivem molestando os órgãos do perispírito e lesando continuamente as suas contrapartes físicas. Pergunta. Pensamos que o vosso atual equilíbrio perespiritual é devido em grande parte aos estudos mentalistas a que vos dedicastes quando ainda vos encontráveis encarnados. Não é assim, Atanagildo. Tenho insistido em vos dizer que não se alcança santificação nem se consegue genialidade a toque de magia ou de suazidade mental. Sem dúvida, a Terra é a nossa escola primária de educação espiritual e aí daqueles que subestimam os seus valores educativos. Na crença ingênua de que depois irão desenvolver todos os seus poderes no além. Sei que muitas criaturas do vosso mundo vicejam pelo catolicismo, pelo protestantismo, pelo espiritismo e círculos esotéricos, mas se desinteressam de qualquer estudo ou leitura aproveitável que lhes desperte outros valores além da cômoda contemplatividade sectarista, evidentemente. Esperam o pretenso milagre que lhes compense a ociosidade mental e os torne senhores da mente. Assim que abandonarem o corpo físico, que acreditam ser a verdadeira causa do seu embaraço psíquico na Terra. Quando me encontrava encarnado pela última vez, estudei muitíssima ciência da respiração e yoga. Então eduquei a vontade e apliquei poderosamente sobre todas as zonas respiratórias conseguindo acentuado poder sobre os meus pulmões com esse exercício disciplinado consegui também o controle mental dos pulmões originais do meu perispírito através de certo método yoga que não me cumpre descrever de nesta obra eu havia também aprendido a descarbonizar o sangue e torná-lo mais puro aproveitando com êxito tanto o oxigênio fluente da corrente arterial como libertando imediatamente as cotas oxigênicas que na corrente venosa se uniam na forma de anidrido carbônico. Também costumava inundar completamente de ar os pulmões, operando através da respiração baixa, média e alta, tão familiar aos yogas, para que a mais diminuta quantidade de ar purificado pela mente e controlado pela vontade Pudesse atingir o extremo do ápice pulmonar e expulsar qualquer resíduo nocivo à integridade pulmonar e à renovação sanguínea, como os pulmões físicos são cópias exatas dos pulmões do perispírito, é óbvio que, neste exercício energético e perseverante, eu não só ativava os órgãos carnais e purificava todo o sistema respiratório, como ainda obtinha excelentes resultados no aprimoramento dos próprios pulmões perispirituais. Que hoje me relacionam ultimamente com o meio astral. É evidente, pois, que devo muito do meu equilíbrio perispiritual à feliz conexão entre as minhas forças mentais, algo desenvolvidas, conjugadas propositadamente ao metabolismo psicofísico respiratório. Pergunta: podeis nos informar se os desencarnados se preocupam também com a saúde do perispírito, assim como procedemos para com o corpo físico? Atanagildo, isso é evidente, pois quando fui recebido na metrópole do Grande Coração, os técnicos examinaram as condições de minha saúde etérea astral e felicitaram-me pelo excelente estado dos meus pulmões, cuja limpidez e transparência asseguraram-me, o faziam parecido a dois órgãos confeccionados em lâmina de cristal iluminado. Não registro este fato a título de vaidade tola. Mas apenas para lembrar-vos de que sempre colhemos os resultados exatos de nossa boa e má semeadura, não posso eximir-me de vos informar que devo muito de minha saúde perispiritual ao fato de ser sistematicamente adverso ao uso do fumo do álcool e das toxinas provenientes de gorduras normalmente provindas das carnes de animais abatidos. Embora através do perispírito eu guarde ainda a sensação de possuir um corpo, lembrando algo do metabolismo carnal, não vos posso descrever a plenitude do meu gozo sideral, em face da circulação astral se encontrar desimpedida de qualquer estigma terreno, baseando-vos no peso e na constituição rude do corpo material tens razão em opor dúvidas ao que vos exponho, mas o homem futuro, depois que for senhor de uma forte vontade esclarecida, manejando conscientemente o seu potencial de forças mentais, saberá restabelecer-se, também, de suas enfermidades e submeter todos os seus órgãos materiais à direção completa do espírito. Pergunta: mas vos guiastes por alguma doutrina espiritualista ou vos submetestes experimentações técnicas? Por nós conhecidas, para conseguir diz, o vosso desenvolvimento psicomental, Atenagildo, examinei a fundo todas as fontes espiritualistas que me pudessem abrir clareiras no denso sipual da vida humana. Entreguei-me disciplinado e tenazmente as práticas respiratórias e as purificações mentais. Aprendi a absorver o magnetismo vitalizante do ambiente ou tradicional prana, como o designamos orientais. Cujo treino me foi utilíssimo após a desencarnação. Adotei a alimentação vegetariana e repudiei sempre todos os alimentos intoxicantes, perniciosos à saúde humana e que fatalmente seriam também nocivos à harmonia do meu perispírito. Evitei a submissão fanática a qualquer seita, bem como o arrendamento incondicional de minha pessoa a qualquer instituição religiosa. Não obstante reconhecer todas as suas extraordinárias contribuições em favor da verdade, pergunta: Quereis dizer que, embora sejamos portadores de virtudes que nos elevariam a planos superiores, ainda teremos de sofrer as consequências de certos descuidos com os principais órgãos do corpo físico? Não é assim, Atanagildo? Se Cretes, realmente que todos os órgãos do corpo físico são duplicatas exatas ou cópias perfeitas dos originais existentes no perispírito, também há é vez de compreender que tanto o zelo como o descaso humanos produzem efeitos duradouros nesses órgãos tão delicados e valiosos. No caso do cigarro, por exemplo, embora o fumar não signifique pecado contra Deus, há a considerar que, quando o fumo se carboniza, desprende substâncias etéreas traz nocivas que então agridem os pulmões delicadíssimos e causam dificuldades ao espírito após a desencarnação pergunta dissestes há pouco que quando na terra já havíeis aprendido a dominar os vossos órgãos respiratórios para o que muito contribuíram os vossos estudos espiritualistas no entanto a maioria dos religiosos e mesmo alguns espíritas descream de tal êxito. Que nos dizeis a esse respeito? Atenagildo, a vontade desenvolvida e a mente disciplinada com dignidade tanto podem remover os empecilhos do corpo físico, como controlar as próprias operações dos órgãos autônomos e desenvolvê-los a é contento de uma visão sadia. É claro que devem descrer de tal possibilidade aqueles que ainda não conseguiram o domínio espiritual de si mesmos. Esperando talvez que algum mago de feira lhes desvende em praça pública os mistérios que sempre foram guardados sob o respeito das instituições iniciáticas, ou os poderes conquistados por almas sensatas e heroicas. Os estudos nesse sentido são sempre apreciados pelos orientais, porque eles não se deixam condicionar exclusivamente aos fenômenos transitórios dos cinco sentidos, como já deve ser do vosso conhecimento. Alguns faquires têm sido submetidos a experiências em determinados centros médicos da Europa e, embora se trate de experiências corriqueiras e por vezes até indesejáveis, eles hão comprovado a força real do pensamento ao demonstrarem absoluto controle mental sobre o metabolismo de seus corpos físicos. Convém lembrar os casos daqueles que se deixam enterrar vivos. Em estado cataléptico e algo parecido à moderna hibernação científica, magos a que aceleram ou retardam a sua pulsação cardíaca, atuando deliberadamente nos centros térmicos de seus organismos, produzindo temperatura gélida ou quente. Outros invertem as funções peristálticas do intestino e apressam a dureza ou a produção de sucos gástricos e pancreáticos. Se alguns homens sem grandes atributos crísticos, mas, teimosos e tenazes em sua disciplina física, conseguem exercer domínio e controle em seus corpos carnais, dirigindo-os a seu bel prazer. É claro que esse domínio, aqui no astral, pode ser alcançado de modo mais positivo e com absoluto sucesso, porque já estamos livres das algemas da carne. Esses fenômenos são conseguidos em vosso mundo pela feliz atuação da vontade treinada sobre o perispírito, e, em consequência, os órgãos etéricos deste último reagem nas suas cópias físicas sustendo funções ou incentivando o dinamismo material. Sabeis que, em hipnose, o paciente, ao receber sugestões imperiosas do hipnotizador, e agindo através de reflexos condicionados, atua nos seus centros térmicos e tanto pode baixar como elevar sua temperatura sob a vontade daquele que o induz a sentir frio ou calor. Sabeis ainda que a vontade do hipnotizador pode fazer regredir a personalidade adulta do hipnotizado, obrigando-o a escrever até com as próprias garatujas que lhe eram próprias no longínquo à infância. Se mesmo através de representações corriqueiras, em poucos públicos, fica demonstrada a capacidade mental que o homem pode atingir por meio apenas da perseverança e tenacidade. Imaginai, então, o que podemos realizar com a sabedoria do espírito, visando fins nobres. Pergunta: O que nos informastes relativamente à existência de órgãos no vosso perispírito, como sejam um coração, fígado, estômago e intestinos, nos deixa algo intrigados, pois supunhamos que já estivesseis isento de qualquer função fisiológica em face do vosso corpo ser espiritual. Atanagildo. Preliminarmente, cumpri-me lembrar-vos de que o meu corpo espiritual nada tem de excepcional em relação aos vossos, senão a durabilidade, pois é a organização definitiva. Acresce que a nutrição perispiritual se exerce mais pelo fenômeno da osmose magnética, por absorção e eliminação do magnetismo do meio ambiente. No entanto, conforme o grau de materialidade do espírito recém-chegado da Terra. Ele exige recursos afins e grosseiros para atender ao seu metabolismo astral. Ainda fortemente condicionado às funções também grosseiras do corpo físico, o perispírito é possuidor de um automatismo permanente, consequente da onda de vida que flui por ele e o alimenta. Automatismo esse que teve o seu impulso inicial há muitos milênios. Devido a esse poderoso impulso. Que não só sustém coeso o perispírito como torna sensível a sua memória etérica e alicerçada a consciência individual do espírito. Não é possível destruir-se essa delicada e importante organização. Embora muitas almas delinquentes sofram horrores na Terra e por isso se desesperem, a ponto, às vezes, de pretenderem extinguir-se definitivamente como entidades conscientes, isto lhes é impossível em face de jamais poderem neutralizar a onda vital que se formou a Lures, na maré da vida planetária. O perispírito é um organismo tão sábio, que é capaz de corrigir quase todos os descuidos do espírito e obedecer docilmente às leis imutáveis que lhe regulam o intercâmbio entre o mundo espiritual e o material. Esse automatismo, tão sábio e eficiente, transfere-se para o corpo físico em cada encarnação do espírito a fim de que possam ser controlados os fenômenos que podem dispensar o consciente. Pergunta. Podes explicar mais claramente esse automatismo do perispírito? atanagildo para o compreender melhor, basta notar diz que, sob a ação do automatismo milenário do perispírito, o homem não precisa pensar para dormir ou andar, nem precisa cogitar de promover a assimilação nutritiva e a produção de sucos ou hormônios. Dispensando também o controle pessoal dos fenômenos excretivos de toxinas, suores e substâncias perigosas à integridade física. O vosso corpo, neste momento em que me comunico convosco, realiza centenas de funções, sem que vos seja preciso intervir no fenômeno. Não é assim. Graças a essa inteligente direção e capacidade de controle automático e milenário do perispírito, Todos os dispêndios e recuperações de energia se afetuam sob elogiável disciplina e se destinam ao mais breve progresso e aperfeiçoamento do espírito. A prova da existência desse automatismo sábio, do perispírito, poder estrela durante o seu afastamento no processo de anestesia, quando cai a temperatura do corpo físico e diminuem as suas funções orgânicas como se o patrão se afastasse do estabelecimento e os empregados negligenciassem no serviço. Essas energias próprias do perispírito mais se ativam durante o verão, estação muito conhecida pelos astrólogos sob a designação de grande crescente, em cuja época o magnetismo perispiritual se torna mais ativo e então as unhas, os cabelos e os pelos crescem mais rapidamente do que no inverno. Há povos que obedecem tão rigorosamente a esse crescente, que possuem cabelos vigorosos e unhas fortes, porque só os cortam rasos no inverno, em perfeita harmonia com o tempo de poda da vegetação comum. Eles sabem que, se os cabelos forem cortados no verão, perder-se-á a grande quantidade de seiva que, no crescente, sobe mais vigorosamente e depois fará falta ao vigor da cabeleira. O conhecimento avançado dessa maravilhosa organização, que é o perispírito. Do qual a maioria dos homens ainda ignora o alto valor, permitir-vos ia solucionar muitos dos problemas, como paralisias, epilepsias, doenças desconhecidas e distúrbios nervosos, porque ele é realmente o principal organismo onde está assediada a onda da vida que flui pela constelação solar e depois através dos planetas e da Terra, para então se infiltrar pelos reinos mais inferiores, nutrindo o reino vegetal. O animal e o mineral. Convém que destaquemos a grande importância e preponderância do perispírito sobre o corpo físico, pois ele é a matriz, o molde, ou seja, a origem exata da organização de carne e o detonador de todos os demais fenômenos corporais projetados pela mente humana. Eis porque, em suas funções etéreo-astrais, ele também possui coração, fígado, baço, rins, pâncreas. Estômago e intestinos, de substância idêntica do meio astral, inclusive as reminiscências de alguns órgãos físicos já atrofiados e alguns novos projetos de acessórios orgânicos que servirão ao homem do futuro. Pergunta. Certa vez, ao tocar ligeiramente neste assunto, empregastes expressão queda específica do perispírito. que quer dizer isso? Atanagildo, o perispírito, subação mental elevada. Respira aprimorado magnetismo, mas, submetido à violência psíquica e emotiva, debilita-se e intoxia-se, tornando-se, então, ponto convergente das energias do baixo astral. O seu magnetismo, quando se adensa, aumenta-lhe o peso específico. Isto é, o seu peso normal e natural, fazendo-o precipitar-se nas regiões infernais, enquanto que, atuado por pensamentos sublimes, ele se adelgasse e se purifica, elevando-se para os mundos felizes. Logo em seguida, ao é abandono do corpo físico. Nesse fenômeno da ciência transcendental, constata-se a justeza do ensinamento de Jesus. Quando afirmava que os humildes serão exaltados e os que se exaltarem serão humilhados. O mestre aludiu veladamente ao peso específico do perispírito, que tanto se adensa na exaltação da cólera ou do orgulho. Come se afina e se eleva na humildade e na bondade. A cólera revela fraqueza de espírito e, portanto, comprova a debilidade de caráter, pois aquele que se encoleriza perde a direção do seu comando mental em favor dos impulsos do instinto animal. Obscurece-se a sua mente e se aniquila a vontade. O arrebatamento irascível semeia a discórdia e conduz à revolta, transformando o homem racional no louco momentâneo. Por isso, quando o perispírito é submetido a tal processo pelo homem exaltado e desgovernado, enche-se de sombras e fulgores sinistros, que depois o sobrecarregam da fuligem gasosa do baixo astral, para onde então se inclina em queda específica, devido ao aumento do seu peso magnético? Pergunta: Mas é óbvio que, se o vosso corpo atual possui intestinos, fígado, pâncreas, etc. Não é porque preciseis deles. Não é verdade? Não nos parece que tenhais de atender ainda a qualquer metabolismo semelhante ao que se registrava no corpo carnal que deixastes na Terra? Atenagildo. O fato de eu dizer que possuo órgãos semelhantes aos do corpo físico não implica em afirmar que o metabolismo do perispírito é perfeitamente idêntico ao do corpo carnal. Esses órgãos continuam a servir-me. Mas em funções algo semelhantes às dos órgãos da matéria, e não iguais, pois a nutrição do perispírito é outra, e bem diferente, de acordo com o mundo astral que passa a habitar. Seria inconcebível que, de posse de um corpo fluídico, eu continuasse a ingerir substâncias idênticas às que fornecem as mercearias, as padarias e os açougues da terra durante a absorção prânica. Ou seja, de energia magnética do astral, na qual eu já me havia exercitado no mundo físico, processam-se no metabolismo do perispírito transformações químicas muito mais acentuadas, e de natureza transcendental, do que as que se registram para a alimentação e sustento do corpo de carne. Os resíduos das substâncias astrais consumidas pelo perispírito também precisam ser expelidos para o exterior. Dissolvendo-se no meio ambiente através de um processo que denominamos de emanações residuais. Há muito tempo já me ajustei a essa alimentação magnética, e só quando desço para as regiões do astral inferior é que me sirvo de sucos etéricos de frutas, ou mesmo de caldo de ciências reconfortantes. Pois nos postos socorristas, próximos aos charcos, só se encontram horríveis alimentos pastosos. Que exalam um odor semelhante ao de carnes fervidas, visto que só assim se pode satisfazer o apetite de infelizes desencarnados que ainda se lembram de suas alimentações prediletas, da Terra, sofrendo atrozmente por não se acostumarem a outra alimentação. Pergunta: E esses órgãos do perispírito, algo semelhantes aos do organismo físico, permanecerão definitivamente no corpo perispiritual? Atanagildo. À medida que o espírito vai ascensionando para as esferas mais distanciadas da matéria, os órgãos do perispírito vão se atrofiando pelo desuso. Mas, enquanto ele ainda necessita de encarnações nos mundos físicos, é óbvio que precisa manter em atividade os órgãos do seu perispírito, que são as contrapartes etéricas, exatas, dos mesmos órgãos físicos. Quando se trata, porém, de espíritos de certa elevação. Que já se habituaram com a nutrição astral e estão entruzados na vida sutilíssima do plano mental. O perispírito vai se tornando obsoleto, e então se encaminha para o fenômeno da segunda morte, no mundo astral. Porque tais espíritos não só já se imunizaram contra as emoções humanas alimentadas pelos fluidos astrais do mundo dos desejos, como também estão dispensados em definitivo dos renascimentos na carne. Então. Passam para o plano mental concreto, que lhes é imediato, onde o espírito passa a viver instintivamente tudo aquilo que criou e pensou. Tudo isso prova a justeza da lei de que a função faz o órgão, pois, como já expliquei, as matrizes originais do perispírito modelam os órgãos do corpo físico em cada nova encarnação. Mas futuramente eles se atrofiam pelo desuso no ambiente astralino. Só então a alimentação do espírito será exclusivamente mental e ele poderá dispensar o perispírito e poupar os cuidados para mantê-lo ativo a fim de servir às reencarnações futuras. É claro que, alcançando tal progresso, e habitando definitivamente um plano tão sutil, o espírito poderá dispensar o uso de fígado, estômago, intestino, rins dentes e uma infinidade de cuidados como os que precisais ter com o vosso corpo carnal. Daí, pois, os motivos principais por que eu também ainda me encontro na posse de um perispírito portador de órgãos etéricos astrais, parecidíssimos com os que exercem igual função no organismo de carne. É esse organismo etérico sobrevivente tão destro que ainda deverá servir-me como abençoado instrumento de ligação com a carne. Na minha próxima encarnação no Brasil, mais ou menos pelo ano de 1970, se mais tarde algum de vós me identificar na cidade de São Paulo, onde renascerei, acredito que há de se defrontar com um bebê robusto, pois serei dotado de uma excelente saúde e, principalmente, de um coração tão sádio e equilibrado quanto este, que palpita agora no meu peito e que será o molde original do mesmo órgão físico de carne, asseguro-vos que devereis ter também muito equilíbrio psicofísico, porque nos materializamos na crosta em perfeita conformidade com o produto de nossas criações espirituais e mentais. E como tenho me mantido algo regrado e zelado bastante pelas energias do meu corpo perispiritual. A lei kármica permite-me o direito de possuir um organismo de acordo com esse zelo e cuidado. Capítulo 4 Revitalização do perispírito no astral processos empregados Pergunta O perispírito, no mundo astral, necessita de cultivo. Assim como o nosso corpo necessita de cuidados profiláticos e, principalmente na juventude, de exercícios que o revigorem, para ter uma vida longa e resistente. Atenagildo no além, a vida se desenrola de conformidade com os nossos próprios desejos. Nas esferas mais altas existem magníficos cenários e outras agradáveis criações que proporcionam ao espírito uma vida de felicidade, ao passo que as almas rebeldes são obrigadas a viver nas regiões inferiores, abaixo da crosta terráquea, onde, por falta de cultivo, edificam as suas comunidades sombrias e promovem detestáveis intercâmbios de violência capciosidade, vilania, luxúria e vingança, formando um reino torpe e desregrado, eis porque em nossa metrópole, devido à necessidade de se manter o perispírito em equilíbrio com o meio em que ingressou, se estabelece disciplina para os recém-chegados e débeis de vontade, a fim de que, cultivando o espírito. Possam sustentar-se no meio energético e ajustar-se mentalmente ao alto teor vibratório do ambiente em que se encontram? Pergunta. Mas existe alguma disciplina especial para se manter a sanidade do perispírito? Sob o processo que nos pudesse lembrar, por exemplo, o gênero desportivo na Terra? Atenagildo. Porventura. Não existe em vosso ambiente material uma disciplina especial quando se trata de operar um enfermo ou de praticar a hipnose? A telepatia ou o magnetismo curador, se fosse dispensável a existência de uma disciplina especial, nas coletividades astrais, para despertar nos desencarnados os seus poderes mentais e as suas energias vitais, que tanto subestimam na matéria. É claro que também poderias dispensar os métodos e cursos que existem na Terra para o exercício da medicina, da telepatia, do mediunismo. Da hipnose e do magnetismo terapêutico, que, indubitavelmente, também são disciplinas criadas especialmente para isso. E como os desencarnados aportam a nossa esfera espiritual grandemente desvitalizados em seu perispírito, devido à ignorância do mecanismo magnético-respiratório, que é o responsável pela absorção energética do meio ambiente astralino, são eles submetidos aqui a uma espécie de helioterapia. Ou seja, um tratamento e um exercício baseados na atuação da força astral do Sol em nossa comunidade. É um curso orientado por inteligentes instrutores e que tem dado excelentes resultados, já comprovados pelos moradores da metrópole. Muito nos ajudando a desenvolver as energias circulatórias do perispírito. A nossa metrópole conta com alguns departamentos no gênero cujos cursos e exercícios têm por finalidade ensinar o aproveitamento inteligente do magnetismo astral do Sol. Esse aproveitamento tanto nos auxilia a ativar o dinamismo do perispírito, como ainda nos apura a sensibilidade para mais eficiente contato com o meio e mais clareza no intercâmbio emotivo com os seus moradores. O homem comum ainda ignora que o nosso perispírito é muitíssimo complexo, particularizando-se por sistemas delicadíssimos que são responsáveis pela produção de força, luminosidade, cores, magnetismo e temperatura, elementos estes que precisam ser ativados e disciplinados, principalmente naqueles que ainda são fracos de vontade e débeis de energias para futuras reencarnações. Uma vez que o planeta Terra, embora seja ele considerado um mundo inferior, tem uma vida regulada por uma série de leis e disciplinas irrevogáveis, que coordenam as suas atividades e forças rudimentares, não é de estranhar o fato de existirem métodos pedagógicos nos planos mais sutis, onde a organização humana ainda é muito mais delicada. Pergunta: sempre acreditamos que, após a desencarnação, o desenvolvimento do perispírito dependeria tão somente da sua energia mental ou do próprio pensamento do espírito? O que lhe seria mais fácil de conseguir devido a se encontrar desencarnado? Daí a nossa natural estranheza quando nos descreveis situações que nos parecem muito triviais para a capacidade e natureza das almas desligadas da matéria. Atenagildo, sem dúvida, a mente é o fator principal em nossa atividade espiritual, seja qual for a latitude geográfica ou cósmica em que nos situemos. Ela é a força propulsora com que ativamos a nossa consciência. A mente desequilibrada é fonte de enfermidades no perispírito, produzidas pelas paixões destruidoras. Portanto, empregando inteligentemente essa valiosa força mental para extinguirmos a vaidade, a maledicência, o medo, a melancolia, a cobiça e outros sentimentos que podem ferir a delicadeza do corpo etéreo astral. É claro que também extirparemos os grandes males que o atacam comumente. Mas acontece que só depois de desencarnados é que realmente começamos a perceber a nossa grande ignorância com relação ao potencial assombroso que significa o nosso pensamento. A própria prece que fazemos quando encarnados é coisa muitíssimo distante de sua natureza real vibratória. Que só no mundo astral podemos avaliar. Também não vos deveis assustar se algum espírito vos disser dos cursos de precesofia que existem nos planos mais elevados, destinados a ensinar aos tardos de entendimento o sistema de afrouxarem a musculatura etérica do perispírito, para dar em curso livre as vibrações elevadas da prece. Pergunta. Então. São apenas os sentimentos baixos que ferem a delicadeza do corpo etérico astral? Ou militam para isso outros fatores? Atanagildo, não são só os sentimentos baixos, como a maledicência, a inveja, a sensualidade, a prepotência, o orgulho, etc., que prejudicam a organização perispiritual, mas também os vícios do corpo carnal, tais como o do fumo, o do álcool. Bem assim a ingestão de carne de animais. A ignorância do homem obriga-a a despejar goela abaixo os mais detestáveis corrosivos alcoólicos, provindos tanto dos frascos luxuosos como das garrafas singelas. Ou, então, o face banquetear com carnes cultivadas na imundice dos chiqueiros ou no lodo repulsivo dos galinheiros. Quase não se verifica a diferença entre a tolice dos primatas e os vícios do civilizado. O bugle vive no seio da mata virgem, seminu, mascando folhas de ervas e cuspindo a todo momento por entre os árvores frondosos. O civilizado, apesar do requinte de seus trajes caríssimos, ainda imita o bugle, pondo-se a aspirar a fumaça de folhas de fumo, enrodilhadas, na forma de vistosos charutos, cuspindo em caixas de areia. Se se trata de um camporno ou de um velho curtido pelo vício. Vemo-lo com o lábio inferior distendido pelo peso do cachimbo mal cheiroso, carcomido pelo fogo e pelo sarro. Se se trata de um operário pobre, vemo lo enchendo os pulmões com o picumando cigarro de palha, de fumo ordinário. E assim o homem vai esbanjando não só as suas forças vitais, como prejudicando o seu perispírito, no desconhecimento das leis que regulam o divino mecanismo da vida. Pergunta. Supomos que existem boas exceções nesse sentido. Os esoteristas, os teosofistas e muitos espiritualistas das diversas correntes existentes neste mundo são avessos ao uso de bebidas alcoólicas, ao vício do fumo e à ingestão de carne de qualquer espécie. Não é verdade? Atanagildo, não me refiro a esses homens, mas sim àqueles que se entregam aos vícios de que estamos tratando. Entre os quais há é muitos que ironizam até a tudo aquilo que se lhe diz sobre a conservação da saúde do corpo e da alma, pois que isso ultrapassa os limites do conhecimento de seus esqueletos acolchoados de carne, refiro-me aos que subestimam a disciplina da educação espiritual e o desenvolvimento das forças internas, atravessando a vida humana a cometer os maiores desatinos contra si mesmos, pois a sua força de vontade é arrastada pela força do instinto. Das paixões animais. Pergunta. E essas coisas podem causar-lhes tantas perturbações no mundo astral, Atanagildo. Sem dúvida, pois aqui vivereis em contato com imagens que mais intensamente tendes cultivado na Terra, decorrendo o vosso júbilo, ou decepção. Da natureza exata do que tenhais cultuado no exercício dos vossos pensamentos e no trato dos vossos desejos. Dois pontos é-me evidente que a tranquilidade da alma reside principalmente na aquisição da paz espiritual interior. Mas, se não cultivardes na Terra a força de vontade para isso, também aqui não obtereis miraculosamente. Só porque deixastes o corpo físico. Esse corpo não é obstáculo contínuo à livre aplicação da força mental ou ao exercício livre da vontade. Ele é apenas o produto do pensamento e do desejo do espírito. Embora o homem seja considerado um sábio, em comparação com os seus irmãos símios assinalados pela irreverência de Darwin, é certo que a maioria deles não sabe o que é, de onde vem nem para onde vai. É como a criatura que, não conhecendo o clima da cidade para onde vai se dirigir, veste um insufocante traje de lã, e, depois, tem a decepção de verificar que desembarcou em um território que mais se parece com o deserto de Saara. Daí as grandes surpresas depois da morte, quando os homens partem da terra na mais profunda ignorância de si mesmos, a que aportam espantados, boquiabertos e profundamente aterrorizados, despertando compaixão. Surpresa e até comicidade. Apalpam-se, auscultam-se não raro fogem à mais ligeira aproximação de socorro. aos que se rebelam e culpam o Criador por suas fraquezas e mazelas humanas. Outros, tímidos e inquietos, mal suportam a saudade ardente que lhes vai na alma ainda dominada pelos instintos da carne terrena. Ao examinarmos as suas mentes superexcitadas, o caso se torna por vezes cômico. Na tela astral. Onde se refletem os seus pensamentos configurando os seus desejos. Lá se encontra a figura do conhecido cigarro caipira do roceiro, ou o vistoso charuto do ricaço. Há, ah, por vezes, o retrato epicurístico da fatia da carne de porco a fogo lento, do bife moldurado pelo ovo estrelado, ou então o rótulo humilde da cachaça brasileira, ou, ainda, as filigranas douradas da etiqueta do uísque escocês. Dizer, agora, que poderá fazer do lado de cá esse cidadão terreno, cujo pensamento enfraquecido e comandado pelo instinto inferior sempre o deixará inquieto e insatisfeito, mesmo na paisagem do céu, algemado a uma bagagem que teve de deixar no limiado túmulo, ingressa no plano astral qual uma marionete dirigida por mil fios comandados pelas paixões e vícios da terra, e é um caso que, além de lamentável, às vezes também se toma cômico, pois, em virtude do alastramento do vício do fumo, aí na terra, tanto fumam os indivíduos maus como as almas boníssimas, e isso cria situações bem delicadas. Aqui no além, quando temos de recepcionar almas santificadas pelo trato do seu coração mas trazendo em seus alos luminosos os vestígios da fuligem do cigarro. Eis os motivos por que se fazem tão necessárias essas equipes de espíritos que aqui operam na multiplicidade dos agrupamentos educativos e disciplinadores, dedicando-se também ao setor de helioterapia astral, a fim de que os desencarnados terrenos possam recuperar a sua vitalidade exaurida na viciação do mundo material. Pergunta, essa helioterapia é a medida de maior importância? que se toma no astral para atender aos desencarnados ainda enfraquecidos em suas forças espirituais. Atenagildo, infelizmente, na exiguidade de tempo destas comunicações, não vos posso descrever a magnitude de nossa existência no além, pois só me cumpre relatar-vos, de relance, as coisas mais importantes e de vossa melhor compreensão, como em nossa metrópole só se agrupam almas de padrão espiritual mais equilibrado a helioterapia torna-se uma medida ativadora da fisiologia de seus perispíritos, auxiliando-lhes muitíssimo a dinamização das energias para futuras reencarnações. Mas nas zonas inferiores, adstritas às regiões aflitivas, os departamentos de helioterapia procuram auxiliar apenas a recuperação das forças vitais dos desencarnados que ainda se mantêm desvitalizados depois da travessa do túmulo. E, como não são raras as almas que, embora boníssimas, se mantêm ignorantes de suas faculdades imortais? Aqui se lhes ensinam desde a absorção do prana, ou seja, a energia magnética do meio, o ativamento da circulação etérica do perispírito, a concentração e o domínio contra as avocações saudosistas do mundo carnal, até como desenvolverem o poder da vontade, tão necessário para o transporte por meio da evolução. Pergunta. Qual a diferença que há é entre os resultados da helioterapia e os dos exercícios de atletismo ou competições esportivas terrenas? Atenagildo, os resultados da helioterapia diferenciam-se dos obtidos através dos recursos físicos, devido à diferença de plano, pois, enquanto na Terra é pela dinâmica esportiva que se ativa a circulação sanguínea, o desentorpecimento dos músculos e se faz a drenagem das toxinas pela transpiração. Nós a é que dispensamos tais operações, que são próprias do plano físico, pois o perispírito é veículo mais eficiente, que rapidamente corresponde às solicitações mentais mais sutis, mesmo a evolução, que é o nosso principal meio de locomoção e que se baseia na vontade ou seja, na força mental dispendida pelo espírito. Exige treino e disciplina para aqueles que não possuem a prática para isso. A bondade desenvolvida situa-nos em planos delicados. Mas só a vontade disciplinada nos permite utilizar os valores superiores. É por isso que na Terra tanto se admira a figura do anjo com suas asas abertas, no mais perfeito equilíbrio, no seu voo majestoso pelos céus. Ele é o símbolo mais perfeito de nossos poderes espirituais já desenvolvidos e que, através da força mental, sabe a combinação com o magnetismo purificado do perispírito, podemos aproveitar para a evolução. Embora o perispírito seja um veículo apropriado para a nossa movimentação nas salutares regiões do além, é de suma importância o desenvolvimento de nossas forças mentais, porque elas é que são responsáveis pela nossa sustentação no voo. Por isso o veículo perispiritual servir-nos há bem pouco para a evolução, se nos faltar a força de vontade suficiente para o impulsionarmos até os nossos objetivos e sonhos. Daí, se considerarem de valor os recursos extrais da helioterapia, quando os desencarnados, para removerem as suas debilidades vitais, precisam desenvolver o poder da mente ou da vontade, para obterem o êxito desejado, pouco nos valeria possuir poderosa maquinaria. Mas sem o necessário combustível para fazê-la mover-se. Pergunta: Quais os principais fatores que impedem o perispírito de obedecer facilmente à nossa vontade ou ao nosso pensamento? No além, quando é certo que o nosso corpo físico responde imediatamente aos nossos comandos mentais, Atanagildo, em face da veemência dos impulsos animais, no corpo físico, o instinto centuplica as nossas mais débeis ordens partidas do pensamento e as executa mesmo antes de novos raciocínios da nossa mente. Diante de um perigo físico, o corpo carnal age imediatamente, acionado pelo instinto de conservação da vida material, que lhe é condição peculiar. Podeis notar que, inúmeras vezes, a ação de vosso corpo físico precede de muito a ação de vossa vontade ou raciocínio. É que o psiquismo responsável pela proteção à criatura presente o perigo muito antes de ser ele examinado em detalhes pela consciência em vigília. Nesse caso, a ação é rápida e não admite contemporização. O corpo põe-se salvo antes da decisão mental. Primeiro age o instinto e depois o raciocínio. Mas, depois de desencarnados, abandonamos o corpo físico com o seu cabedal de sabedoria instintiva animal. E passamos para um outro plano mais sutil de vida, onde o poder mental é o agente principal que gradua e comanda as nossas relações, criações e a faculdade de nos movermos. Já não existe uma segunda natureza instintiva, capaz de superar a nossa vontade através de ações decisivas, praticadas antes de tomarmos uma resolução, como no caso dos olhos, que se fecham automaticamente antes de pensarmos em fechá-los. Quando eles se veem ameaçados em sua integridade. Por isso, para aqueles que vivem controlados apenas pelo instinto, a vida astral se toma um grande suplício, pois são vítimas de toda a sorte de prejuízos impostos pela vontade alheia, mais forte. Falta-lhes o automatismo da natureza física e, consequentemente, uma segunda natureza que, no mundo astral, se encarregue das decisões rápidas. Salvadoras e de favorecimento espiritual. Mas aqueles que já conseguiram disciplinar a sua vontade no mundo físico, quer através de estudos espiritualistas ou iniciáticos, quer por exercícios estoicos e tenazes, sob objetivos superiores, também podem se mover, no além. Com a graça do pássaro e com a facilidade da paina de seda flutuar na atmosfera serena das regiões etéricas. Capítulo 5: A volição e o poder da vontade. Pergunta: Através da literatura mediúnica, sabemos que certos espíritos desencarnados têm facilidade de se transportar de um local para outro, utilizando-se de uma faculdade que lhes permite uma espécie de voo, a qual se dá o nome de volição, ao passo que outros, não possuindo essa faculdade, só podem se locomover como pedestres. Por que motivo estes não podem gozar da faculdade daqueles? Atenagildo, de fato é assim, visto que a força mental acumulada inteligentemente é que promove o êxito na volição. Como poderá se transportar a longas distâncias? Por meio da força de vontade, criadora do poder mental. Aquele que na matéria ainda não possuía força de vontade suficiente nem para abandonar pequenos vícios. Pergunta. Então, só os espíritos superiores é que conseguem volitar Atanagildo, como disse, a volição é a conquista dos que desenvolvem o seu poder mental. Assim, é óbvio que, quem o possuir, mesmo quando desviado do bem, pode volitar depois de desencarnado. No entanto, uma coisa é poder volitar, e outra coisa é ter permissão para volitar, pois aqueles que se aviltam no mundo, embora possuam força mental desenvolvida e inteligência bastante, terão que se situar em zonas densas e de baixas condições vibratórias. Em consequência, mesmo que sejam capazes de volitar, a lei os conservará presos ao solo, ou, então, mal poderão ensaiar alguns arremedos de voo à distância porque as suas condições vibratórias não permitirão que passem daí. Não podeis comparar os voos curtos das aves domésticas, presas ao solo, com o voo incomparável dos pássaros que cortam o espaço. Pergunta: Podeis nos dar uma ideia mais clara de como se processa o fenômeno da evolução, Atenagildo: A evolução se baseia principalmente na ação dinâmica da vontade atuando sobre a energia mental. Que então serve de sustentação para que o perispírito possa se conduzir através do espaço, servindo-me de minha vontade coesa e disciplinada, que me permite governar a mente para conservar-me em voo seguro. Posso alcançar os objetivos e pontos desejados, como se fora possuído da leveza do pássaro a voar sob um céu de arminho irizado. É certo que o faço na conformidade do meu tipo espiritual, e, por isso. Não posso me afastar do círculo traçado pelas minhas condições vibratórias siderais. Pergunta: Não podemos deixar de nos emocionar ante a constatação dessa possibilidade de o espírito voar liberto das piias do solo físico. Atanagildo, sei que isso vos entusiasma. Noto-vos a sensação eufórica e a respiração excitada. Ante este quadro atrativo que vos apresento. Como ser-vos delicioso volitar no espaço. Após a vossa desencarnação, livres das preocupações com duplicatas, dentistas, armazéns, aluguel de casa ou impostos, que júbilo ouvir a música das esferas, sentir o perfume embriagador das flores paradisíacas e apreciar a policromia de paisagens encantadoras, são revelações que vos arrebatam a estados celestiais, de repouso e contemplatividade. Sonhos que realmente vivem no subjetivismo de vossa memória etérea e repontam emotivamente, embora ainda permaneçais reclusos na carne terrena. O espírito encarnado é um viajante que deixou a sua pátria celestial e, mesmo quando ignora essa circunstância, costuma rever fugazmente alguns fragmentos do panorama sublime que o aguarda no futuro. Assim como conservando o íntimo a recordação do seu verdadeiro lar celestial. E essas recordações se avivam quando alguém vos associa mentalmente às paisagens cirúleas dos planos superiores, como agora acontece convosco. O que importa, porém, não é conhecerdes a natureza dos cenários edênicos, com suas sublimidades, mas tudo fazer para habitá-los. O que só se consegue através de uma vida digna e liberta das paixões tumultuosas, que intoxiam o perispírito e o impedem de desferir seu alto voo ardentemente sonhado. Que vale sonhar com os ciprestes do Líbano, os lagos da Itália ou a Majestade dos Andes? Se nada fazemos para conhecê-los pessoalmente. Pergunta: O desenvolvimento da vontade, para o êxito da evolução, no espaço. Deve começar quando ainda estamos encarnados. Atenagildo, as sequências naturais e milenárias da vida humana, no plano físico, sempre terminam desatando na alma as energias mentais adormecidas pela ociosidade espiritual. A existência planetária é uma perfeita e incessante iniciação, em que o discípulo é submetido a uma multiplicidade de provas e práticas que o experimentam e melhoram a sua graduação. Entretanto, se a alma for preguiçosa, carecerá de milhões de anos para chegar a um estado de perfeição que lhe permita gozar da união com Deus. Existem seres, por exemplo, os yogas, que, pela autorrealização, abreviam de alguns séculos certas experimentações que lhes exigiriam longo tempo sob a letargia passiva da lei do karma. Eles dinamizam a sua vontade, purificam o coração e extinguem a tribulação pela vida ilusória da matéria. Até conseguir ingressar na corrente cósmica, que então os aproveita como novos condutores de almas e prepostos criadores no seio da vida sideral. É óbvio, pois, que, se a vontade for desenvolvida por meio de algum salutar treinamento disciplinado, que desperte as forças internas e vos permita melhor domínio sobre o meio ilusório, a volição, no além. Servos a uma conquista indescritível pelos vocábulos humanos. No entanto, assim como o balão não ascensiona se estiver preso pelas amarras ao solo, também não podereis lograr êxito. De início, na volição se partirdes do mundo terreno algemados às forças tirânicas das paixões e das sensações inferiores. Capítulo 6 As forças mentais e seus poderes. Pergunta já que nos fizestes interessantes revelações sobre o poder da vontade, como um dos fatores de sucesso na conquista da faculdade volitiva, gostaríamos que vos aprofundasses no assunto, dizendo-nos de outras características de nossas forças mentais. Achamos que, quando encarnados, dispomos ou poderemos dispor de outras forças mentais, além do poder da vontade, mas, geralmente, essas forças mentais são por nós ignoradas. Podeis dizer-nos se tais forças, adormecidas pela matéria, despertam satisfatoriamente depois de nossa desencarnação? Atanagildo, o espírito, pelo fato de deixar o corpo carnal, não se reveste de poderes mentais superiores, que não tenha desenvolvido voluntariamente na matéria. Esses poderes não ficam propositadamente adormecidos na carne. Para depois surgirem miraculosamente devido à desencarnação, a sua revelação é fruto exclusivo da vontade do espírito, que tanto se desenvolve na resistência contra o sofrimento como pelo esforço em resolver seus problemas e enfrentar as vicissitudes cotidianas do mundo físico. Casos em que se trata de força disciplinada, mas que só se consegue desenvolver pelo estudo e pelo exercício criterioso altamente espiritual. Pergunta. Considerais como de utilidade o estudo do metabolismo e a aquisição de conhecimentos esoteristas, quando ainda nos encontramos encarnados, Atenagildo, sem dúvida, pois é melhor que desenvolvais desde já voluntária e conscientemente certos poderes mentais que só a vez de possuir através de exercícios dolorosos, nos séculos por vindouros, não percebestes ainda que a vida humana, com suas angústias e torturas. Tem por único escopo despertar no homem os poderes criadores do futuro anjo, porque achais melhor desperdiçar considerável tempo precioso, preferindo deixar-vos evoluir lentamente e confrangedoramente, forçados pelos imperativos da vida carnal. Quando podeis fazer isso em menor tempo, treinando a vossa vontade e desenvolvendo a vossa mente? Pergunta. Muitos afirmam que o devotamento excessivo ao estudo e desenvolvimento das forças ocultas do espírito pode causar-lhe perturbações. É verdade, Atanagildo. É evidente que esse devotamento precisa relacionar-se com o grau de maturidade e capacidade do espírito e nunca constituir algo de prematuro e, portanto, Perigoso de provocar perturbação. Existem muitas criaturas que não se devotam a nenhum estudo e nenhuma experimentação dos poderes do espírito e que, no entanto, fanatizadas por sectarismos, vivem lamentavelmente perturbadas no seio de suas igrejas ou agremiações espiritualistas. Os imaturos de espírito não se interessam pelos poderes da alma tão bem descritos nas obras espiritistas, esoteristas, rosa cruzes. Teosofistas e yogas, mas se enclausuram fanaticamente nos seus dogmas, mistérios sagrados, biblismos, tabus e proibições eclesiásticas, e mesmo alguns daqueles que abandonam seus credos religiosos e conservadores e depois passam para o espiritismo, ainda temem, em face de sua imaturidade espiritual o desenvolvimento desses poderes e chegam a protestar contra qualquer novo experimento espiritualista alheio, teimando em viver as antigas proibições religiosas sob novas versões modernas e mais requintadas. Pergunta: A quem aconselhe que não se conjuguem em certos estudos espiritualistas, a fim de se evitar o perigo de uma confusão prejudicial. Que dizeis a esse respeito? Atanagildo é muito natural que o vosso mundo e o astral que o rodeia ainda se vejam às voltas com criaturas sentenciosas e sistemáticas, cujo ofício mais importante é o de julgar a capacidade e a necessidade alheias, baseadas exclusivamente nos próprios temores de suas almas imaturas. Muitos restringem os princípios libertadores de sua própria doutrina espiritualista, transformando-os em elos poderosos de cadeia de ferro sectarista ou. Então, transformam em louváveis virtudes a sua própria ociosidade mental e o temor de pesquisar o desconhecido. Certamente, conheceis a história dos bois que repudiavam o capim seco e que, em virtude de uma inteligente ideia do lavrador, que lhes colocou óculos verdes nos olhos, passaram a se alimentar desse capim, com sofreguidão, defrontando-vos com certas opiniões limitativas do vosso crescimento espiritual. É aconselhável que procureis examinar o colorido dos óculos desses vossos graves conselheiros, pois é provável que só admitam a experiência espiritual e os postulados religiosos alheios depois de trocarem as lentes mal graduadas ou escurecidas de seus óculos. Recordo-me de que, durante a minha última encarnação na Terra, Alguns amigos tímidos me advertiram frequentemente sobre os gritos a que eu me expunha através da insaciabilidade de perscrutar a verdade e ativar a autorrealização, além de pretender também chegar às conquistas gloriosas de outros meus irmãos devotados ao mesmo ideal espiritual. Mas nunca me pude satisfazer com princípios exclusivistas de qualquer credo, seita ou doutrina. Pois tinha particular desconfiança para com os conspicuos defensores de doutrinas que diziam possuir exclusividade sobre a melhor verdade ou a verdade verdadeira. Sempre me aborreceram as contradições de certos adeptos e simpáticos de doutrinas espiritualistas que, depois de afirmarem que Deus se encontra imanente em todas as coisas e seres que criou, excluíam-no do seio de outras religiões. Para só admitirem em seu credo simpático, os espíritos que já alcançaram um posto avançado na escala espiritual e que se aperceberam da unidade cósmica, costumam ajudar os seus irmãos a conhecerem a sua própria experiência religiosa. Tudo fazendo para servi-los e não para desanimá-los ou confundi-los quando eles avançam pelos caminhos íngremes de sua dificultosa evolução. É preciso tentar se a libertação da matéria o mais cedo possível. Principalmente por meio do desenvolvimento das forças espirituais, que são patrimônio eterno da alma, em lugar de se permanecer longos séculos ligado a crenças organizadas, que estão sempre repletas de ritmos, dogmas, superstições, mistérios e proibições sem cabimento. Os sacerdotes, pastores, doutrinadores e mentores espiritualistas não passam de intermediários entre a realidade da vida e a ficção humana. Por cujo motivo o espírito deve tentar a sua própria experiência espiritual, ao invés de se entregar fanaticamente a uma autoridade religiosa, convém ao espírito despertar da hipnose e da comodidade de aguardar a opinião alheia para solver seus problemas espirituais, afastando-se do número daqueles que não sabem avançar senão apoiados nas muletas fornecidas por seus sacerdotes, pastores, mentores, doutrinadores. E guiás ou pretos velhos. Os que assim procedem abdicam de sua própria faculdade de pensar e limitam a sua área de saber, fugindo da experiência libertadora, porque só creem no que lhes dizem as suas simpatias encarnadas ou desencarnadas. Eis porque o esforço heróico e a ousadia do discípulo para ultrapassar os arames farpados das limitações religiosas e doutrinárias causa temores e provoca censuras por parte daqueles que submetidos às mesmas condições, ficariam perturbados. Pergunta: Os poderes mentais ou espirituais que desenvolvestes na Terra antes de vossa última desencarnação, têm-vos auxiliado bastante na nova vida do astral? Atanagildo, Gildo: Sem dúvida, mas esse desenvolvimento eu não o realizei pela primeira vez no Brasil, desde minha existência anterior à encarnação de Jesus. Quando envergava no Egito as vestes sagradas do sacerdócio de Amon-Ra, já cultivava o desenvolvimento da vontade e aprimorava o exercício mental. No entanto, como não houvesse ainda alcançado um discernimento espiritual que me pudesse orientar no uso desses poderes, embora não os houvesse empregado deliberadamente contra o próximo, servia-me deles para o êxito no mundo físico. Mas como uma força obstinada, de autoconfiança, que me auxiliava a resolver satisfatoriamente os problemas políticos, sociais e econômicos. Eu era o que se chama comumente um homem de pensamento forte, certo de que as minhas energias mentais eram um dom natural do berço, ignorando que elas haviam sido desenvolvidas paulatinamente, sob métodos exaustivos e sacrificiais. No decorrer de séculos, deveis conhecer na Terra homens pobres, ignorantes e até analfabetos. Que obstinadamente erigem patrimônios de vulto e desenvolvem avançados parques industriais, proporcionando trabalho a milhares de criaturas. Do que provém isso? Se não do seu extraordinário poder mental, desenvolvido na peregrinação da vida material, do qual os mentores espirituais se aproveitam para também favorecer novas situações de aprendizado à humanidade, visto que eles ainda apreciam criar no mundo físico. Enleando-se karmicamente no ciclo reencarnatório, transformam-se então em grandes industriais e senhores de vastos domínios. Que o poder mental, bastante potencializado, ajuda-os a erigir no crosta. Mas também lhes chega o momento de maturidade espiritual em que, ao invés de se servirem de suas forças para edificar um império transitório na forma, usam-nas definitivamente para sua libertação espiritual. Assim como já o fizeram os grandes seres que nos precederam na escalonada sideral. Como não existe o milagre e a Terra é um campo de provas para o espírito desenvolver o seu senso criador, todas as nossas realizações e conquistas, que dormitam em nossa intimidade espiritual, são sempre o fruto de nossos esforços individuais e não de privilégios injustificáveis. Há esse poder mental, que eu também havia desenvolvido. Sobe dar mais tarde um sentido espiritual superior e de favorecimento ao próximo, por cujo motivo ele vem se purificando satisfatoriamente, assim como a água poluída se torna cristalina ao se filtrar pela pedra purificadora. Pergunta. O desenvolvimento do poder mental, sob um método criterioso, serve exclusivamente ao seu portador, ou pode ser também aproveitado pelos espíritos superiores? Para seus planos benfeitores, Atanagildo, o espírito de coração boníssimo, e também senhor de suas forças mentais, é uma das células mais utilíssimas no organismo da vida. Buda possuía coração magnânimo e um avançado poder mental que fortificava seus ensinamentos sublimes e os fazia penetrar e influir nos seus ouvintes. Jesus hipnotizava as multidões pela sua gloriosa força mental, fortalecida pela luz do seu amoroso coração. Allan Kardec, se não houvesse sido, no passado, um poderoso hierofante no Egito e desenvolvido yoga na Índia, não teria podido impregnar a codificação espírita de uma força mental tão vigorosa que a conduz para o um incessante progresso e indestrutível objetivo de libertação espiritual. É óbvio que, em geral, os seres buscam a sua própria glória e interesse quando se reconhecem donos de recursos mentais vigorosos. Mas, se tiverem discernimento espiritual, terminarão conduzindo todos os seus esforços em auxílio da coletividade. E quando isso começa a suceder, os mentores siderais volvem suas atenções para o discípulo desenvolvido e bem intencionado, convidando-o a participar da tarefa sublime de criar. Pergunta. Os espíritos encarnados devem desenvolver esse poder mental por meio de cursos ou métodos especiais. Atenagildo, de princípio, o carmo obriga a criatura a contínuos reajustamentos mentais e retificação incessante dos desvios decorrentes da perda da vontade e negligência no pensar, até que, então. Se lhe desperte o desejo de intervir no seu próprio destino e modelá-lo conscientemente. Quando o espírito se fatiga da ilusão material, inicia, por si mesmo, a investigação da origem das coisas, dos seres e de sua própria origem espiritual e se aplica heroicamente ao despertamento definitivo de suas forças ocultas. Todo esforço de aperfeiçoamento espiritual, em conjunto com o desenvolvimento mental, não só é o princípio de libertação da roda das reencarnações, como também é motivo de júbilo para os técnicos siderais, pois há é sempre um novo cooperador que se inicia na divina arte de criar na tela do infinito. Deveis saber que não existe um pernilongo, uma pétala de flor ou mesmo um galho de urtiga que não tenha sido idealizado primeiramente na mente dos espíritos desencarnados. Para só depois ser forjado no cadinho das formas materiais. A criação é eterna, porque as almas que aceitaram a incumbência de criar o fazem perenemente. Não supondes, por exemplo, que as florezinhas dos campos, que pisais inadvertidamente, são produtos materializados de pensamentos angélicos já projetados há incontáveis milênios. Creio que, em face do exposto, não vos será muito difícil avaliar a importância inestimável do potencial de forças mentais que podem ser desenvolvidas sob a influência de um coração magnânimo? Pergunta: Tendes sido alvo da atenção de algum mentor, no além, que vos esteja auxiliando para o aproveitamento das vossas forças mentais, no sentido de também aprender a criar? Atanagildo, sou discípulo de irmão Navarana, que foi disciplinado em Yoga e que desde Atlântida vem me acompanhando carinhosamente e que se encarregou de me orientar no desenvolvimento das forças mentais criadoras. Frequento-lhe o curso em nossa metrópole do grande coração e tenho me submetido a rigorosos tratamentos magnéticos especiais, que muito me ajudam a potencializar a mente. De vez em quando, em companhia de outros discípulos escolhidos por irmão Navarana, saímos para os arredores da metrópole. A fim de fazermos alguns exercícios de mentalização criadora, pergunta: podeis nos dar uma ideia desses exercícios? Atanagildo, certa vez, sob a direção afetuosa de irmão Navarana, eu tentava configurações mentais para um exercício mais vivo e experimental de meu poder mental. Resolvi então reproduzir na tela do meio astral encantador a encantadora flor. Que primeiramente me fora mostrada nos modelos primários da instituição das flores. Após servir-me de minhas forças mentais, já algo desenvolvidas no mundo físico, pude retratar a flor, materializada, no ambiente astral. E então exultei de alegria infantil ao certificar-me de que o meu esforço mental se transformara num fato concreto. No entanto. Não pude deixar de me sentir desapontado ante um sorriso enigmático de irmão Navarana ao olhar a minha criação. E, para minha primeira decepção como espírito criador, ele me mostrou todos os defeitos encontrados na flor materializada à minha frente. Explicando-me que, se o departamento floral da metrópole reduzisse aquela flor à semente e a transferisse para a matéria, o molde etérico daquele espécime. Produzidos sob a minha força mental, seria tão imperfeito que nenhuma força na Terra conseguiria fazê-lo germinar. Ainda por longo tempo exauri-me no exercício de mentalizações experimentais para verificar, cabisbaixo, que sempre faltava algo para completar a verdadeira configuração definitiva da flor. Ora, esquecer a de mentalizar o pólen da propagação futura da espécie floral. Ora, faltava o arminho protetor das pétalas periclitava a sutura das folhas à haste, ou então o processo da corola se antecipava ao do caule. De outra feita, havia perturbação na linhagem da genética etérica para a flor poder eclodir harmoniosamente desde o seu cromossomo vegetal permanente até a sua derradeira forma como um tipo vegetal subordinado à classificação sensata da botânica terrena. Entro em tais detalhes, para que saibais que a presa está ausente do plano da criação pois os iniciadores siderais vivem exclusivamente no eterno presente, despreocupados das aflições tão próprias do calendário humano. Uma florzinha das mais diminutas pode ter sido objeto de cuidadoso plano que tenha se desenvolvido durante alguns séculos de experimentações astrais e correções mentais. Antes de ser transferida definitivamente para o laboratório do mundo físico e integrada na fenomenologia material responsável pela germinação da semente na crosta, cada semente material é um pequeno cofre contendo, osamente, em sua intimidade etérica, todo o processo de crescimento e a miniatura da futura árvore ou da espécie que foi criada e avivada na substância mental astral. Pelos seus criadores, quando ela eclode é no seio da Terra, como um produto do vegetal que a originou, apenas desata a configuração mental que já dormitava potencialmente em seu seio, constituindo o efeito de um plano disciplinado e que já fora vivido antecipadamente em todo o seu ciclo geminativo. Esse plano dinâmico, então, que depois se põe em movimento acionado pelas forças do mundo astral e vai descendo até a conexão com as energias terrestres. É que realmente aglutina as forças do meio, sendo seu êxito tão promissor quanto sejam os fatores simpáticos com que pode contar para sua eclosão material. Não vedes que as árvores não crescem além do limite de suas formas predeterminadas, existindo algo invisível que sustenta para uma eclosão sensata. Imaginai como seria o vosso orbe, se todos os vegetais crescessem ininterruptamente para o alto e para todas as direções. Sem o controle dos moldes etéreo astrais que o sustêm. Assim como o perispírito também regula e distribui as energias que se materializam para atender a contento a sensata configuração humana. Capítulo 7 Um chafariz de alta função terapêutica. Pergunta: Desejaríamos conhecer melhor a influência da mente desencarnada nas coisas que compõem o mundo astral? Isto é. A natureza é função da vontade do espírito nesse fenômeno. Podeis nos atender nessa indagação, Atenagildo, a fim de melhor atender a vossa indagação. Vou exemplificar o assunto com um acontecimento interessante verificado em nossa metrópole. Através dos seus efeitos, pude aquilatar melhor o poder da mente, quando bastante criteriosamente desenvolvida assim como constatar a plasticidade da substância astral sob a ação da vontade disciplinada. Encontrava-me, certa vez, perto do principal e majestoso chafariz que ornamenta a nossa metrópole, construído de substância tão nível quanto o lírio, quando observei junto a ele alguns espíritos angélicos, dos que de vez em quando nos visitam em tarefas de inspiração fraterna, apreciarem um jurro de filetes de água tão límpida, que mais pareciam fios diamantíferos a se elevarem aos seus, num cântico ao Criador. Mas, de súbito, surpreendi-me extraordinariamente ao ver aqueles espíritos, quais crianças travessas, a se servirem de sua vontade e poder mental desenvolvidos para atuarem nos filetes de água, nos quais se produziam mil nuances de cores até então desconhecidas a mim e aos outros moradores da metrópole que se entusiasmavam com o interessante espetáculo. Eram de fisionomias sublimes, transbordantes de ternura e alegria infantil, pois não escondiam o prazer que também sentiam pelo fato de surpreenderem e divertirem os presentes. Sob estranha influência superior, viu-me então a mente aquela advertência memorável de Jesus, sobre a simplicidade das almas excelsas: deixai as crianças e não as impeçais de virem a mim. Porque delas é o reino dos céus. Ali eu comprovava que a alma elevada e sábia se torna cada vez mais simples e terna, pois o conhecimento em comum que a faz compreender melhor a grandeza de Deus também lhe demonstra a pequenez de sua estatura humana. Depois que esses espíritos elevadíssimos produziram as cores mais indescritíveis para a vossa visão carnal, reuniram todos os seus pensamentos até formarem um só feixe mental energético. Em seguida, Aquele que me parecia ser o mais sábio ou o mais poderoso, comando o potencial de energias resultantes da união mental de todos os outros companheiros e fê projetar-se sobre o lindíssimo repuxo de nossa metrópole. Surpreso, eu percebera que também me achava ligado àquela poderosa concentração de forças ocultas, que me arrastavam a mente em direção ao mesmo objetivo em que eles atuavam fortemente sob a influência de vigoroso poder mental então atuante em mim, como produto de um entrelaçamento disciplinado e desconhecido, na minha tela mental surgiram em seguida os contornos nítidos de um chafariz bem semelhante ao que estava à minha frente, mas que pouco a pouco apresentava a deslumbrante transformação. A sua elevada coluna central, de sustentáculo do vaso gigantesco superior, Esverdecia até se constituir num maravilhoso pedestal recortado em vive gigantesca esmeralda. Nas bordas inferiores do vaso e circundando a coluna principal, destacava-se a figura de formoso colar de contas de cor da ametista. No extremo superior, onde pequeninas molduras e bicas vertiam fios de água cristalina, vi com imensa surpresa desenharem-se rapidamente pequeninos lábios de rubi inflamados por estranha luz. Eu guardava a impressão de assistir a exibição de um desses estupendos desenhos cinematográficos que se desenrolam rapidamente e parecem confeccionados por invisível poder de magia colorida. Fascinado, via mentalmente a forma de encantadora taça colorida e translúcida, lembrando delicada agulhiscênia, voltada para o alto. Em seguida, notei que a água se levava num rendilhado repuxo. Mas toda iluminada por claríssima luz, reverberando em cintilações cor do topázio transparente. Esse fluxo subia até uns 20 pés de altura e então se enfraquecia, para depois que ir ao solo, em torno do chafariz. Mas atingindo-o de modo suave e na forma de névoa dourada, igual ao arminho, e que em seguida se desvanecia numa delicada fluência rosada. Tendo os olhos semicerrados, e ainda enlevado pelo espetáculo verifiquei que todo o fenômeno ocorrido na minha intimidade também se havia materializado à minha frente, pois o velho chafariz perdera a sua antiga cor branca e se me deparava com todas as cores e rendilhados vividos na minha imaginação, sob o reflexo dos pensamentos conjugados daqueles celsos espíritos. Os chafarizes de nossa metrópole representam fontes centralizadoras de magnetismo energético servindo para revigorarem os espíritos recém-chegados e enfraquecidos pelo processo desencarnatório. Os seus filetes de água magnetizada contêm poderosas energias nutritivas, fazendo lembrar os líquidos vitaminados ou as fontes de águas minerais do orbe terrestre. Terminada a maravilhosa demonstração, um formoso sorriso tomou conta da fisionomia daqueles espíritos angélicos, os quais se abraçaram efusivamente felicitando-se entre si, assim como o fazem as crianças após o êxito da travessura genialmente engendrada. Em seguida, examinaram minuciosamente a dadivosa fonte de água decorada sob tons celestiais e conferiram entre si os resultados do que haviam combinado. Através de alegres censuras e aludindo a algum pequeno equívoco, que não pude notar, um deles fez um ar de desapontado porque não pudera modelar completamente algo ornamentativo do capitel, mas tudo isso transcorria num ambiente de intensa alegria e sob uma atmosfera de tanta candura espiritual, que arrasaria o mais presunçoso habitante terrestre convencido de sua grande superioridade. Aquelas almas poderosíssimas, para realizar o fenômeno, mobilizaram as suas próprias energias mentais que, por serem forças puras, bastante dinamizadas num plano energético superior, puderam penetrar mais intimamente na substância astral de que se compõem os chafariz, não só mudando-lhe o padrão vibratório de aglutinação dos átomos astralinos, como ainda impondo-lhe a frequência necessária para servir de prolongamento mental à influência das novas cores e ornamentação. Esses chafariz, em sua maravilhosa configuração celestial, Dada por aqueles mentores mais altos, tornou-se uma atração turística para os espíritos visitantes das esferas menores, a metrópole do grande coração, a semelhança do que sucede no mundo material. Aqui se mantém o um intercâmbio pessoal com as comunidades vizinhas, quer para se cultivarem fraternas emoções, quer para efeito de mútuo aprendizado. Pergunta: podeis ainda? Nos informar quanto à natureza hierárquica desses espíritos visitantes, que puderam alterar a configuração comum dos chafares da metrópole do Grande Coração Atanagildo, entre os moradores de nossa metrópole. Eles ficaram sendo conhecidos como os magos da cor. No entanto, trata-se de espíritos que vivem em esferas superiores à nossa atual moradia e que são responsáveis diretos pelos planos de desenvolvimento e aplicação das cores em nossa comunidade astral. Recorrendo à complexa terminologia científica terrestre, poderíamos denominá-los pomposamente de cromosofistas, isto é, cientistas da cor? Pergunta. Como poderíamos entender o fato de esse chafariz se tornar mais energético após a intervenção benfeitora desses espíritos mentores? Atenagildo Convém esclarecer que esse chafariz já havia sido construído em nossa metrópole sob a mesma técnica de conexão mental, isto é, como resultado da soma de pensamentos poderosos produzidos pelos próprios administradores da nossa comunidade. A obra resultou de um plano prévio e muito bem coordenado que, depois, foi concretizado pela poderosa concentração de energias atuando na substância astral. Mesmo antes da feliz modificação, o chafariz já era um monumento indescritível à inteligência humana, pois, tendo sido confeccionado artisticamente na substância astral luminosa de nossa metrópole, tornara-se realização superior ao que de mais belo conheceis aí no mundo material. Mas se o compararmos ao novo monumento de hoje, o antigo chafariz não passará de modesto ornamento e singela fonte de nutrição energética às almas ainda incipientes ao processo de absorverem magnetismo do meio astral. Os habitantes da cidade alimentam-se agora com mais êxito nas emanações da grande coluna d'água absorvente, e que irradia energias magnéticas, após a dádiva dos magos da cor. A fonte tem proporcionado inúmeros efeitos de revitalizações instantâneas a muitos recém-chegados exauridos na travessa do além, cujas curas bem se poderiam considerar como miraculosas. Pergunta: E haverá possibilidade de outros espíritos intervirem e modificarem o aspecto atual desse chafariz? Atanagildo, sem dúvida, pois tudo depende apenas de maior ou menor potencial de energias mentais. Mais tarde. Outros visitantes da nossa metrópole, antes de partirem, e gratos ao tratamento e à afetuosidade dos habitantes do grande coração, também deixaram o seu cunho angélico na estrutura do belíssimo Chafariz, não só melhorando-lhe as funções terapêuticas, como ainda acrescentando novos traços de beleza ainda desconhecidos à nossa visão astral comum. Estes visitantes eram espíritos mentalistas, que só operam no raio amarelo e seus matizes, ainda desconhecidos ao homem terrestre. Eles possuem o um poder mental suficientemente desenvolvido e, por isso, agiram tendo em visto o energismo mental dos que se submetessem futuramente aos fluxos emanados do chafariz. Em lugar de se beneficiarem apenas com os efeitos puramente balsâmicos do raio azul ou das revitalizações astrais do topazino, aplicando mesmo o mesmo processo de concentração mental que antes haviam adotado os magos da cor, esses outros espíritos, que na Terra haviam sido poderosos rajayugas na região setentrional da Índia, fizeram os chafariz ganhar novo aspecto artístico e destacaram nele a tonalidade amarelo puro. Cujo formoso matiz e exuberância não tenho a presunção de vos descrever, que atua poderosamente na composição das energias dos que procuram a fonte, muitas almas incipientes, que passam pelo mundo físico descrentes da magia criadora do poder mental e que não desenvolveram para sua aventura sideral, poderiam encontrar nesse chafariz maravilhoso, se o pudessem ver. A prova mais evidente do imenso potencial de forças criadoras adormecidas no homem. Pergunta: Qual o processo que favorece a nutrição magnética aos necessitados que recorrem ao chafariz ou são conduzidos para junto dele? Para esse fim, Atenagildo, não vos deve ser estranho o fato de que a água é o mais poderoso agente eletromagnético, capaz de absorver tanto as emanações de ternura, amor e júbilo. Quanto às expressões mentais de ódio, cólera ou melancolia, produzidas pelas criaturas, a água pode ser um veículo medicamentoso, para curar o enfermo, mas também pode se transformar em depósito de veneno, capaz de matar a criatura mais resistente. Ela absorve tanto as vibrações do bem como as irradiações maléficas, enquanto na metrópole do grande coração somos beneficiados pelos regatos e rios de águas frescas e cristalinas. Impregnadas das mais santificadas vibrações que reconfortam e balsamizam. No astral inferior eu só deparei com cisternas e vales de água pantanosa, quase sempre aquecida e estagnada em recantos sombrios, formando ninhos aquáticos de vida infecciosa e de putre do odor. Obediente à divina lei de simpatia vibratória, a beleza e atração artística do chafariz torna-se divina atração. Além do que faz brotar fluidos de admiração e encanto dos que ali o cercam, deste modo, aqueles que se aproximam, com o desejo sincero de renovar suas energias fatigadas, acabam se tornando sensibilizados e receptivos, absorvendo o poderoso magnetismo que flui incessantemente do abençoado líquido saturado de energias concentradas pelas mentes superiores, A semelhança do que acontece no processo de obsessões. Em que os malfeitores das trevas buscam um ponto hipnótico para obsidiarem suas vítimas, o aspecto fascinante do chafariz serve como ponto de concentração prazenteira para que os espíritos benfeitores possam produzir o bem. A sua formosa configuração, o repuxo policrômico e os rendilhados líquidos que inundam a visão de encanto espiritual constituem um verdadeiro centro hipnótico capaz de harmonizar os pensamentos mais heterogêneos dos que o rodeiam. Enquanto estes se prendem espontaneamente aos efeitos maravilhosos do chafariz, o magnetismo vigoroso que dali se evola também penetra-lhes o perispírito e retempera -lhes as zonas exaustas, recompondo os fluxos energéticos da circulação astral. Como nem todos os que se achegam à metrópole do grande coração conseguem mobilizar suas forças ocultas e comandar com eficiência e potencial o potencial criador de suas mentes, os maiorais providenciam oportunidades de muitos se socorrerem através de recursos provisórios, até obterem o êxito espiritual desejado. Em metrópoles semelhantes à nossa, também se faz preciso contar com elementos especiais. Que atendam a multiplicidade de carências espirituais dos recém-chegados da Terra, embora muitos deles tenham compulsado obras teosóficas, esotéricas, espiritistas ou yogas, quase sempre aqui aportam-titubeando em seus primeiros passos e bastante fatigados pelo processo desencarnatório, tal como ocorreu comigo. A comunidade do grande coração, como bem a retrata o seu nome, atende às virtudes do coração bem formado. Embora possas te sentisse ainda debilitado para o comando da força mental. Pergunta: Qual o efeito que podemos atribuir ao repuxo de água de cortopazina que descrevestes como semelhante ao arminho eterizado e que depois se desvanece numa cor rosada? Atenagildo, conforme já vos tenho dito, Poucas criaturas compreendem o sentido e o efeito extraordinário das cores na psicologia e na saúde humana. Existe ainda incontável número de matizes coloridos, desconhecidos do homem terreno, que futuramente ajudá-lo a harmonizar a bondade do espírito com a beleza da forma física nas comunidades astrais. A cor não se relaciona apenas ao simples efeito decorativo, mas, acima de tudo, é aproveitada em sua força vibratória oculta e penetrante. Nos mundos invisíveis, no caso do chafariz, as cores ali existentes funcionam como um excelente vitalizador etérico, porque a variedade dos seus tons esmeraldinos, safirinos, rúbidos, topazinos, carmins ou amarelos funciona como multiplicador de frequência vibratória sobre o nosso perispírito. Assim como. De conformidade com o tipo de pensamentos e emoções do homem, também se produzem cores na aura humana. Buda apresentava em sua aura os maravilhosos efeitos da cor mental, em tons dourados sobre o amarelo puro, franjado de azul celeste, porque também desenvolverá muitíssima sua mente em harmonia com a sua pureza espiritual. Essas cores continuam a representar a que no astral. As mesmas qualidades já tradicionalmente classificadas pela ciência oculta, e, quando elas são inteligentemente mobilizadas a favor dos habitantes da metrópole, também podem acelerar a frequência dos raciocínios e conduzir mente a mente à solução mais breve dos seus problemas espirituais. Há no chafariz da metrópole, graças à dádiva daqueles espíritos superiores um potencial de energias concentradas que absorvem o raio branco e o dividem em vários fluxos coloridos, podendo ser cada um aplicado a uma carência vital, um efeito curativo, balsâmico ou apenas estimulante. Daí a função mais ampla da coluna de água topazina, que funciona como um captador líquido das emanações magnéticas que se desprendem de todas as demais cores constituindo um potencial de magnetismo que assume então aquela tonalidade. O jorro de água sobe até 20 pés de altura e balsames assim contato com a aura de eflúvios puros de elevada espiritualidade, que ali foi deixada com a presença dos espíritos mentalistas. Em seguida, este jorro de água perde o seu forte ímpeto inicial e cai em gradações cada vez mais lentas e, ao invés de retornar à fonte na forma líquida, Vai se vaporizando de tal modo que termina se desfazendo em irizada névoa de formoso matiz rosado, que envolve e a todos os seres em torno dos chafarizes Devido à alta frequência vibratória desses efluvios, eles penetram com facilidade por toda a organização do perispírito dos que desejam submeter-se ao tratamento magnético. Assim como também lhes ativa as funções psíquicas. Capítulo 8: O Diabo e a sede do seu reinado. Pergunta: Existe algum lugar, no Além, que se assemelhe ao inferno bíblico, tão apregoado pelo catolicismo e pelo protestantismo? Atenagildo, na verdade, os espíritos que no mundo físico se deixam dominar por paixões degradantes e se entregam a crimes aviltantes passam a habitar regiões no Além que de qualquer modo superam a velha ideia do inferno teológico, que a lenda afirma ser dirigido por um diabo revoltado contra Deus, sempre afadigado no seu reinado de fogo e enxofre. É evidente que Deus não criou nenhum inferno para colocar nele os seus filhos pecadores. Estes é que se elegem voluntariamente para a hospedagem em regiões que se afinam às suas vilezas. Sem dúvida, não há inferno pior que aquele que a alma cria em sua própria intimidade espiritual, quando depois é acicatada pelo remorso proveniente de suas mazelas espirituais. Pergunta: Qual a diferença que existe entre o inferno teológico, pregado pelos católicos e protestantes, comparando com a natureza dessas regiões do astral inferior? Atenagildo, como se vê pelas velhas oleogravuras hebraicas, o inferno teológico é um produto lendário e tradicional, criado pela fantasia dos povos hebreus, que escolheram o que há de melhor do mundo para compor o cenário do céu, assim como reservaram o que de mais cruel é conhecido na terra, para então imaginarem um o inferno, com o seu temível Satanás. Mas acontece que os teólogos cometeram um grave equívoco, ao se esquecerem de melhorar gradativamente tanto o céu como o inferno que idealizaram uma vez que a humanidade tem se entregado incessantemente a novos inventos, realizações artísticas e grandes descobertas científicas, por isso o paraíso teológico ainda apresenta, no século XX, as mesmas emoções e prazeres já conhecidos há milênios, enquanto que o inferno continua com seus castigos anacrônicos e o seu cenário ilógico e infantil. Bastante insuficiente para atemorizar os homens da era atômica. Acontece que esse inferno, idealizado como foi, desmente a bondade e a justiça de Deus, pois inclui a ideia cruel de que os pecadores têm de sofrer atrozmente por toda a eternidade, quando a verdade é que as regiões inferiores, ou abismais, descritas nas comunicações mediúnicas, não são zonas de sofrimento eterno. Embora eu mesmo tenha constatado a existência de certas situações de pavor e desespero nessas regiões, que ultrapassam de muito qualquer aspecto do inferno mitológico e mesmo impressionantes descrições da Divina Comédia de Dante Alighieri. Pergunta: qual então o motivo por que, diante de sofrimentos quase semelhantes, a existência nas regiões inferiores é mais lógica do que a ideia de inferno? Atenagildo, a diferença está em que as religiões católica e protestante, bem como a mitologia hebraica, consideram o inferno como um lugar adrede preparado e exclusivamente destinado ao tormento das almas pecadoras, pródigo de fogo e enxofre, e criado para encerrá-las por toda a eternidade. Entretanto, o estado de sofrimento, pavor e medo no astral inferior, além de provir principalmente do descontrole emotivo, Remorso e ignorância dos próprios espíritos falidos da Terra. Não é definitivo e permanece sempre a esperança de recuperação espiritual. Não se trata de sofrimento eterno, nem de castigo deliberado contra pecadores, mas apenas de retificação de almas, porquanto Deus sempre as considera como espíritos enfermos. Em tratamento. E não como criminosos condenados à desgraça eterna. Enquanto o catolicismo e o protestantismo ensinam que não há mais esperança para aqueles que são lançados nas chamas do inferno, administrado pelo poderoso Satanás, o Espiritismo vos acende a chama da esperança e louva a bondade do Criador, que sempre oferece novas oportunidades para a renovação íntima de qualquer espírito pecador. Deus, a bondade suprema não pode descer à vileza de castigar as imperfeições humanas. Ele reajusta e reeduca o peregrino espiritual, para que abandone as seduções escravizadoras da carne e ingresse mais cedo na senda reta do bem e da verdade. Pergunta. Mas a ideia do diabo e a do inferno eterno não tem certo fundamento lógico, mesmo em face da doutrina espírita. Atanagildo. Visto que a bondade de Deus nunca o levaria a criar um ente malvado, com a finalidade especial de atormentar as suas próprias criaturas, é claro que a sua infinita sabedoria também nunca se desmentiria criando um anjo perfeito, para posteriormente aviltar-se por toda a eternidade a ponto de decepcionar a tão reconhecida inteligência infinita do próprio Criador, se assim acontecesse. Ficaria prejudicado o conceito da sabedoria infinita de Deus, ante a decepção de criar um anjo perfeito, que depois se transforma num diabo, portador de todas as imperfeições. Se tal coisa houvesse acontecido, não nos restaria nenhuma esperança de sermos felizes, dado que o Senhor Onipotente do Universo também é vítima de equívocos, como os humanos. E, se até o presente, Deus ainda não pode dominar o diabo que anda solto pelo vosso orbe, disputando com ele o poderio sobre as criaturas, é óbvio que o Criador já não dispõe satisfatoriamente do seu propalado poder infinito, o que também deverá ser motivo de grande aflição para todos nós. E se ele não se importa que seus filhos queridos sejam arrebatados por Belzebu e conduzido por esse seu rival para os torturar por toda a eternidade, então quer nos parecer que o Criador também se tornou um sádico e sobrepujou as características daninhas do homem terreno, que não permitiria isso com seus filhos? Pergunta. Então, devemos concluir de vossas palavras que o diabo é apenas um produto da imaginação humana? Não é assim, Até na Gildo, Não há dúvida de que o diabo é produto mórbido da imaginação humana, pois o figurino escolhido para vesti-lo ainda é o próprio homem. Revestido de todas as suas maldades, existindo na terra homens que cometem atrocidades as mais bárbaras. Querem tempo de paz, querem tempo de guerra, nos horripilantes matadouros dos campos de concentração. Acredito que é a tolice e falta de imaginação do homem o pretender pintar um diabo pior e mais cruel do que ele mesmo. Se a história terrena, verificareis que nunca existiram atrocidades, crimes, torpezas. Impiedades ou vinganças maiores do que as praticadas pelo homem, de vez que eles as cometem com mais requintes de malvadeza do que se fossem praticadas pelo diabo. As cruzadas da Idade Média, que retalhavam vivos os infiéis, a noite de São Bartolomeu, quando milhares de católicos apunhalaram os protestantes por ordem de Catarina de Médicis, a impiedade dos doges venezianos, as tropelias de Atila as pirâmides de cabeças decepadas por Gengis Khan, a matança dos cristãos nos circos de Roma, as torturas dantescas da Inquisição, as chacinas monstruosas da China, os enterrados vivos no Egito, as degolas em massa na Turquia, os empalamentos na Índia, os milhares de judeus assassinados pelos nazistas, porventura não são acontecimentos que fariam corar de vergonha ante seu fracasso? O diabo mais perverso acresce ainda que o pobre diabo mitológico, capaz de assustar os religiosos dogmáticos, há muito tempo que deve sofrer de invencível complexo de inferioridade, pois ainda não gozou da volúpia de lançar uma bomba atômica sobre 140 mil criaturas que respiravam o oxigênio e faziam planos de ventura humana. Nem tampouco pôde apreciar o magnífico espetáculo de vê-las se transformarem em gelatina fervente. Os próprios sacerdotes católicos, que tanto acusam o infeliz Beusebo e lhe atribuem a culpa de todas as maldades do mundo, não se tornaram, porventura, os seus fiéis procuradores. Quando Gregório IX instituiu o um Santo Ofício e, à sombra da proteção de Fernando e Isabel, os reis católicos, torturavam criaturas humanas e arrebanhavam as fortunas dos infiéis para depois os fazerem estorricar nas chamas purificadoras do programa religioso oficial. Todas essas barbaridades praticadas pelos poderosos da terra não significaram, porventura, verdadeiros insultos ou desafios a Satanás e uma técnica bem mais original que a dos vulgares recursos dos caldeirões de líquidos ferventes. Pergunta: Ante a vossa liberdade de expressões, apreciaríamos ouvir outros pormenores relativos ao descrédito do diabo e as razões por que o homem o superou em malignidade. Podeis atender-nos, Atanagildo, conforme vos tenho exposto. O diabo já é uma figura de pouca importância e bastante superada pelo maquiavelismo do homem, que o venceu em maldade, hipocrisia, cupidez, vingança, luxúria avareza e desonestidade. Há muito tempo que Satan já devia ter sido dispensado de suas mórbidas funções, quer por ineficácia e falta de imaginação, quer por faltar-lhe a índole ou o dom congênito que o tornasse capaz de produzir crueldades inéditas, que pudessem impressionar os seres humanos. O seu sistema de agir, demasiadamente anacrônico, já não atemoriza a humanidade pois ainda teme em seguir a velha fórmula de cozinhar os pecadores nos caldeirões de azeite fervente e chumbo derretido. Embora com algumas variações burlescas de espetá-los em garfos enferrujados ou assá-los ao molho de enxofre, é um sofrimento demasiadamente estandardizado e despido de novas emoções. Acredito que ele ainda o prefira mais devido à força de hábito em um ofício milenário e tradicional. Do que por qualquer preocupação em se vingar do gênero humano, e uma das provas do pouco caro que o homem do século XX atribui às ameaças de Beuzebu, também chamado Príncipe dos Demônios, pode se encontrar facilmente no crescente descalabro moral e crueldade do mundo terreno atual, pois a humanidade se prepara para matar cientificamente e se degrada filosoficamente. Enquanto uma grande parte realiza o mais entusiasta concurso no campeonato da desonestidade, se o inferno, com os seus anacrônicos caldeirões ferventes e com o braseiro de churrasquear pecadores, tivesse força suficiente para atemorizar a humanidade terrena. É evidente que, desde há muitos séculos, o homem já estaria radicalmente regenerado em espírito diabo, criado pela imaginação primitiva da mitologia do passado. É fora de qualquer dúvida, já se encontra completamente saturado do seu ofício tão espinhoso e ridículo. Não se duvida de que ele já deve nutrir uma vaga esperança de obter sua breve e tranquila aposentadoria, a fim de se livrar do trabalho com os seus caldeirões de azeite fervente, libertando-se também das responsabilidades de manter as vultosas reservas de carvões e substâncias combustíveis para atender à fervedura dos seus clientes cujo número cresce assustadoramente, já não havendo tachos disponíveis para atender as longas filas à porta do inferno. Deus é boa de querer repousar os nervos e melhorar a sua saúde, vivendo à distância do ambiente infernal, tão saturado de fumaça, fuligem da gritaria que lhe azucrina os ouvidos dia e noite. O homem, em sua imaginação mórbida, criou o ambiente atormentador do inferno e, em sua maldade instintiva, Ainda impôs terrível sofrimento ao próprio diabo, obrigando-o a exercer um ofício rude, exaustivo e anacrônico, tornando um indivíduo neurótico e psicopata, quando devia merecer algo da ternura humana. Pergunta: Embora reconhecendo a justeza dos vossos conceitos, que tornam o mito de Satã uma figura apagada diante das torpezas humanas. Devemos dizer que há muitos intelectos desenvolvidos que ainda confiam seriamente na veracidade dessa lenda, Atenagildo, mas isso não prova que o homem seja menos requintado que o diabo, nas suas vinganças, pois, não contente em se desforrar dos seus desafetos políticos, adversários religiosos, contraventores das leis, ou daqueles que lhe ofendem o amor próprio. Ainda costuma impor às suas vítimas outros sofrimentos morais ou físicos que, em atrocidade, superam longe a pseudo crueldade de Satã. Durante as campanhas guerreiras ou de ódios políticos, o homem tem imposto a seus irmãos torturas lentas, milimétricas, que principiam pelo arrancamento das unhas e terminam com a decepção dos pés, das mãos ou da língua. Já houve preliminares pavorosas para se arrancarem segredos. Onde as mães assistiam à tortura dos filhos ou à violação das filhas, e ainda hoje praticam-se perseguições sistemáticas, que levam muitos infelizes à miséria e ao suicídio. Revendo em espírito a história terrena, lobriguei quadros dantescos que deixaram de ser registrados, porque revelavam acontecimentos em que os seus autores eram homens que representavam diretamente a bondade divina na terra, à frente de coloridos cortejos. Essas criaturas cantavam hosanas à glória e ao amor de Deus, enquanto alguns infelizes, condenados e já esfrangalhados pela tortura, se encaminhavam cambaleantes para as fogueiras impiedosas do credo oficial. Acredito que, ao contemplar certas cenas do vosso mundo, desempenhadas em nome do amor divino, o diabo ter se arrebentado de rir dos maus propagandistas de Deus ou então teria sido tomado de furioso ataque de histerismo ao reconhecer que o epicurismo mórbido e a sabedoria cruel do homem ainda eram capazes de superar facilmente os mais bárbaros instintos dos animais? Pergunta. Segundo a história sagrada, Satan não passou pela forma humana. Não é assim, Atanagildo. Aliás, conforme diz a Bíblia, a genealogia de Satanás é bem mais pura que a do homem pois que ele descende diretamente da linhagem angélica, muito embora houvesse depois se rebelado contra o seu criador. Ao passo que o cidadão terreno foi feito de barro, tratou logo de gozar a vida e ainda anda cometendo crueldades em nome de Deus, sem apresentar para isso as suas credenciais superiores. E, segundo parece, Satan possuiria um pouco da natureza divina de Deus, pois, como um anjo decaído, Teria sido feito à semelhança do seu próprio Criador. E, se fosse assim, não seria nada lisonjeiro para Deus o ver-se obrigado a constatar na criação deste anjo fracassado que um produto, emanado de si mesmo, era péssimo. De outro lado, se Deus, onisciente, houvesse criado deliberadamente esse anjo, sabendo de antemão que ele estaria fadado a se tornar eternamente um monstro, seria um sádico. Um inquisidor elevado à escala cósmica, e se o Criador ignorasse que o ser angélico que criou se transformaria num demônio rebelde? Jamais seria um sábio. O Diabo, portanto, é cópia do homem. Aliás, cópia inofensiva. Pergunta: Isso quer dizer que estão certos os comunicados mediúnicos dos espíritos desencarnados quando, em vez do inferno e do diabo, da teologia cristã? Eles descrevem o umbral das regiões inferiores. Não é assim, Atenagildo. Quanto a mim, posso vos assegurar que, depois de desencanado, não me foi possível encontrar o céu com sua corte de santos pronunciando extensas orações, nem mesmo as onze mil virgens em festivos cânticos da tradição popular. Felizmente, também não me defrontei com o inferno e os seus caldeirões ferventes. Nem com qualquer bando de diabos a perambular pelo espaço. Eis porque considero bem exatas as descrições que, por médiums criteriosos, os espíritos têm feito das regiões do astral inferior, onde têm ido em excursões socorristas e sacrificiais, quer por motivo de estudos, quer para retirar dali algum amigo ou alma aflita, que mereça o fraterno socorro. Mas não posso deixar de registrar que, nessas regiões, encontrei muitos espíritos de homens excessivamente mais experimentados em vinganças do que o famigerado diabo da teologia, pois além de torturarem impiedosamente os seus desafetos, ainda os impediam de qualquer esforço de renovação espiritual. Não se trata, porém, de entidades devotadas à maldade com um ofício obrigatório, ou que tenham sido atiradas às sombras por causa da ira divina. Que são as razões que se costumam invocar para justificar a existência e a rebeldia do diabo. Esses espíritos agem por sua livre e espontânea vontade, sob o mais sádico desempenho artístico, como se fossem virtuosos da crueldade. São almas ferozes, verdugos impredosos e carrascos sem a menor partícula de contemporização. Pois extraem de suas vítimas a última gotícula de esperança e prolongam o menor espasmo de sofrimento, cobram-se da mais insignificante dívida e não toleram o menor prejuízo. Mesmo que tenha sido fruto da imprudência ou da ignorância de suas infelizes vítimas, o que me impede a revolta diante de tais atrocidades é saber da lógica da lei kármica, que demonstra não existirem injustiças. Dando-nos a certeza de que sempre terão fim tais sofrimentos e vinganças. E o que nos consola é saber que esses barbarismos. Que durem minutos, horas, séculos ou milênios. Felizmente não passam de acontecimentos transitórios e justos. Pois em jubiloso futuro tanto algozes como vítimas. Hão de se unir em sincero abraço de afeto e ternura. Alçando o voo definitivo para as regiões celestiais. Isto posto. Considero bem mais lógicas e sensatas as regiões umbralinas, ou do astral inferior, que os espíritos costumam descrever em suas mensagens mediúnicas, onde as almas espiam as suas próprias criações infernais que imprudentemente alimentaram na vida física, do que o pavoroso sofrimento, na eternidade, em um inferno criado pela vingança de Deus, verdadeiramente. Mais cedo ou mais tarde, toda a vítima libertar-se-á dos seus poderosos verdugos e também dos seus próprios defeitos, reajustando suas culpas com a sua própria consciência e merecendo então novos ensejos de desenvolvimento e ventura espiritual. Pergunta: Não será provável que o inferno e o diabo, da tradição bíblica, sejam ideias decalcadas da própria realidade do astral inferior, percebida pelos videntes da época? Atanagildo. O inferno teológico é um produto da imaginação lendária do passado religioso, adaptada à compreensão de uma humanidade ainda atrasada. Daí o fato de se descrever o sofrimento nostral inferior como um reinado de Beusebu, com as características das torturas primitivas e dos castigos mais conhecidos e empregados naquela época, para que a humanidade ficasse impressionada, pois que de outro modo não ficaria. Foi preciso dizer que os infelizes pecadores deveriam ser cozidos em caldeirões de água, serão chumbo ferventes e assados entre carvões e enxofre. É óbvio que, se o inferno fosse imaginado no vosso século atual, os religiosos poderiam descrevê-lo como provido de todos os recursos científicos modernos em matéria de destruição, tais como instalação de cadeiras elétricas, bombas asfixiantes. Câmaras frigoríficas ou superaquecidas, e tudo que o cidadão do século XX descobriu para aliviar a superpopulação do seu planeta. Sem dúvida, o inferno eletrônico do século XX não só poderia dispensar os seus caldeirões anacrônicos e antigênicos, como também abandonar o sistema obsoleto de queima de enxofre e carvão. Cujo braseiro vultoso consome verbas astronômicas sem esperanças de que Satã obtenha indenização por parte de pecadores já completamente falidos. Sem dúvida, o diabo sente-se eufórico e venturoso, nesse inferno modernizado e automático, onde, para se mover em talhas, guinchos e vagonetes admiravelmente eletrificados, bastaria um rápido acionar de botões. E todo o inferno funcionaria na mais efusiante sinfonia de gritos, berros e barulho de ventiladores e exaustores elétricos, eliminando o cheiro da carne assada. A ciência e a indústria, bastante desenvolvidas no vosso mundo, poderiam fornecer o aparelhamento de torturas mais genial e eficiente para o inferno, acomodando-o na conformidade dos tipos. Pesos e torpezas dos pecadores modernos. Acredito que os comodistas e os ociosos teriam que repousar eternamente sobre confortáveis redes anatômicas, elétricas. Os exploradores do próximo rodariam de modo divertido dentro de modernas máquinas de lavar roupa, mas repletas de água fervente, que lhes arrancaria a pele sem danificar os órgãos. Os avarentos seriam condenados a contar moedas de cobre eletrificadas por alta tensão. Os falsários e os hipócritas ficariam se debatendo dentro de fornos elétricos, aquecidíssimos, tentando abrir e fechar suas portas falsas e sem saída. Os coléricos irascíveis seriam colocados incessantemente sob chuveiros elétricos de água fervente. Os cruéis seriam colocados em excelentes churrasqueiras rodantes. Enquanto os administradores relapsos e dilapidadores do patrimônio público ver-se-iam condenados a servir-se de poderosas canetas eletrificadas, eternamente obrigados a enxercheques feitos de folhas de aço, uma vez que a própria terra evolui, desde o seu cenário material até as realizações mais prosaicas de sua humanidade, porque também não há de evoluir o diabo, o inferno e o céu bíblicos. Transformando-se para melhores condições. Quanto a este último, não seria razoável que a alma terrena, já conhecedora das magistrais obras de Beethoven ou de Mozart, terminasse se entediando contra os anacrônicos tocadores de rabecas, as procissões e o cantochão litúrgico que ainda fazem sucesso num céu primitivo. Creio que a simples ideia de faltar no seu popular acordeão moderno já seria motivo suficiente para que a maioria dos fiéis se desinteressasse do lendário paraíso. Pergunta, por que motivo certas criaturas, embora cientistas ou acadêmicas, algumas até de invogar cultura, ainda acreditam piamente na existência de Satã, do céu e do inferno teológicos? Conforme eles ensinam as suas religiões dogmáticas, Atenagildo, é provável que esses homens de cultura, que ainda creem no céu, no inferno e no diabo mitológicos, evitem raciocinar com isenção de ânimo sobre o assunto ou talvez recém-provocar polêmicas que possam perturbar as tradições religiosas da família ou dos conhecidos, se refletissem seriamente sobre tais dogmas. É fora de dúvida que terminariam verificando em consequência a inconsequência e infantilidade de suas concepções, pois o conhecimento, o cientificismo e a arte do homem do século XX já se tornam motivos de humilhação para um diabo ainda metido na fumaceira de um inferno medieval. Pergunta: em face de há tantos séculos cultivarmos ideia do diabo, não acreditamos piamente nele? Mas quase que o sentimos real em sua forma lendária, ainda custa nos extinguir essa ideia tão arraigada que incentiva os nossos temores humanos desde a infância. Que dizeis, Atanagildo, isso ocorre mais por efeito de um recalque que ainda permanece na memória etérica do espírito encarnado. Pois é indiscutível que todos nós já permanecemos nas regiões trevosas, quer sob o jugo de outros pseudodiabos perversos quer quando ainda não passávamos de outros tantos satãs desforrando-nos sobre outras vítimas de nossas vinganças por isso o diabo ainda é uma concepção aceita em todo o orbiterráqueo palpita e vive na consciência de todos os povos e seres embora cada qual o configure na conformidade de sua própria psicologia humana para o oriental o diabo tem a cara exata do ocidental enquanto Deus tem os olhos oblíquos o Zulu rende homenagem ao seu deus preto como carvão, se repele e excomunga o diabo branco, de fisionomia europeia. Quero chamem, na linguagem clássica, de Satanás, demônio, beuzebu, Lúcifer, espírito do mal, anjo das trevas ou belfegor, ou a voz popular o denomine de tinhoso, capeta, coisa ruim ou canhoto, ou então seja o Anhangá, dos indígenas, o Mafarrico dos portugueses o padeiro, dos franceses o Izu, da macumba, o Pedro Botelho ou Mofino das velhas lendas. Ele representa sempre a figura da própria alma quando ainda subverte as admiráveis qualidades de sua natureza angélica, para se devotar apenas às paixões odiosas, à crueldade ou às impurezas da velha estirpe animal. A lenda é pródiga na apresentação dessa figura aviltante do homem rebelde e ainda adverso à luz. E por isso as narrativas de cunho fantástico sempre se firmam na mórbida e trevosa lembrança da alma, que ainda estremece evocando as sombras em sua circulação angélica. Mas à medida que o espírito ascende para os planos idênicos, o inferno e o diabo também se tornam cada vez mais inofensivos. Porque as zonas trevosas existentes em cada criatura começam a ser substituídas pelas clareiras de luz angélica. Pergunta. Existe algum prejuízo mental ou espiritual em se continuar a manter a lenda do diabo e do inferno, como ainda o fazem as religiões escravas dos homens e dos mistérios sagrados? Atenagildo, não vos esqueçais de que vos dou a minha própria opinião. Em virtude do que me é possível observar no lado de cá, considero que tal lenda ainda causa prejuízos bem grandes. Pois todos os dias aportam ao além magotes de criaturas alucinadas com as ideias aterrorizantes do inferno e a crença nos demônios, que elas evocam na mente desgovernada, o que as faz ficarem desesperadas de qualquer esperança de fuga ou perdão. Alimentam em si mesmas essas configurações tenebrosas e aniquilantes, que lhes impõe a morbidez dos credos religiosos infantilizados. A ponto de oferecerem sugestões mentais imprudentes aos próprios adversários das sombras, para que mais as convençam de que realmente se encontram lançadas no seio das chamas eternas do reino de Beusebu. Aproveitando-se do desespero e do terror dos desencarnados obsidiados com a ideia infernal, os espíritos malfeitores atuam-lhes na mente perturbadora e clareiam ainda mais os quadros diabólicos ali já existentes. Mas, no outro extremo. Também surgem almas demasiadamente ingênuas e otimistas, que se julgam credenciadas para habitar um paraíso de ociosa contemplatividade, assim como lhes ensinaram os seus preceptores religiosos. Então se imaginam prestes a viver entre as criaturas beatíficas e sempre escoltadas por anjos extremamente corteses e serviçais. Mas o cenário do mundo astral que lhes surge como laborioso plano de trabalho digno e justo causa-lhes terrível decepção, deixando as boquiabertas e espantadíssimas quando identificam as comunidades de espíritos laboriosos e disciplinados, que em santificada atividade se dedicam à sua própria recuperação espiritual. Muitos desses fiéis confrangem-se, decepcionados, à ideia prosaica de que ainda existem trabalho, deveres. Obrigações individuais e sociais nas regiões do além, onde esperavam apenas encontrar os santos e as almas eleitas refesteladas voluptuosamente sobre flocos de nuvens coloridas, enquanto gentes arcanjos as fariam adormecer ao som hipnotizante de arpas e rabecas. Pergunta: considerais que seria de grande progresso para as próprias religiões dogmáticas o desaparecimento dessa tradição infantil do céu e do inferno? Ainda tão cultivada entre os seus adeptos, Atanagildo, o sacerdócio católico e a comunidade protestante há muito que deviam ter esclarecido a mente dos seus fiéis, fazendo-os compreender que Deus não é um bárbaro impredoso a punir eternamente os seus filhos. Assim como também não é vulgar distribuidor de prêmios celestiais exclusivos aos fiéis seguidores de suas normas religiosas, é evidente que são bem raras as almas que partem da Terra absolutamente certas de que estão isentas de qualquer mácula. Por cujo motivo a dúvida e o medo são sempre a preocupação da maioria, não vos é possível avaliar o pavor dantesco da alma que, ao emergir das sombras do túmulo, sente-se presa de suas próprias criações mentais. Convicta de que irá sofrer eternamente nas chamas do inferno e nas garras de Satanás. Jamais podeis imaginar o que seja realmente essa convicção íntima do castigo eterno. Para o desencarnado que se crê sem a mínima esperança de salvação, guardando ainda em sua memória as imagens do lar amigo que deixou na terra, muitos ficam alucinados e se conturbam pela força das estutices que lhes ensinaram severamente os sacerdotes e os ministros reformistas. Completamente desconhecedores da realidade espiritual do além-túmulo. Entretanto, o espírita, que já aprendeu que o inferno eterno é a lenda infantil, e que mesmo o pior sofrimento nostral ainda é provisório, mantendo viva a esperança de recuperação espiritual, é indubitável que não se desespera, confiando sempre na bondade e na justiça do magnânimo Criador. É certo que toda alma também traz simbolicamente um pouco do inferno em si mesma. Mas a insensatez religiosa torturar-se a imaginação humana e predispor desencarnada ao terrível desespero mental, consequente daquilo que é falso e ilógico. Assim como as crendices sombrias e a fantasmagoria das lendas mórbidas criam estados de temor e angústia nos cérebros fracos, chegando a interferir no equilíbrio do sistema nervoso. As descrições nocivas e infantis. Com que as religiões dogmáticas pregam a eternidade do inferno com o seu histérico Satã, também plastificam nos seus fiéis os quadros tenebrosos e doentes que, depois da morte corporal, adquirem forte vitalidade mental e torturam a alma desesperada. Isso causa pavores e desesperos intensos, chegando a criar obstáculos intransponíveis aos próprios espíritos benfeitores. Que envidam todos os esforços para atenuar o vigor dos clichês mórbidos, profundamente gravados no campo mental dessas almas perturbadas. O tipo de céu e inferno, ainda conservado pela fé católica e protestante, sem qualquer dúvida, é o responsável pelo fato de muitas almas serem vítimas do medo desesperador e se atormentarem dantescamente nas primeiras horas de ingresso no além túmulo. Ao contrário, o esclarecimento sensato. Ofertado pela doutrina espírita, afirmando a existência de um pai amoroso e incapaz de castigar seus filhos, e muito menos de os fazer sofrer eternamente, é sempre abençoada a esperança de breve libertação, mesmo que vos encontreis desencarnados no seio do maior sofrimento. Pergunta. Não resta dúvida de que, pelo fato de nascermos em lares tradicionalmente católicos, também somos condicionados, desde a infância, as histórias sagradas e as lendas mitológicas do céu, inferno e do pecado original. Poderíamos saber se, desde a vossa tenra infância, fostes elucidado quanto à natureza exata da vida espiritual do Além. Quer pela religião católica, quer pela protestante, Atenagildo, a minha última reencarnação se deu num lar amigo, digno e tradicionalmente católico, situado no interior de São Paulo, até a idade de 11 anos. Fui severamente educado nos preceitos religiosos católicos e também doutrinado sobre o que a igreja católica presume ser a vida da alma e em seguida a morte do corpo. Conheci, pois, a história do pecado original praticado pelo primeiro casal, Adão e Eva, a da criação do mundo em seis dias e do descanso do Criador no sétimo dia, assim como a história do dilúvio e da figura colérica de Jeová na Bíblia. Mas em virtude de ser um espírito inquieto e de fácil raciocínio, insatisfeito com a rotina comum da vida, punha a minha família em polvorosa, pois vivia a fazer perguntas nevrálgicas sobre todas as dúvidas que me despertavam às questões mais confusas da história sagrada. Eram indagações objetivas e desconcertantes, onde havia mais espanto do que mesmo desconfiança. Por isso, não tardei em ser tido como um inspirado do próprio diabo por cujo motivo. Além de severas admoestações, tive de fazer prolongadas penitências, a mando do vigário local. Aliás, boníssima a criatura e cujo espírito vim encontrar aqui, em excelente situação de paz e num estado de serena alegria. Pergunta. Servozia possível dar-nos alguma ideia da natureza de vossas perguntas ou dúvidas infantis? que podiam contrariar o modo de pensar dos vossos familiares. Atanagildo, eram sempre decorrentes, sem dúvida, de raciocínios infantis mas, em face do meu arquivo sideral do passado, havia nelas indagações sólidas e inquietantes. Era o terrível porque, da criança vivaz e inconformada com as soluções muito triviais, que lhe davam sobre aquilo que lhe despertava grande interesse. Quando me disseram que o diabo fora um anjo decaído, que existia muito antes da terra e do homem. Logo eu quis saber por que, então, Satanás possuía pés de cabra, cauda de leão, chifres de boi, asas de morcego e unhas de gavião, já que havia sido criado bem antes de existirem tais bichos. Por que motivo Deus enxotara Adão e Eva do paraíso? Mas não expulsar a Satanás, que lá ficou gozando as delícias do Éden, na figura maquiavélica da serpente enganadora. Porque de Adão e Eva, que eram brancos e bem apresentáveis, nasceram criaturas pretas, amarelas e vermelhas. O meu cérebro vivia repleto de indagações que eram feitas à hora da mesa. Na hora da oração à noite e até entre os folguedos cotidianos, nunca pudera compreender como Noé conseguira trazer um casal de animais, aves e insetos, de todas as partes do mundo, através de caminhadas a pé, em carro de boi ou mesmo sobre camelos. De que modo ele pudera agarrar o urso nos polos, o leão no Sara, o tigre na África, o condor nos Andes? os macacos ou papagaios no Brasil e tudo isto em tão curto prazo de tempo, como conciliar a afirmativa do professor que me ensinar a ser a baleia de garganta estreitíssima, mal passado nela algumas pingues sardinhas, com a narrativa da Bíblia que diz que ela engolir o profeta Jonas, ante a explicação de que Jesus era o próprio Deus materializado na Terra imergia a resistência espiritual do meu passado dentro dos templos, reencarnacionistas e na figura de um moleque caçoísta. Queria saber se Maria, mãe de Jesus, seria nossa avó, uma vez que Jesus era Deus e, portanto, nosso pai. Mesmo certa vez em que minha mãe me advertira sentenciosamente de que o diabo costumava se transformar em anjo para enganar os protestantes, os espíritas e outros religiosos, opus-lhe o raciocínio contundente de que, então, lhe seria muito mais fácil transformar-se num vigário para enganar os católicos e, pois, desde que lhe era tão fácil ser anjo, também lhe é fácil metamorfosear-se num sacerdote. Essas atitudes de protesto ou quase desafio infantil, muito comuns às crianças emancipadas nas convicções espirituais. Devido ao seu passado de pesquisas e soluções corajosas, provam-vos que a necessidade de se esclarecer a realidade da vida, para o perfeito desembaraço mental de benefício da própria alma ao se ver diante da morte do corpo, ou liberta num plano desconhecido, que lhe tece toda sorte de ideações fúnebres e alegorias mefistofélicas. A explicação do além, dada pelo Espiritismo, embora se respeite as boas intenções de outros credos, Ainda o bálsamo suavizante para o espírito sequioso da verdade espiritual. Capítulo 9: A música e seus efeitos. Pergunta: Quando lemos obras mediúnicas que nos falam de melodias que fluem do espaço e ressoam misteriosamente, temos a impressão de que elas provêm espontaneamente do cosmo. Mas sem qualquer intervenção de inteligências espirituais, estamos certos. Ou essas melodias são executadas por entidades angélicas. Atenagildo, na ascensão espiritual, a alma vai aprendendo e criando, conforme o desenvolvimento de sua consciência. Se o selvagem traduz as suas emoções através do tão tão monótono, a emotividade do arcanjo só se revela através de uma sinfonia indefinível para o vosso entendimento ainda muito acanhado. A música é um prolongamento vivo da alma e é a mensagem afetiva e apreciada em qualquer região cósmica em que se manifeste. Tanto quando se resume apenas num punhado de sons brutais que se afinam à natureza rude do Zulu, como quando se transforma numa encachoeirada fusão de melodias vibrando num oceano de sons para servir de pouso às esferas rodopiantes e em levo sideral aos arcanjos constelatórios. É um cântico divino e sublime da vida, que o Criador inspira a alma para acelerar a sua aventura eterna. Deus, o regente cósmico, organiza e dirige a orquestra sinfônica sideral sob a sua batuta eterna, mas, a semelhança da poesia, da beleza, da inspiração, o êxtase que a música produz tende a se manifestar gradativamente à consciência do espírito, deste modo, a vez de compreender que a música celeste está tão distante para vós quanto as tocatas e fugas de baixo ou tanhauser de Wagner estão distantes do batuque do selvagem, em melodia indescritível, que expressa a harmonia das esferas celestiais das suas humanidades angélicas e da própria criação do universo. O papel importantíssimo da música sobre as nossas almas é o de desmaterializar a nossa personalidade inferior, para eclodirem em nós os sentimentos definitivos do anjo criador. Ela pura é nossa emotividade e a doce razão. Impelindo-nos para realizações as mais pacíficas e generosas, assim como a melodia terrena vos transmite o sentimento ou a emotividade do seu autor ou compositor. A música celeste cumpre o mesmo objetivo, trazendo em suas asas magistrais a mensagem sonora dos arcanjos e do próprio Deus. Como fazer-vos compreender tal grandiosidade através apenas dos singelos sinais gráficos da linguagem reduzida do homem encarnado? Visto que. Para sentir -se essa música tão elevada, necessitareis fundir-vos com o potencial harmônico que estivesse vibrando no éter, para o qual não possuís ainda a sensibilidade desenvolvida. É óbvio que também não a podereis entender em vosso atual estado de evolução espiritual. Pergunta: Podeis nos explicar o que vem a ser música celeste? Há alguma diferença entre ela e a música que conhecemos? Atenagildo, é certo que poderiais fazer uma ideia aproximada da música celeste, mas tão somente da que se executa nas comunidades ou nas metrópoles astrais e que, embora de padrão musical superior, sempre lembra algo semelhante ao que ainda se executa na Terra. Por isso os desencarnados de nossa esfera sempre se internecem com certas melodias que lhes dizem algo familiar à alma, se ouvissem apenas composições estranhas sem se aperceberem da profundidade do seu sentimento e se afinarem psicologicamente a sua mensagem de sons. É certo que haviam de se desinteressar delas e com bastante razão. As criaturas que na terra eram apaixonadas pelas composições beethovenianas, que se deliciavam ouvindo a heroica, a pastoral ou a coral, é fora de dúvida. Ainda viverão indescritíveis momentos de estas espiritual quando na metrópole do grande coração puderem ouvir essas mesmas composições através de instrumentação superior a tudo o que já conheceis no mundo físico. Do mesmo modo, também descobrirão novas nuances e riquezas de interpretação que desconheciam na Terra. Mas para além das comunidades espirituais do astral próximo da Terra, a música celeste é alimento predileto dos anjos. E se encontra muitíssimo distante de nossa atual execução sideral. Não existe cérebro encarnado capaz de entendê-la pelos sentidos humanos. Assim como também não pude encontrar alguém por aqui que me pudesse explicar satisfatoriamente. A sua exata compreensão só é possível depois que tenhamos passado pela experiência pessoal de senti-la. Pois a música celeste, na verdade, não se prende a pauta e ao tempo. Nem obedece as regras traçadas pela limitação dos sentidos humanos. Como se poderia demonstrar a eloquência, a força e a grandiosidade da quinta sinfonia de Beethoven a quem apenas aprecia o samba? De que modo servos de é possível sentir a música celeste, que é completamente liberta de qualquer inspiração terrena ou de regras por voz conhecidas, comparando-a com os ruídos agradáveis da música humana? Pergunta. A música celeste é... Então, uma maior expressão de harmonia. Não é assim. Atenagildo, não encontro vocábulos para defini-la, se quiseres, imaginar a música sem instrumentação e produzida pela combinação dos ritmos e das pulsações criadoras do próprio pai. Sem dúvida, a música é sempre a intérprete da harmonia. A começar pela mais sutil vibração. O tão, -tão revela a harmonia compreendida pelo selvagem. E a sinfonia magistral revela o êxito da harmonia que o compositor consegue da própria harmonia entre todos os instrumentos. Como o homem civilizado já atingiu várias expressões de sua individualidade espiritual, sendo portador de maior riqueza emotiva e entendimento racional, a sua música é mais ampla, complexa e bela do que a do selvagem, que só possui um senso psicológico primitivo. Pergunta. Os compositores terrenos chegarão um dia a produzir música capaz de despertar algum interesse entre os moradores de uma metrópole como a do Grande Coração? Atenagildo. Por que não? Muitas peças que apreciávamos na terra são aqui executadas até com respeitosa emoção. Pergunta. Mas não é ilógico que a música terrena, como expressão artística de um mundo imperfeito, ainda possa despertar emoções ou atenção numa alta comunidade espírita, como a em que viveis. Qual a sua disposição emotiva capaz de se afinar com a precariedade da música terrena? Atanagildo, sabeis que toda composição musical é precedida de um plano mental, em que primeiramente os sons se ajustam e formam frases e melodias no silêncio da alma do compositor. Assim como as ideias também surgem silenciosamente no cérebro do engenheiro, quando ele pensa nas suas criações arquitetônicas, depois de surda que Beethoven compôs a sua mais avançada peça musical, ou seja, o monumento sinfônico da Nona Sinfonia, que o mundo consagrou como a coral, embora a música se expresse pela combinação dos sons físicos. O fato de que as composições traem a própria emoção e sentimentalismo dos seus compositores demonstra que a melodia surge primeiramente no silêncio de sua alma e só depois se transforma em sons audíveis. Portanto, os sons, embora sejam materiais, não são produtos propriamente da instrumentação, mas sim do compositor que primeiramente os pensa, bem antes de escrevê-los na partitura ou então improvisá-los no instrumento. Como resultado indiscutível de sua ideação mental, é bastante pensar numa determinada melodia familiar, para que em seguida possais ouvi-la soar no silêncio misterioso da vossa alma. Quando desejais reproduzir pelo instrumento qualquer música que já ouvistes, é indubitável que, antes, tendes de pensar em ajustá-la à vossa mente, para só depois, então. Poderdes manifestar em sons aquilo que vos impressionou o sentido auditivo. Ora, uma vez que a música possui o seu sentido lógico e a sua origem real na mente humana, ser-vos-á fácil compreender que as composições musicais produzidas na Terra foram antes vividas mentalmente e depois gravadas astralmente, para só então se projetarem no mundo exterior da matéria. Muitos compositores afirmam que, Antes de comporem suas peças para a instrumentação sonora no mundo, os sons já lhes viviam intensamente no silêncio da alma. A mesma música que executais aí na Terra, nós aqui podemos interpretá-la sob melhor instrumentação, ainda muito mais rica de qualidade, porque o fazemos no mundo astral. Em verdade, o limiado mundo mental, que é a fonte original de onde nasce toda a ideia sinfônica, pergunta: e por quê? Na vossa metrópole, chegam a sentir até com respeitosa emoção a música que ainda é mais própria da sensibilidade acanhada do homem terreno. Não há discordância emotiva nesse caso, Atenagildo, a grande superioridade de execução em nossa metrópole transfigure a formoseia de modo indescritível a mesma composição musical que aí ouvis apenas sob a convenção de ruídos agradáveis embora existam certas semelhanças entre alguns acontecimentos de nossa esfera espiritual e alguns fatos terrenos não esqueçais de que aqui nós lidamos com a origem das coisas que formam o vosso mundo tão opaco de luz e tão longe da leveza astral os mais belos objetos enfeites edifícios e criaturas terrestres que selecionasses para compor a mais formosa paisagem terrestre, ainda não conseguiria vos dar uma pálida ideia do mais singelo recanto da metrópole em que resido. Acontece que a fenomenologia do mundo material não conta ainda com a dádiva positiva da luz interior que além tem impregna todas as coisas e fenômenos da metrópole do grande coração. É recurso divino que cria para os nossos sentidos espirituais um panorama paradisíaco de cores, luzes, perfumes e músicas, ainda completamente desconhecido à visão do homem encarnado. Pergunta, podemos imaginar, então, que certo aspecto encantador, da Terra, se tornasse iluminado interiormente? Não é assim, Atenagildo, embora a nossa metrópole ainda reproduza certo aspecto da Terra. Tudo nela é plasmado na substância astral, quintessenciada, que a torna um mundo de fadas, impossível de caber na vossa imaginação, ainda cerceada pelo cérebro físico. O mesmo fenômeno ocorre com a música, quando a mesma composição, executada na terra, recebe aqui um banho de luz e de encanto tão divinos. Que não conseguireis identificar a sua feição terrena, se a pastoral de Beethoven consegue despertar em vós as evocações românticas da natureza, associando-vos as ideias e os desejos de uma vida espontânea, liberta de preconceitos e de amarguras. Como tanto desejava o seu autor, mesmo assim não tereis alcançado a absoluta compreensão do espírito original da música mental. Que foi inspirada ao seu compositor. E isso ocorre devido ao instrumental medíocre fabricado com material terrestre, muito compacto e letárgico nas suas vibrações, a par de uma técnica deficiente, que reproduz a capacidade de execução por parte dos próprios músicos encarnados. Então se fragmenta a grande parte da beleza original da mensagem divina da música. Que é uma exclamação de vida dos próprios prepostos angélicos do Pai, e como em nossa metrópole podemos penetrar mais profundamente na essência da música, ainda conhecida pelos terrenos, a ouvimos com respeitosa emoção, porque a reproduzimos por melhor instrumentação, e podemos destacar todas as suas restes de beleza e encanto musical, que ainda são desconhecidos para vós, porque alcançamos melhor a sua realidade mental. Pergunta. Gostaríamos de conhecer mais alguns detalhes quanto à diferença que há é entre a execução das composições musicais terrenas e as que se realizam no astral. É possível nos atender, diz Atenagildo, a rudeza dos instrumentos musicais construídos com material terreno, o esforço heróico que despendem os músicos para os manusearem com a técnica precisa e o dilema de a peça musical ficar aprisionada à partitura escrita pelo compositor. São fatores que perturbam muitíssimo a fidelidade sonora e a pureza iniciática da melodia. Quando, por exemplo, ouvimos aqui a Que Pastoral de Beethoven, através de instrumentos construídos com a delicadíssima substância astral, ela se transfigura e prolonga extensamente o pensamento sinfônico do compositor. A ponto de se identificar a emoção sidéria do próprio anjo que inspirou Beethoven, em virtude de o um espírito encarnado se encontrar submerso no cárcere da carne terrena. Ele não pode recepcionar toda a grandeza e potencialidade musical, pois isso só é possível com a utilização de instrumentos sutilíssimos, de substância astral que deixam fluir as melodias sem qualquer resistência à pureza das emissões sonoras. Então a música se torna magistral, e reproduz com toda a veemência a ideia sinfônica trabalhada no plano mental, lembrando o caro de feixes de luzes policrômicas a se filtrarem por finíssimas lâminas diamantíferas, enquanto que, através do instrumental terreno, Seria como se esses mesmos feixes de luzes atravessassem espessos blocos de vidros fumarentos, quando os trechos de certas composições altamente inspiradas alcançam a que momentos de sublime encanto sonoro formam-se a nossa visão espiritual, deslumbrantes halos de luz que esvoaçam em torno dos músicos arrebatados pela divina composição que executam. Algumas experiências de projeção de música de nossa metrópole para as regiões trevosas. Através de aparelhos apropriados, hão produzido abençoado alívio a certas enfermidades astrais, devido à fulgência dessas alas de luz, que se produzem em conexão com os eflúvios da própria alma dos executantes. Pergunta: Temos lido em algumas obras mediúnicas que, no além, alguns espíritos tocam harpas ou cítaras, despertando profundas emoções nos recém-chegados. Cremos que, em face do aprimoramento espiritual das almas moradoras nas regiões felizes, o apego a é instrumentos tão antiquados ou de reduzida expressão musical poderia contradizer o seu progresso artístico em matéria musical. Não é assim? Será possível que, depois de nos inebriarmos na terra com magistrais orquestras sinfônicas, com avançada instrumentação moderna, ainda possamos revelar emotividade musical? No astral, para consolos de harpa, citará e outros instrumentos antiquados? Atanagildo, é certo que, devido ao aprimoramento artístico da metrópole do Grande Coração, onde predomina o culto pela música elevada, reduz-se bastante a preferência por instrumentos antigos, só apreciados por alguns grupos de espíritos saudosistas de suas paisagens terrenas, familiares em geral. Os componentes de nossa metrópole são de maior entendimento musical, mas deveis convir em que, em sua intimidade, ainda influi o condicionamento psicológico da raça ou país em que tiveram mais encarnações. Sem dúvida, a orquestra sinfônica representa um resumo emotivo da própria heterogeneidade humana. Enquanto que a cítara e a harpa só identificam o sentimento individual da criatura que as apreciava. Em quase todos os lares daqui existe um instrumento predileto do seu morador, e adequado aos solos mais preferidos pelo seu tipo de alma. Quero dizer que a técnica ou expressão de um instrumento se afiniza sempre às características do tipo psicológico e do grau evolutivo do seu executante. A cítara, o cravo, o órgão, a harpa, o piano. O violino, o violoncelo ou a flauta encontram a que os seus exímios executores, cuja habilidade artística transforma os seus instrumentos em delicados prolongamentos vivos de suas almas elevadas por celestiais emoções, como a música é um excelente recurso para a alma revelar os seus estados emotivos e mesmo psicológicos. São justamente os solos executados com esses instrumentos isolados os mais preferidos para os desencarnados sublimarem as suas emoções e as suas ansiedades angélicas. Mas ainda existem outros instrumentos de maior capacidade interpretativa, alguns semelhantes aos acordeões, outros como inteligente combinação de órgão e piano movidos por energia astral. Lembrando os recursos eletrônicos do vosso mundo, os moradores também organizam duetos, tercetos e quartetos, constituindo-se em grupos melódicos que superam indiscutivelmente as vossas suntuosas orquestras sinfônicas, porque, além da expressão rica de sonoridade musical, as melodias são impregnadas de tal emoção espiritual dos seus executantes. Que se assemelhem a divinos cânticos angélicos. Eu não posso descrever-vos a natureza, a portentosidade e o fascínio das massas corais e dos conjuntos de almas santificadas que compõem as orquestras sinfônicas dos planos felizes do astral superior. Trata-se de acontecimento que o vocabulário humano é impotente para configurar. Na sua pobreza ilustrativa, nem vos posso descrever o efeito magistral do largo de Aindel executado pelo mais singelo órgão doméstico de nossas moradias, em comparação com a igual execução na Terra, embora fosse através do mais famoso órgão elétrico terreno. Se vos fosse dado ouvir o Lohengrin de Wagner, executado por um quarteto do astral e, depois, por grande orquestra sinfônica terrena. Esta última vos pareceria um singelo trio de violas. Pergunta: Quais os fatores principais que tanto põem em destaque as execuções musicais do espaço em relação aos terrenas? Porventura, o instrumental não é o mesmo, embora manufaturado com outra substância mais quintessenciada, atana tanagildo, no mundo astral. Os sons se produzem sob o mais perfeito ajuste vibratório com as emanações provindas das cores. Luzes e perfumes, sendo que, muitas vezes, ainda se casam à própria temperatura do meio onde se propagam, criando outros inúmeros fenômenos que escapam ao vosso sentido físico, e que nós podemos perceber com êxito, através de nossa sensibilidade perispiritual. Em nossa metrópole, cada nota musical corresponde-se vibratoriamente com todos os campos de vida e atividade astral dos desencarnados pois repercutem num meio etérico, em que todas as coisas e os seres também estão intimamente ligados, e então vibram em simpatia com os sons. No mundo material, as melodias se propagam na forma de progressivas ondulações, e ainda é preciso recorrer a outros recursos artificiais, como sejam as conchas acústicas, os amplificadores elétricos, os teatros ou os templos apropriados para se si melhorar o fenômeno e este corresponder à emotividade dos ouvintes. Além disso, os sons materiais, embora assim fortificados, se esmagam e fragmentam quando lançados em recintos fechados ou entre paredões graníticos, perdendo muito de sua beleza e extensão desejada. Mas nos mundos do astral elevado tudo participa da música porque o ambiente clarificado e muito tênue é como um oceano atmosférico de luzes, cores e perfumes, que se transforma num campo vibrátil e sonoro, proporcionando espetáculos de beleza deslumbrante e combinações paradisíacas, sob o efeito dos acordes mais sublimes. Os próprios espíritos desencarnados penetram diretamente no fenômeno Pois em virtude do seu energismo inesgotável e da organização sensibilíssima do perispírito, eles se tornam os captadores diretos das vibrações sonoras e assentem em toda a sua configuração espiritual, dispensando a rudeza do equipo auditivo, mais próprio do corpo físico, e que só é utilizável nas regiões inferiores. Onde a atmosfera astral é pesadíssimo e torna compacta a veste perispiritual. Querendo dar-vos uma composição mais compreensível do assunto. Dir-vos ei que os desencarnados absorvem a música por todos os poros do seu perispírito, ao mesmo tempo que participam, consecutivamente, de todos os espetáculos de cores, luzes e perfumes que se produzem sob o efeito miraculoso das melodias. Pergunta. Para nossa melhor compreensão espiritual, poderíeis vos estender mais um pouco sobre o fato dos espíritos de vossa metrópole encontrarem motivos de admiração nas composições musicais terrenas. Atanagildo, embora as composições clássicas do vosso orbe, que ainda admiramos, conservem o motivo musical terreno, a sua ideia central, ou seja, o tema musical ou o seu motivo melódico. Não passam de produtos que foram inspirados pelas altas esferas celestiais. As comunidades astrais, como, por exemplo, a do grande coração, tornam-se verdadeiros filtros elevados que dão um tratamento formal a essa inspiração musical para depois enviarem na Terra e ser ali materializada pelos instrumentos físicos. Assim sendo, as ideias da música superior descem do alto e passam por nós, em direção ao mundo material. No entanto, a música bárbara ou luxuriosa se inspira nas regiões inferiores, onde predomina ainda a força instintiva das paixões carnais. Essa divina essência musical, cuja origem se processa no mundo íntimo das mais sutis regiões do espírito. Só consegue aflorar tão exata e formosa a vossa percepção humana tanto quanto sejam a capacidade e delicadeza dos instrumentos materiais que devem revelá-la em sons, conforme se apura ou se melhora a instrumentação terrena. É óbvio que também progredirá a sua interpretação. Seria absurdo que a emotividade introspectiva da patética de Tchaikovsky pudesse ser melhor compreendida através de um conjunto de chocalhos, tambores e flautas de bambu do que através de afinadíssima orquestra sinfônica moderna. A instrumentalidade, quanto mais sensível e aperfeiçoada, tanto mais revela com fidelidade o pensamento do compositor. A alta fidelidade, que atualmente está muito em voga no vosso mundo, Reproduz as execuções orquestrais com muito mais corpo e direção sonora do que se elas fossem gravadas nos antigos discos de carnaúba. O progresso instrumental vai revelando novos matizes e riquezas de expressões que vivem na mente do compositor, mas que não poderiam ser conhecidos através da instrumentação insuficiente de antigamente. O próprio Beethoven, se houvesse ficado encerrado em seu túmulo e despertasse agora. É provável que desconhecesse a sua própria obra sinfônica. Tanto seria o seu enleviestase ao ouvir a sua heróica ou pastoral executada na portentosidade das orquestras modernas, que ampliaram o seu pensamento sonoro e deram vida às filigranas ocultas pelos conjuntos musicais de sua época. Pergunta. Podemos supor que na metrópole do Grande Coração também se cuida do melhoramento da instrumentação musical, Atenagildo. Assim como o homem se serviu da eletricidade e da técnica eletrônica para melhorar a sua produção musical, as comunidades astrais também se utilizam de todos os recursos e progressos energéticos, no intuito de conseguir maior fidelidade na instrumentação musical, a fim de se dar maior extensão e profundidade às melodias que descem do alto e são filtradas para a Terra. É de senso comum que. Mesmo os instrumentos mais rudes e antigamente desprezados pelos intérpretes de elite, já evoluíram no decorrer do tempo, e muitos já se afidalgaram de tal modo, que atualmente participam de grandes conjuntos sinfônicos e até lideram concertos famosos, obrigando a orgulhosa orquestra, submissa, a seguir-lhes as pegadas melódicas e emoldurarem-lhes os fundos musicais mais requintados. O Velho Cravo, da senhora Moça já foi substituído vantajosamente pelo aristocrático piano de cauda. A singela viola transformou-se no respeitável violão elétrico e, nos vossos dias, a pitoresca sanfona e a gaita de boca progridem e se emancipam na interpretação da música clássica. Graças ao virtuosismo dos seus geniais artistas e intérpretes, a ascendência continua por parte dos instrumentos plebeus, que avançam para a glória de líderes musicais. Também oferece novos matizes de sons e expressões melódicas originais, que então ampliam e identificam o pensamento dos compositores geniais. E o fenômeno ainda se torna mais promissor, porque também se introduzem modificações e arranjos nos grupos orquestrais e se estuda o melhor equilíbrio e fidelidade orquestral dos conjuntos de cordas, metais ou madeira, para mais agradarem os ouvintes, que também se tornam cada vez mais sensíveis e exigentes. É por isso que a maioria das composições clássicas, muitíssimo apreciadas no mundo terreno, continuam a enebriar os espíritos desencarnados que, em suas comunidades bastante venturosas, as escutam em seus lares em encantadoras execuções, graças à instrumentação que também recebe cuidadoso trato técnico e progressista. Pergunta: quais as composições terráqueas mais apreciadas no espaço? E qual a razão de sua preferência? Atanagildo, não posso me estender em considerações longas, neste assunto, porquanto a finalidade principal desta obra é mais de advertência aos encanados, para lhes mostrar os prejuízos e sofrimentos a que se sujeitarão em consequência de suas mazelas e descuídos evangélicos na vida material. Citar-vos-ei, no entanto, Algumas composições que tenho verificado serem preferidas e ajustadas à sensibilidade espiritual dos desencarnados da metrópole do Grande Coração. Beethoven, principalmente, é um dos seus grandes prediletos, em virtude de suas monumentais sinfonias. Eles muito apreciam a heróica, a pastoral, a quarta, a quinta, e, principalmente, a Coral é um dos compositores terrenos cuja obra sinfônica revela maior afinidade instrumental com as orquestras do mundo astral. Aliás, ele mesmo disse que a musa lhe segredou os ouvidos. Tenta reproduzir, por escrito, as harmonias da tua alma em nossa metrópole. Afirmam que ele foi um dos mais bem inspirados pelo alto e que sempre transformou em cânticos de amor as sugestões do mundo mental. Schubert é querido por sua obra atraente, pelo capricho e fantasia com que a impregnou, sem, no entanto, se afastar da nobreza espiritual. Chopin, embora sua música melancólica não encontre muito eco numa comunidade como a do Grande Coração, que é repleta de otimismo e vivacidade, é, no entanto, muito apreciado pelos seus prelúdios. Noturnos estudos de alta sensibilidade espiritual, Schumann, o poeta da música, cuja vida foi um queixume porque não podia aprisionar a força de sua inspiração na precariedade do seu piano, é muito admirado em suas quatro sinfonias e no concerto altamente emotivo, Wagner, embora sua música reflita a força oculta de um mundo em eclosão, evocando lendas e ressaltando a força criadora do sangue. No curso e no atrito das paixões humanas, sob a vontade imperiosa e o domínio mental do espírito, afirma-se, principalmente, pelo Lohengrin. O Santo Graal, o misterioso símbolo da fé cristã, é a base desse monumento musical e, por isso, se torna uma das composições queridas de nossa esfera, pois a sua mensagem esotérica e é elevado roteiro de iniciação da centelha sideral, Mozart. O glorioso compositor, cuja vida foi um hino de eterna juventude espiritual, tem quase toda a preferência da comunidade do grande coração, pois a beleza de sua alma enfeitava e purificava todos os temas, historietas e assuntos que musicava. Não vos deve ser desconhecido que o próprio Schubert, quando se referia à Sinfonia em Dó Menor de Mozart, costumava dizer que. Nela se pode ouvir o cântico dos anjos. Qual fulgurante jorro de luz? Iluminava e coloria mesmo as coisas mais vulgares e caricatas, pelo poder de sua alma angélica. Como exemplo, cito uma de suas composições mais belas, que é a Flota Mágica, que gira em torno de um assunto burlesco, de uma vulgaridade alegórica do Egito, com suas fadas, monstros e serpentes mas é uma obra prima sinfônica do mais encantador lirismo e cuja música quando eu a ouvia ainda na terra avivava de tal modo a minha memória espiritual que eu podia entrever os panoramas edênicos da esfera em que hoje habito bach ainda indel com sua elevada religiosidade rossini que em suas ouverturas vazou a música saltitante e otimista tchaikovsky marcando na patética a dolorosa sensibilidade do exilado na carne. Brahms, o gênio sereno ardendo em poesia, a Haydn, pródigo e alegre, inundando a sua época com uma música de certa jocosidade espiritual, tornam-se outros tantos favoritos, cujos monumentos musicais nós podemos viver, vibrando em toda a nossa organização perispiritual, porque mergulhamos no oceano de sons e captamos o alto padrão de ideia central. Ultrapassa a pobreza da pauta terrena, porque é que podemos senti-la em sua essência, ou, diria melhor, em seu espírito musical? Pergunta. O tema musical de qualquer composição terráquea permanece sempre em sua formação original. No espaço? Atenagildo, sem dúvida, pois, em essência, a música aí ou aqui é a mesma, variando apenas quanto à natureza da interpretação, que é a que assume melhor aspecto. Devido à delicadeza dos instrumentos no mundo astral, os admiradores da música, depois de desencarnados, continuam a devocionar, e ainda com mais entusiasmo, as suas composições prediletas, surpresos por identificarem novos matizes interpretativos, que se duplicam o canto, a harmonia e a poesia das suas melodias tão queridas. Dois pontos: é óbvio que, à medida que a alma é do ouvido na Terra, na audição da música fina, também se torna mais apta para apreciá-la no espaço, sentindo um leve júbilo jamais experimentados nas execuções pelos instrumentos terrenos, quando nos templos das metrópoles astrais se efetuam grandes concentrações coletivas de elevado grau espiritual, formam-se rasgões argentes no alto. E fulgem luzes deslumbrantes que se polarizam no seio do ambiente santificado e em torno dos exímios artistas, que ficam nimbados de suavíssima claridade angélica. Então, eles se transformam em antenas vivas, a propiciar ao ambiente um clima de fluidos balsamizantes, capazes de distinguir quaisquer sombras ou resquícios de paixões contraditórias que ainda possam sobejar do mundo físico. Pergunta. O fato de o espírito habitar uma esfera elevada, como é a do grande coração, não devia incentivar nele o gosto exclusivo pela música celestial. Fora de qualquer lembrança ou influência terrena. Atenagildo, não seria razoável tolher se a alma em sua preferência por determinado compositor ou produção musical, que lhe tenha sido familiar e agradável. E isso só porque ela desencarnou e passou a viver num plano vibratório superior. A natureza não dá saltos e fornece progressivamente os elementos que devem constituir o cadinho de provas ou o santuário iniciático do espírito. É justo, pois, que, tanto na Terra quanto no espaço, continue em evidência a diferença psicológica musical que pode existir entre a preferência pela Sonata ao Luar de Beethoven e o Pássaro de Fogo de Stravinsky a serenata de Schubert e a sinfonia clássica de Prokofiev ou, então, as aligeiradas valsas de Chopin em confronto com a majestosa tocata e fuga em ré menor de Bach, apenas porque abandona o seu corpo na cova terrena. O devoto sincero da sinfonia inacabada não sofre violência tão súbita no seu senso psicológico artístico, a ponto de saltar da preferência romântica de Schubert para a paradoxal harmonia de discordâncias sonoras, que é a música de Stravinsky, ou então para o arrojo sinfônico da primeira de Shostakovich. É óbvio que a sua aventura, mesmo no além. Ainda está condicionada aos padrões musicais familiares que possam identificar a sua emotividade desenvolvida pela Mãe Terra. Que vos adianta ouvir música estranha ou melodias elevadas, se elas ainda não repercutem familiarmente no seio da vossa alma? Pergunta: Poderíamos crer que a simples preferência pela música fina seja bastante para identificar uma alma evoluída? Atenagildo. O entendimento. O gozo emotivo e o entusiasmo de muitos pela música fina não são bastante para se poder considerá-los almas excelsas, pois existem muitos intelectos desenvolvidos e pessoas de educação requintada, no meio privilegiado da fortuna, que são obrigados a suportar certos padrões musicais superiores. Sem que isso signifique devotamento ou sensibilidade espiritual, quero apenas frisar que não podeis exigidamente acanhada do selvagem, ou então das massas incultas uma preferência musical superior que só é possível depois de certa maturidade espiritual nos planos astrais inferiores também sejam inteligências avançadas e até de grande sensibilidade artística que em vez de se aplicarem ao sentido benfeitor da vida Preferiram a posição de rebeldia e se petrificaram na linhagem dos gênios do mal. Não resta dúvida de que muitos deles fizeram parte de ambientes requintados da sociedade terrena. Talvez fossem admiradores entusiastas da música fina e, no entanto, ainda não se encontram nas regiões paradisíacas. Acresce que o senso psicológico artístico ainda varia na própria preferência musical. Pois é evidente que há grande diferença psicológica e emotiva entre o devoto do Tainhauzer ou do Parsifal de Wagner e o dos Noturnos de Chopin, ou entre o apreciador das Ave-Marias de Schubert e Gonodil da Petrushka de Stravinsky, enquanto certas peças wagnerianas ainda exalam o cheiro das lendas, a atmosfera lúgubre e mórbida dos cultos pagãos e as práticas da magia negra, em que o próprio Wagner foi perito ao viver a figura de Tiglath. O feiticeiro dos ititas diante de, de Cristo, as composições de Mozart são catadupas de linfa pura descida do céu. Wagner, com sua música telúrica, que vem das profundezas da terra, interpreta os conflitos das paixões coletivas do orbe. Mozart traz o convite angélico do paraíso. Beethoven canta os anseios de todos os homens e baixo incentiva-lhes a religiosidade pura e inata. Ah, também! Que lembrar o ouvinte clássico que confunde a virtude humilde e a ternura de Schubert, considerando-as como um exagerado sentimentalismo, ou então a juventude espiritual de Mozart como sendo candidez poética. Outros, embora cultos na esfera da música fina, desejariam extinguir todas as expressões sinfônicas que se movem em torno da emotividade do coração, para que só sobrevivesse a música cerebral dos modernos, eis. Pois, alguns dos motivos por que não podeis avaliar a espiritualidade pura ou a evolução da alma só pelo fato de ouvinte ser adepto fervoroso da música fina. Conforme a preferência por este ou aquele compositor, cada admirador tanto pode perceber as luzes etéricas do céu, como também os requintados ângulos da vida instintiva inferior. Pergunta. Qual é o sentido emotivo ou o padrão musical mais preferido na metrópole do grande coração? Entre as composições mais emotivas e as mais cerebrais, Atenagildo, na metrópole do grande coração, embora predominem as almas cuja fundamental psíquica é mais simpática à Grécia e, também, aos povos de arte e sabedoria semelhantes, são todas de sentimentos universalistas, temperamento jovial e bastante desapegadas de setas religiosas e dos saudosismos nacionalistas. O seu padrão preferido. Em música, ainda é aquele que não obedece a escolas ou preferências à parte, mas se interessa especialmente à emoção de toda a humanidade e ao sentimento do gênero humano. A música fina, clássica ou superior, como quiser desconceituar, embora ainda possa trair alguns temas regionais no seu seio sinfônico, que por vezes traem a nacionalidade e psicologia dos seus compositores. É, em sua essência, a mensagem sonora de confraternização e tolerância para com as coletividades humanas, pois é uma só linguagem para todos os povos. Na música de Beethoven, por exemplo, o sentido amoroso da quarta sinfonia, a angústia humana da quinta, ou a indagação e a ansiedade espiritual que domina a coral, embora se trate de composições de um cidadão alemão que, em certos momentos, também trai a gama sentimental do seu país. São pormenores que, na realidade, interpretam os sentimentos da humanidade. É por isso que Beethoven é admirado e devocionado por todos os povos, mesmo pelos mais adversos, porque a sua genial mensagem musical representa as emoções e os anelos de todas as almas. A música fina não tem pátria nem é arte exclusivamente nacionalista. Isso se dá com a música regional. Porque é o verdadeiro breviário folclórico e conservador dos sentimentos regionais ou nacionais. Mas a fonte universal onde se inspira a é música fina, que é o mundo sonoro sem pátria e sem restrições, é a síntese de todos os sentimentos e pensamentos humanos, quer, é, pois, seja a música mais emotiva ou mais cerebral, o que importa é a sua essência unificadora, pois ambas expressam, justamente. A grande luta eterna entre a ternura do coração e a força da mente. Pergunta: Os espíritos desencarnados também se preocupam em desenvolver suas qualidades artísticas, a semelhança do que já faziam na Terra? Também manifestam certa preferência particular pela música, pintura, poesia ou arte dramática. Atanagildo: A vida aqui onde me encontro é a fonte original das atividades do espírito. Enquanto que a existência terrena significa a sua continuidade ou seu prolongamento, os desejos ou os pensamentos cultivados no plano astral desenvolvem-se e sejam, às vezes, de modo tão vigoroso, que as más ideias dominam os seus próprios criadores e as boas estendem os seus benefícios além dos seus cultivadores. Os santos, os artistas, os filósofos, os mestres ou os líderes espirituais, que regressam da Terra. Eu os tenho visto prosseguindo nos seus ideais e sonhos já cultivados com ânimo no mundo terreno, e que depois de desencarnados mais desenvolvem e fortificam no campo astral das energias mais sutis e plásticas ao pensamento. As artes são aspirações de uma vida santa, porque o artista que se embevesse no seu labor e se revela um doador das belezas divinas mantém no mundo físico a ideia viva dos panoramas paradisíacos. Em nossa metrópole astral, como os artistas se encontram libertos do pesado fardo de carne num ambiente agradável e eletivo à sua arte, vivem de modo a que Deus use de suas almas e por elas plasme nas formas a beleza da criação divina. No mundo do além, aquilo que pensamos se torna a criação vivíssima na substância mental que nos interpenetra, capaz de se transformar num fato real e visível. Podendo reagir imediatamente sobre nós mesmos. Após a nossa desencarnação comprovamos que se torna bastante concreto o que na terra ainda nos parecia mera ilusão. Os artistas desencarnados ainda continuam a se dedicar com mais veemência aos seus sublimes ideais artísticos. Que tão dificultosamente cultivavam no mundo material. Pergunta. Há instrumentos na vossa metrópole astral. A semelhança de pianos, violinos, acordeões. Ou mesmo de percussão. Atanagildo, por que não? Que entendeis por continuidade da vida humana? Desde que acrediteis que o mundo espiritual é realmente a fonte original dos modelos e matrizes de tudo o que constitui a vida na matéria, tereis de crer também que aí na crosta só se manufaturam velhas cópias e apagadas reduções da verdadeira vida que vivemos no espaço. Os instrumentos musicais, no mundo astral. Não só se revelam de aspecto mais agradável à nossa visão, como devido à sua execução musical, funcionamento e demais operações técnicas, não prejudicam a poesia musicada. Pergunta: Como poderíamos compreender a natureza dessa poesia musicada aqui? No astral, os instrumentos não perturbam, durante a sua execução. Atanagildo: As sinfonias e as interpretações musicais no mundo astral superior. Embalam-nos o pensamento e nos favorecem diretamente o espírito, proporcionando-nos um longo êxtase, porque não nos associam qualquer lembrança perturbadora durante esse gozo pleno de emoção angélica. A precariedade visível e funcional dos instrumentos terrenos, que afetam o espírito durante a sua execução musical, não existe aqui, porque a instrumentação astral não é rude no seu aspecto, nem primitiva no seu funcionamento. Mas de substância tão aprimorada que não dificulta a pureza iniciática da música. Na terra, apesar de execução notável, e motivo magistral, que propiciam as sinfonias, o mecanismo instrumental áspero sempre rouba certa parte da majestade e da beleza sonora. Quantas vezes os componentes da orquestra humana já se encontram embotados em sua sensibilidade artística? porque já repetiram as mesmas composições centenas e até milhares de vezes, embora elas emocionem e comovam um público entusiasta que apenas as escuta. Para muitos desses músicos profissionais tudo não passa, às vezes, de um prosaico e mal compensado ganha-pão. O cenário material não favorece ainda a expressão completa da essência permanente da arte do belo. Porque é parco de recursos para expressar a realidade perfeita de tais valores. Quantas vezes, por exemplo, os ouvintes ainda estão embebecidos com os acordes sinfônicos, no teatro suntuoso, quando esse quadro feliz é perturbado pelos próprios músicos que, num gesto muito familiar, põem se a esgotar a saliva dos seus instrumentos, e a música perdeu a sua poesia. Pergunta como poderíamos entender a precariedade ou o aspecto rude dos instrumentos terrenos em comparação com os do mesmo gênero no além atanagildo quero dizer que apesar das execuções mais primorosas no mundo material sempre transparecem na sua essência motivos decepcionantes enquanto que em nossa metrópole por exemplo essa essência o espírito da música flora nos mais pura e mais bela. Se pensardes nos principais instrumentos terrenos, pelos quais deve fluir a beleza sinfônica, não podereis fugir à realidade rude de sua confecção primária. Os violinos só produzem a sua melodia pelo atrito do arco de seda sobre as cordas feitas de tripa. Os tambores e os bombos, que devem garantir a pulsação orquestral, também se abastardam. Porque são confeccionados com couro de porco ou de cabra, esticado durante a execução sonora, que vos comove os sentidos auditivos. Os músicos sopram, com gestos, nos trombones, clarinetas e nas tubas, enquanto os violinistas se fatigam, apressados, na preocupação de esfregar desesperadamente os arcos sobre as cordas dos seus instrumentos. Aquele arpista que, depois de muitos compassos de espera, deve tirar algumas notas de sua harpa até então silenciosa para acentuar a beleza de um trecho sinfônico quantas vezes durante essas longas esperas não está se afligindo com o casamento dificultoso da filha ou então pensando angustiado na dívida para com a mercearia quantas vezes aquele concertista da noite que o público parece divinizar nos trechos mais esfuziantes se encontra bastante ausente da alma da música, para só recordar a maliciosa aventura suspeita, que até o comprometeria perante a assistência extasiada. Ah, pois, uma realidade grosseira, que não podeis ouvidar, atrás da mais elevada execução musical terrena, e que lhe rouba algo de sua beleza original, perturbando a fidelidade da composição, Desejada pelo seu autor, a grande dificuldade para se transmitir o espírito da música para a terra, ou dos terrenos interpretarem com exatidão a sua essência pura, tanto provém do fato de seus intérpretes ainda serem homens escravizados aos problemas aflitivos humanos, como da circunstância de só poderem ajustar sua sensibilidade psíquica a uma instrumentação ainda rudimentar. No entanto, à medida que os artistas. Compositores ou músicos se afastam da matéria planetária. Também se tornam mais dúcteis e mais fiéis para interpretarem as composições elevadas, como os planos etéricos aguçam os sentidos da alma e melhoram a pureza vibracional do som produzido pela instrumentação delicadíssima do astral. A ideia musical também tem uma expressão mais adequada e fiel à sua beleza original. Pergunta: Qual a natureza dessa instrumentação do mundo astral? Gildo, nas colônias espirituais de ordem mais elevada, a luz, a cor e o som reproduzem os próprios impulsos mentais dos executantes, através de um éter de menor resistência vibratória. Desse modo, os seus instrumentos orquestrais dispensam a proverbial angústia do esforço pulmonar e o controle respiratório, ou então, a necessidade de pensar primeiro e depois produzir a ação física. Pelas mãos ou pelo sopro, como é peculiar aos músicos terrenos, embora em nossa metrópole ainda exista certa execução algo parecida à terrena, exigindo alguma tensão no movimento das mãos e nas emissões bocais. A maior parte da vibração dos instrumentos é executada pela vontade e pelo pensamento dinamizado dos executantes, que se revigoram e se sintonizam com as vibrações simpáticas dos ouvintes. Que mentalmente ainda mais engrandecem a beleza sinfônica. Os instrumentos, no além, são todos confeccionados da mesma substância astralina luminosa e isentos de qualquer particularidade depreciativa. O que ainda não podeis conseguir para a interpretação da música divina na Terra. Outra característica notável dos instrumentos astrais é que dispensam quaisquer cuidados higiênicos, porque a sua matéria se renova e se utiliza continuamente quanto mais os usam nas interpretações elevadas, deste modo, não perturbam a beleza iniciática da música, como acontece com a instrumentação terrena. Pergunta: muitos compositores afirmam que sentem a melodia no ar ou escutam-na, como se alguém a tocasse do mundo oculto. Eles são inspirados por outros espíritos desencarnados. Atenagildo, os compositores daquela alegram se muitíssimo quando, através de algum cérebro encarnado, Conseguem filtrar satisfatoriamente a ideia melódica que mentalizam e executam no plano espiritual. Eles procuram inspirar-vos, e muitas vezes se esforçam bastante para se situarem na faixa vibratória de vossas emoções, por cujo motivo buscam artistas e músicos que melhor se afinizem com eles. Em espírito, para mais facilmente materializarem as ideias imponderáveis em sons físicos, podeis notar que a maioria das composições do vosso mundo sempre apresentam certa familiaridade com as dos músicos já conhecidos e desencarnados. E mal sabem, os compositores vivos que, muitas vezes, são médiums musicais, diretamente inspirados pelos seus próprios ídolos do passado, que tanto apreciam, mas nem por isso se lhes rouba o direito de compor. Pois os espíritos, neste caso, inspiram mas não compõem uma revelia do seu pupilo, assim como não pretendem tolher-lhes o esforço santificado de criarem por si próprios. Assim, por exemplo, quando um compositor encarnado é de alma sensível e de índole amorosa, despido de vaidade e de brutalidade, pode atrair a inspiração de um Mozart, Schubert ou Schumann que também se identificam pelas mesmas emoções e semelhanças morais. O compositor religioso dificilmente deixará de recordar Bach, Handel ou Palestrina, por cujo motivo pode ser inspirado por esses grandes gênios da música, ou então por alguns dos seus discípulos mais avançados, mas não basta apenas a capacidade de um artista ou compositor para reproduzir o pensamento de um outro famoso compositor desencarnado. É preciso que ele também se afine a sua moral e a sua índole psicológica. Acresce que alguns compositores antigos voltam a se reencarnar novamente na Terra, com o fito de aprimorar o seu próprio pensamento musical do passado. Acontece então que tomam como inspiração de outro compositor simpático, já desencanado, o próprio conteúdo musical que lhes pertencia na existência anterior. Outros ainda revelam. Nas suas composições musicais futuras, a força de civilizações onde viveram anteriormente, tal como Wagner, cujos motivos que baseiam os seus monumentos sonoros ainda traem a magia, além dos sortilégios tenebrosos dos hititas, em cujo seio ele viveu, na época de submissão desse povo ao Egito. Na figura do temido feiticeiro Tiglat. É certo que os artistas daqui nem sempre conseguem o êxito completo e a amplitude satisfatória para transferirem as suas ideias musicais para o cenário terrestre. Mas o espírito do compositor que daqui inspira algum músico encarnado também sente, em si mesmo, qual o potencial que lhe será possível transmitir ao seu médio musicista e, então o faz na medida dessa possibilidade, o novo autor terreno, e que às vezes se sente um inspirador, percebe em alguns casos que muito de sua emotividade espiritual que impregnar as suas próprias composições. Afiniza-se bastante com os sentimentos deste ou daquele compositor preferido, como o corpo carnal se torna um freio vigoroso para o espírito, pois reduz-lhe os impulsos mais altos. O medianeiro encarnado da música celestial só consegue reproduzir em sons ou melodias um pálido reflexo da música pura e verdadeira das esferas angélicas. Pergunta: Quando os autores desencarnados desejam transferir a sua música por intermédio de outros compositores terrenos, manifestam porventura preferências por determinados tipos de instrumentos. Queremos dizer, eles prefeririam mais os instrumentos de percussão, de corda. Ou de sopro, Atenagildo, eles não se preocupam com a instrumentação, mas sim com o maior êxito para transferirem o seu pensamento, ou seja, a composição mental que depois será materializada em sons pelos seus intérpretes terrenos. Sei que alguns preferem mais os instrumentos de cordas, porque os acham mais capazes de identificar melhor o psiquismo da criatura angélica, ou a sensibilidade espiritual. Enquanto que os metais e as madeiras sempre refletem melhor as paixões humanas. Na verdade, quando os músicos da obtêm algum êxito a inspirarem os encarnados, o júbilo é recíproco, pois a música elevada ainda é para nós a melhor expressão que vem da terra para a nossa comunidade espiritual. É uma sonoridade exótica e ainda empobrecida na sua real beleza. Mas, embora possamos tê-la melhor, assim mesmo ainda a apreciamos porque é algo melhor provindo do vosso mundo e dos vossos contemporâneos, sempre tão angustiados e mentalmente belicosos. Os artistas e os músicos daqui prosseguem tenazmente nos seus esforços para que se torne cada vez mais intenso e familiarizado esse feliz intercâmbio de beleza espiritual. Os espíritos desencarnados e aflitos, que ainda permanecem vagando nos lares, hospitais e cárceres, ou então, em lugares dos quais não podem se desligar por falta de ânimo e energia, reanimam-se, -se sentem-se balsamizados quando são envolvidos pelas ondas benfeitoras da harmonia musical. Sob as doces vibrações dos acordes musicais, eles se aquietam e evocam os panoramas afetivos e pacíficos, que então lhes suavizam a retina espiritual desgovernada. Emocionam-se, comovem-se nos mares de sons terapêuticos porque também lhes infundem na alma certa vibração sedativa de religiosidade benfeitora. Deste modo, surgem as condições favoráveis para que as próprias entidades benfeitoras possam socorrê-los com mais êxito e auxiliá-los na mudança vibratória para melhor padrão astral. Pergunta: A música peculiar aos espíritos de vossa moradia astral é absolutamente isenta de qualquer reminiscência dos costumes ou dos sentimentos terrenos? Atanagildo Apesar da nossa metrópole estral mais se dedicar à música de alta estirpe e aos acordes que se tornam verdadeiros convites angélicos, ainda transparece oculto nas suas elevadas melodias algo da emoção terrena que vibrou entre egípcios, gregos, persas, árabes e hindus, e para os espíritos de excelente memória etérica, às vezes surge misteriosa cavatina, que ainda recorda os reverberos passionais do povo atlante. Quando de sua profunda e sublime reverência ao sol, o munificente doador da vida física, embora na metrópole do grande coração se cultivem elevados estados de espiritualidade, distanciados de qualquer expressão de raças, credos ou nacionalidades separativistas, a na essência de sua música coletiva, e de natureza universalista, alguma coisa das manifestações de algumas raças e povos inclusive as suas características melódicas mais conhecidas. Às vezes, nas asas da melodia evocativa, percebe-se a linhagem latino-mediterrânea, onde se manifesta a pureza das cores que tanto engrandeceram a Itália e a Espanha e fecundam as primícias das ave-marias, casando-se o sublime espírito místico, e motivo eterno dos temas religiosos, há, ah, por vezes, majestosos acordes, que evocam o estilo beethoveniano, a delicadeza romântica de Schubert, a matemática poética de Brahms ou a religiosidade suntuosa de Bach. Não falta também os sentimentos secular dos asiáticos e, particularmente, dos hindus e chineses, com as suas melodias de fascinantes sutilezas melódicas que adejam como as asas do espírito mergulhado num oceano de sons cristalinos, quando essas melodias evocativas de raças povos e países, que formaram as molduras cênicas das nossas vidas passadas, perpassam fazendo vibrar a atmosfera adelgaçada do astral, o passado se nos avive e sentimos-nos perfeitamente convictos de que somos uma só consciência espiritual buscando a mesma aventura. A música acelera as vibrações da alma e favorece-lhe as reminiscências adormecidas na memória etérica, justamente devido ao fato de a metrópole do grande coração ter sido fundada por almas cujas consciências espirituais se demoraram mais tempo pelas civilizações da Grécia e da Índia é que os seus motivos arquitetônicos e produções musicais também identificam reminiscências e cenários onde viveram Platão, Sócrates, Pitágoras e Apolônio de Tianaí, também onde morejaram os líderes consagrados como Krishna, Buda, Marci e outros que trilharam as margens do Ganges. Pergunta Há inconveniente em se associar a música às reuniões espíritas religiosas ou iniciáticas. Há muita controvérsia a esse respeito, principalmente entre componentes de grupos espíritas. Atanagildo a música terrena, quando é elevada, penetra nas regiões astrais com mais facilidade do que as vibrações da voz humana, pois esta só é ouvida com muito esforço pelos espíritos desencarnados. A música exerce uma influência muito grande nos seres humanos, assim como certos instrumentos também exercem efeito específico até nos próprios animais. O violino exerce influência sobre os insetos, principalmente sobre a aranha, que se mobiliza facilmente ante os seus acordes mais agudos. O cão aprecia melhor o piano e a serpente, como bem sabeis, Obedece à flota dos faquires. Para nós, desencarnados, os sons musicais são sempre de maior favorecimento do que os ruídos da voz humana, porque eles vibram através das várias camadas etéricas e chegam de modo mais perceptível e eletivo à nossa audição espiritual. Quando os homens se reúnem em labores iniciáticos, religiosos ou doutrinários, em meditações acompanhadas por elevados acordes musicais. Também se faz bem melhor o ajuste nas relações entre o mundo astral e o carnal, bem como o intercâmbio com os desencarnados de boas intenções. Mas é claro que essa música deve ser de ordem emotiva espiritual, provinda de instrumentação ou de aparelhamento sensível, que não cause deformação da música, pois as vibrações que formam harmonia com o nosso mundo exigem também uma produção perfeita. A melodia superior. Embora executada por exímios artistas e através de instrumentos perfeitos, já não produzirá efeito salutar e harmônico se for transmitida ou reproduzida através de aparelhamento rude ou desafinado. Da mesma forma, os discos de vitrola que se usam em certos trabalhos espíritas ou espiritualistas, se forem gastos, deformados ou estridentes, reduzirão um muitíssimo o efeito harmônico desejável no mundo astral. Por os espíritos elevados não vibram no seio das vibrações desarmônicas e irritantes? Pergunta: Achais que se deveria incentivar a produção musical endereçada aos desencarnados? Atenagildo. É conveniente que os músicos da terra saibam que a terapia musical, que já se aplica nos hospitais, presídios e que preenche as horas de trabalho e de relações cotidianas, presta grande serviço à espiritualidade, uma vez que comove. Aquieta e nutre as almas infelizes, que ainda se mantam a crosta terráquea e temem enfrentar um novo destino. A música é uma contínua afirmação de que existe um mundo de encanto e de sentimentos elevados, em que nossas almas hão de se refugiar algum dia. Ela influi em todas as nossas tendências físicas, morais e mentais. Quando ouvimos melodias que se casam às nossas mais familiares emoções, a nossa alma se anima. Desperta, e a vida então nos parece mais prazenteira. Mas é evidente que a incentivação da música e a sua utilização terapêutica também exigem aplicações sensatas. Pois seria incongruência que escolhesseis a ruidosidade do Tainhauser, de Wagner, para quietar o enfermo de nervos esfrangalhados, que muito melhor se ajustaria à sublime quietude espiritual do de Lune, de Debussy, da mesma forma. A música para o trabalho requer um tema estimulante e alegre, pois há muita diferença entre a hora de meditar e o instante de trabalhar. Assim como os noturnos de Chopin não se afinizam à ruidosidade de alguma progressista indústria moderna. A noite no Monte Calvo, de Mussorgsky, também não se coaduna com as meditações de horas avançadas. Algumas músicas nos desvitalizam, outras nos tornam melancólicos abatem-nos ou então adormecem os sentidos físicos e acentuam a agudeza psíquica. Em face do dinamismo e avanço dos tempos modernos, já deveis ter observado que estão se alterando alguns padrões e preferências musicais, com o surgimento de uma música toda cerebral, uma combinação exótica de harmonia de discordâncias sonoras, que pedem mais as reflexões da mente do que mesmo o saudosismo evocativo do coração. Entretanto, também a é mensagem em afinidade com o sentido mental do próximo milênio e, também, com a dinâmica do homem futuro? Pergunta. Quando estamos executando trechos musicais, porventura se aproximam de nós alguns espíritos interessados em ouvi-los. Atanagildo, sem dúvida, os espíritos que perambulam pela superfície da terra, tanto aqueles que estão em missão sacrificial como sofredores. Sempre buscam um ambiente e condições afins aos seus gostos e aos seus condicionamentos psicológicos. É claro que nenhum espírito sensível, bom e culto, simpatiza com lugares onde se executa música desagradável e sensual, essa música é gritante e grotesca, misto de ruídos cacofônicos e discrepâncias sonoras, em que o exótico e o absurdo são aceitos à conta de genialidade. E que se afina exclusivamente às convulsões da carne, causa tanta depressão aos bons espíritos. Assim como se um eremita fosse bruscamente arrancado de sua gruta e lançado no meio de apitos, buzinas, gritos, blasfêmias e berros de condutores alienados, misturados aos tóxicos da fumaça dos veículos modernos, as almas delicadas e simpáticas às altas vibrações espirituais. Que operam junto à terra em benefício dos espíritos infelizes, assim que distinguem pessoas reunidas em torno de qualquer instrumento que interprete música de incentivo às emoções puras do espírito e não aos trejeitos sensuais da carne, aproximam-se e inspiram os seus ouvintes, fazendo-os também comungar num campo de energias elevadas, que inundam os ambientes de vibrações balsâmicas. Daí o motivo por as músicas elevadas... E particularmente endereçadas à sensibilidade da alma, criam ambientes sedativos e de reflexões angélicas, despertando júbilo e compreensividade nas faces de todos, graças à frequência vibratória bastante salutar, que criam os sons harmônicos e de eletividade espiritual, as lembranças, as emoções e as evocações dos presentes se elevam para um padrão superior onde se eliminam um o pensamento fecenino e a própria tendência às palestras que tanto enodoam os lábios humanos. A música elevada tanto desperta recordações e alegrias inofensivas, como reduz as fronteiras entre o mundo espiritual e o material, porque as suas vibrações de padrão superior também se conjugam às emoções e os pensamentos construtivos dos bons espíritos. O próprio lar, ou o local onde se executam as composições de música elevada, Impregna-se de um suave e colorido, que desperta a atenção dos espíritos bons e os faz se aproximarem, movidos pela ansiedade de encontrar algum ambiente sedativo e de compensação aos fluidos pesados em que se movem na Terra.